grande abraço, meu Brasil Esportivo. E a partir de agora já estaremos juntos aqui no Intermunicipal 2022, contando a história do jogo para você. A partir de agora, você aqui direto da Arena Quixelô, na cidade de Quixelô, estado do Ceará. E a partir de agora, queremos convidar também as nossas parceiras que estarão conosco nessa jornada esportiva. Um grande abraço, meu Brasil Esportivo. E a partir de agora, meu amigo JP Leandro, os amigos da Rádio Mandacaru FM de Cedro 104.9, a Paixão de Cedro, vai estar conosco nessa jornada esportiva. Rádio Quixelô FM 104.9 também vai estar comigo nessa festa aqui no Iguatu Botorete, na TV Centro-Sul, canal 177, além de todos os aplicativos. E nós vamos estar aqui com a maior equipe esportiva do interior cearense, jornada dupla, simultânea, os Copão do São Pedro e Intermunicipal. Alex Santana, vamos nessa para mais uma batalha de gigantes, hein, garotinho? Muito boa tarde, Alex Santana. Boa tarde, Técio Júnior. Boa tarde para você também que nos acompanha pelo Iguatu.net. Ao vivo também na TV Centro-Sul, pelo canal 177 Brisanet, em todas as telas, em todas as plataformas. E boa tarde, Netécio. Como você falou, as duas emissoras de rádio, a cidade do Cedro, Mandacaru FM. Um forte abraço para você, irmão Cedrenski. Para você também que é de Quixelô, que nos através da Quixelô FM. O nosso obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência nesse momento. Para quem está em casa, tudo o que vai acontecer nesse início de Intermunicipal em Quixelô e Cedro. Quixelô e Cedro, Cedro e Quixelô. Daqui a pouco, Técio, todos os detalhes e tudo o que vai acontecer a partir de agora. E a partir de agora também, meu amigo Ítalo Renan, que vai estar conosco nessa jornada esportiva, vai estar trabalhando aqui na Arena Quixelô, hoje, trabalhando em casa, não é, Ítalo Renan? Seja bem-vindo, muito boa tarde, garotinho. Boa tarde, Técio, boa tarde a todos os internautas do Iguatu.net, da TV Centro-Sul, que nos acompanham também pelo canal 177 da Brisanet. Eu sou Ítalo Renan, como você já falou, e hoje estou à vontade, estou em casa para acompanhar a seleção do meu município, que joga hoje contra o selecionado de Cedro. Lembrando que o Intermunicipal começou dia 23 de julho e vai até o dia 11 de setembro. E o selecionado de Quixelô é o atual campeão e busca aí ser bicampeão do Intermunicipal do estado do Ceará. Estaremos aqui levando para você, nos quatro cantos do mundo, todas as emoções, através da tela grande da TV Centro-Sul. E a gente já observa para entrar no gramado, para se aquecer. Também a gente observa alguns torcedores do Cedro na parte externa da Arena Quixelô. Também a torcida do selecionado de Quixelô já está chegando aqui, e a promessa é de um grande público. E saudar especialmente aos amigos do Cedro que nos acompanham pela Mandacaru FM. Grande abraço, forte abraço. Uma satisfação imensa estar hoje com vocês nessa jornada esportiva. Também aos amigos da Quixelô FM, o meu boa tarde especial para o Willa, diretor da Quixelô FM. Forte abraço, Técio. Segura a bola que está contigo, garotinho. Pois é, quem vai estar com a gente nessa jornada esportiva. Grande abraço, meu Brasil Esportivo. Obrigado, meus amigos aí do Mercantil Ribeiro. Preço baixo, qualidade, verdade. Preço baixo de verdade ao lado do fórum, na cidade de Cedro. Grande diretor Edson Reis, diretor da Mandacaru FM, também com a gente, doutor João Miceno, diretor-presidente, e agradecer ao prefeito Joãozinho de Titico, grande figura incentivando o esporte cedrense. JP Leandro também vai estar com a gente nessa jornada esportiva. Valeu, garotinho. E aqui, a partir de agora, Quixelô FM, também com a Mandacaru FM, e agradecer aos amigos do Iguatu.net, na TV Centro-Sul, canal 77, aplicativos, e vamos estar contando a história do jogo para você nas emoções do Intermunicipal 2022, jogo de vinda aqui na cidade de Quixelô. Depois vai ter de volta lá na Vaca Morta, onde nós estaremos lá também participando. Alex Santana está contigo, tem informações aí, garotinho? Pronto, Técio, nós já estamos aqui ao lado do secretário exatamente de esportes da cidade de Quixelô, nosso amigo Elton Fernandes. Nesse momento, mostra aí, André, nesse momento a equipe da seleção de Quixelô entrando em campo nesse exato momento. Para quem está em casa nos acompanhando, é a movimentação ao vivo. Enquanto vocês observam a equipe de Quixelô entrando em campo,
Ailton Fernandes, satisfação falar com você mais uma vez. Estádio, como já vimos apresentado durante a semana, pronto, preparado para receber o torcedor de Quixilô, o torcedor também do Cedro, para que possa participar dessa festa. É verdade, muito boa tarde, bem-vindo aqui à TV Cedro Sul, Iguatu.net, Quixilô FM, Mandacaru FM. Boa tarde, meu amigo Alex Santana, um prazer enorme estar aqui mais uma vez, né, depois de alguns meses. Retornando, né? Saudade, né, do futebol aqui, né? De maio para cá nós nos encontramos mais, num momento como esse, aqui, né? Porque lá no São Pedro a gente está se vendo todo final de semana. É muita alegria hoje, recebermos hoje aqui um jogo oficial, primeiro jogo oficial dessa arena de fase intermunicipal, obviamente, um jogo da CESPORT, né, do governo do estado do Ceará. Para nós nos enche muito orgulho de poder hoje dar as condições que os nossos atletas precisam para praticar uma boa prática esportiva. E, assim, nosso gramado hoje é um dos melhores do Ceará, para fazer você. Acho que hoje nem o Castelão está no nosso porte. Pelo zelo que está aqui, que se tem, a Edson Filho aqui no dia a dia, Marrochampu, né, cuidando bem desse espaço, obviamente com o apoio do nosso Vereador Júnior, que tem vindo esforço para que isso aqui mantenha sempre muito bem zelado e bom para a prática esportiva. Então, para quem chegou, para quem viveu, né, hoje passa aquele filme, né? A gente aqui, vocês em cima de andames, de tábuas, aqui no terrão, cercado só com arame, né? Hoje está aqui hoje para estrear nessa competição tão importante que é para nós do futebol amador do interior do Ceará, que é o intermunicipal, né? Que eu considero a quarta divisão do cearense, onde nós vamos buscar aqui esse bicampeonato. Então, assim, é muita alegria, é motivo de orgulho e confiança no meu grupo, na minha seleção. Eu confio nos nossos atletas, temos certeza da capacidade de cada um. Respeitando demais a equipe de sete, sabendo que estão preparados, mas o respeito, eu digo sempre assim, respeito é diferente de medo, né? A gente não tem medo, a gente respeita. E a gente vai torcer para que seja um bom jogo, que um jogo respeitoso, mas que no final a gente seja vencedor, né? Muito bem. Eu sei que nesse momento a expectativa é de um bom público, porque para quem tem casa e que nos acompanhou no campeonato de Quixilô, sabe que aqui sempre foi casa lotada. Essa perspectiva ainda acontece hoje, Ailton, de um bom público aqui para acompanhar aqui o Intermunicipal? Com certeza. A gente imagina que daqui a pouquinho, quando o sol esfriar um pouquinho mais, né, os pessoal vão encostar aqui, porque o pessoal aqui ama futebol, né? A gente teve aqui na última sexta-feira um evento aqui da educação, que foi um interclasse entre as escolas do município, e aqui ferveu de gente, torcendo, vibrando, até 10 da noite. Então, assim, o povo do show gosta muito de futebol, né? E se você acompanhar aí, pode olhar aí nas transmissões da TV Centro Sul e da Globo.net, que a gente está Conect Xelô, vai lá para cima. É impressionante. Não vou mentir não, porque só ontem, a gente tem que dizer, ontem vocês jogaram lá no Copão do São Pedro mais de 14 mil pessoas, e olha que ainda parou a transmissão no meio, o povo voltou, aí a segunda deu 10 mil, 24 mil pessoas, somando as duas, só na transmissão do Copão do São Pedro. É impressionante realmente quando entra a seleção de Quixilô em campo, um público maravilhoso que nos acompanha. E é essa força que vocês querem demonstrar aqui no Intermunicipal também, estou percebendo isso. Quer conquistar o bicampeonato? Com certeza, a gente é mandante. E aqui, nos jogos que a gente disputou aqui, sempre foi fundamental o apoio da torcida, né? Nós, em 2019, fomos buscar um resultado adverso, porque na final a gente perdeu para Cariús, nossa última derrota na competição foi para Cariús, né? Perdemos de 2-0 lá, e aqui, com o apoio da torcida, fomos buscar o resultado e fomos campeão nos pênaltis. Assim, é o nosso 12º jogador, é a nossa torcida. Né, fanfarra vai estar daqui a pouco. Mas tem a fanfarra daqui a pouco? Tem fanfarra aqui, tem muita zoada e muita gente feliz, porque esse terceiro não vai ser hoje. Muito bem. Prefeito Adil Júnior, daqui a pouco está chegando também? O Adil Júnior, junto com o Ézio, junto com outros amigos também? Daqui a pouquinho a gente chega também por aqui, né? O Adil Júnior vai estar aqui, nosso prefeito. É desportista, amante do futebol, e jamais se ausentaria de um dia como hoje. Está em casa ainda, a gente está aguardando aqui, porque tem uma equipe de sete, tem problema com o transporte, né? Mas nós já está sendo resolvido, a gente compreende demais a situação. A gente é parceiro, a gente trabalha com fair play. Compreendemos demais a dificuldade que você passou para chegar aqui, por conta do transporte, nós estamos aqui para aguardar e quando ele chegar a gente vai para o jogo. Então, só confirmando que a equipe do Cedro deu um problema no transporte, e é por isso que a gente está observando aqui um movimento muito forte aqui da equipe do Quixilô, mas até agora não chegou a do Cedro devido a esse pequeno problema, foi isso? Isso mesmo, está aqui só o técnico do Cedro, já está no Quixilô, já nos procurou há meia hora aqui atrás, comunicando do atraso. O município de Quixilô, através do projeto de junho, a gente aqui disponibilizou o transporte
mas antes do nosso ser acionado, já consegui lá um fretado, mas a gente ia mandar buscar, porque no futebol a nossa briga é dentro de campo. Gostei, muito bem. Quer dizer que se tiver alguma necessidade, vai pegar a equipe para vir jogar. Ia buscar para vir jogar. Né? Tem... Gostei, muito bom. Isso é que é o legal do futebol, né, Alex? Isso é que é o legal do futebol, né, Alex? Eu orgulho de todos os quixeloenses quando observam esse palco aqui que eu já batizei com uma pérola do Centro-Sul, sem dúvida alguma. Satisfação, Ailton, mais uma vez, uma honra. Aqui, esse é o secretário de esportes aqui da cidade de Quixelô. Então, essa é a informação que chega nesse exato momento. A gente observa exatamente a equipe de Quixelô. Mostra aí, André, a equipe de Quixelô fazendo aí o seu aquecimento no centro do gramado. Boa parte desses atletas atuaram ontem no Copão do São Pedro. E a equipe do Cedro, Técio, ela não chegou até esse exato momento aqui devido a um problema que teve do transporte, mas deverão chegar a qualquer momento aqui na Arena Quixelô. Aos poucos os torcedores estão chegando. Aos poucos os torcedores estão chegando. É de um lado, é do outro. Então daqui a pouquinho vou conversar também com a torcida e, claro, passar para você, para quem está em casa, os bastidores, Décio, do Intermunicipal, que vai começar daqui a pouco. Pois é, Alex Santana, o legal de tudo isso é dizer que se não conseguir ônibus aqui, vai ajudar, vai buscar. É legal, é isso, foi, né, Garotinho? A melhor parte da entrevista que eu gostei. E por isso, demonstração de poderia dizer, não, qualquer coisa é W.O., a gente ganha os 3 pontos, mas não. Se não arranjar aí, nós vamos lá, busca o que a gente quer, vai, a briga é fora do campo, né, Garotinho? Sem dúvidas alguma, essa parte da entrevista do Ailton afirmando isso, é a demonstração de que o fair play, exatamente o combate, tem que ser dentro de campo. Claro, todo mundo vai querer vencer, mas o respeito é muito grande. E parabéns pela iniciativa aqui da Prefeitura de Quixelô. Mas vamos acompanhar a chegada aqui da equipe do Cedro, viu, Técio? Muito bem, meus amigos e amigas. Você ligado com a gente nessa jornada esportiva. Lembrar também, olha, você abastecendo a partir de R$20 nos postos KG. 24 horas com você. Você vai concorrer a um ano de combustível grátis. A partir de R$20, você recebe o seu cupom abastecer hoje. Já recebi 3 cupons aqui, já estou concorrendo. Só abasteço nos postos KG, dentre ele, lá na saída para Jucás, quando vamos lá para o Copão do São Pedro e também na Praça Caxias. Grande abraço, meu amigo Graço N e toda a turma aí dos postos KG. 24 horas com você, meu amigo Ítalo Renan. Se tiver informações, está contigo, tem prioridade, garotinho. Muito bem, Técio, estou aqui ao lado do Hernando, lá do Cedro, ele que faz parte, compõe a comissão técnica da seleção daquele município. E aí a gente saúda mais uma vez a todos os ouvintes da Rádio Mandacaru FM, que está retransmitindo através da Iguatu.net e TV Centro-Sul. Hernando, a gente sabe que aconteceu um problema no transporte, que a seleção vinha, mas você pode atualizar para a gente como é que está essa questão, se a seleção já conseguiu o transporte, já está a caminho. E fala para a gente também como é que foi a preparação do Cedro para esse primeiro confronto na casa de Quixelô hoje, jogo de vinda. Selecionado de Quixelô, selecionado de Cedro, fala pra gente esses dois pontos, transporte e também a preparação da equipe. Boa tarde, TV Centro-Sul, Iguatu.net, Rádio Mandacaru e Rádio Quixelô FM. Boa tarde, telespectadores da TV Centro-Sul. Bem, houve esse imprevisto, né? O pessoal lá saiu até cedo, saíram 1 hora da tarde. Previsão de chegada aqui por volta de 2 horas, 2 e meia, mas aí aconteceu esse imprevisto, o transporte apresentou um problema mecânico lá na cidade de Iguatu, mas já foi providenciado o outro transporte, né? E já é para estar chegando, sai de lá de Iguatu 3 horas, então a previsão é de meia hora, né? Está chegando aqui, então... Então foi aqui pertinho, no Iguatu? Foi no Iguatu, na estrada da Gameleira. Certo. Ah, então eu acredito que dentro de 15 minutos já estarão aqui na Arena Quixelô, mas fala para a gente como é que foi a preparação do selecionado de Cedro para esse jogo de hoje. Jogo vai ter muita correria, Quixelô, que é o atual campeão, né, do Intermunicipal do Estado do Ceará. Bem, a gente veio consciente, né, da seleção que a gente vai enfrentar, né, respeitando a seleção aqui. Quixelô, como você já frisou aí, é o atual campeão. E a gente veio focado, né, querendo sair daqui com um bom resultado, seja aí uma vitória ou empate, para a gente resolver o jogo lá em Cedro, né? Resolver a gente buscar a classificação lá na nossa cidade. De certa forma, o time teve uma boa preparação, já faz mais de 3 meses que o time vem treinando, um total de 30 jogadores para esse jogo, foram convocados 18, Alguns estão afastados por lesão, é normal.
Mas a gente vem confiante que a gente vai fazer um bom jogo, né? E buscar aqui um excelente resultado. O pessoal está bem focado no objetivo. Estão prontos, né, para esse grande desafio. É um grande desafio enfrentar Kishelu nas suas dependências, mas estamos confiantes. Show de bola, esse é o grande Hernando, faz parte e compõe a equipe técnica do selecionado do Cedro. Satisfação imensa conversar com o senhor. Mando mais uma vez um abraço para todos que nos acompanham através da Rádio Bandacaru FM, lá na cidade de Cedro e em toda a região. Contigo. Opa, agora, Técio, eu estou aqui, saindo aqui do representante da comissão técnica, tem uma representante da torcida do Cedro. Nós estamos ao vivo também pela Bandacaru FM, para todo mundo do Cedro. Qual o seu nome, minha amiga, por favor? Meu nome é Nara, Nara Regina. Tudo bem, Nara? Tudo sim. Eu estou vendo que você veio acompanhada, que não consegue mostrar não, mas eu estou vendo aqui já alguns torcedores, vieram vocês, está vindo aqui mais uma turma de carro, a informação que você tem da torcida, vai comparecer aqui do Cedro? Nós viemos de carro, né? Tem uma turma que vem de carro, tem outra também que deve estar vindo com o pessoal, com os jogadores. Muito bem. Então vocês são torcedores ou são familiares dos jogadores? É, nós somos familiares do pessoal da comissão técnica. Viemos com o Hernando, que acabou de dar a entrevista. Muito bem. Então, em todo caso, vocês representam a cidade do Cedro aqui? Isso mesmo. Viemos representar para torcer pelo nosso time lá do Cedro. Muito, muito bem. Olha, a gente está ao vivo pela Mandacaru FM. Diga assim, pessoal da Mandacaru FM, pessoal do Cedro, vá para o Iguatu.net para a TV Cedro Sul. Nos ajuda aí. Vai lá, diga aí. Pessoal, torcida da seleção cedrense, vamos assistir pela Iguatu.net, pela TV Centro Sul, pela Rádio Mandacaru FM. Convidar todos para torcerem lá pela seleção do Cedro. E você está contratada pela TV Centro Sul. Valeu, obrigado. Grande abraço, Alex Santana. Está girando com a informação, já já arbitragem. Alex Santana, você já tem a arbitragem também que vai comandar o espetáculo. Está aí do campo de jogo, já aguardando a partir de agora, hein, Alex Santana? Eles estão aqui na minha frente. Eu não sei, eles estão fazendo aqui o aquecimento. Eu posso conversar com vocês aqui rapidinho? Pode ser, Antônio Filho? Rapaz, a bola parou aqui. Deixa eu passar para cá, pronto. Boa tarde, meus amigos. Chocolate está por aqui também, Antônio Filho. Quem é aqui? O Charles. O Charles, aqui é o Charles e também você é o... Como? Eduardo Barbosa. Eduardo Barbosa. Então, Eduardo Barbosa, Antônio Filho, o Charles também está por aqui, junto com o Chocolate. É o quarteto que vai fazer aqui o comando da arbitragem do Inter Municipal. Antônio, satisfação, amigo, falar com você. Novo reencontro, depois de muito tempo, né, rapaz? Eu só falei com o Antônio naquela final do campeonato lá de Acopiara, e lá para cá não nos encontramos mais. Satisfação, muito boa tarde. O que é que nós podemos esperar nesse início do Inter Municipal, de todo esse quarteto que vai estar à frente desse jogo? Boa tarde. Boa tarde, Alex. Boa tarde aí a todos os ouvintes aí dessa grande emissora. É, com vocês, nós se encontramos lá em Acopiara só, né? Pois é, rapaz. Já foi melhor para você aqui agora, aquela final emocionante do Brasil com os tipis. Foi fantástico aquilo ali. Pois é, rapaz. E daí para cá a gente vem num desencontro, né? O trabalho botando a gente para um lado e botando vocês para outro. Mas, enfim, graças a Deus hoje a gente se encontrou aqui, né? E sobre a nossa expectativa para esse jogo é que seja um grande jogo, né? Que as duas equipes venham para jogar... que eu acho que é a função deles, né? E a gente da arbitragem estamos aqui para a gente aplicar as 17 regras, né? Então a gente espera que seja um jogo jogado, não um jogo disputado em raça, disputado em rivalidade, né? Então a gente espera que seja um bom jogo para as duas equipes. Vocês observaram aqui o gramado, o campo, qual a impressão que vocês estão tendo dessa estrutura espetacular que é aqui a Arena Kishelu? Não, aqui, sem sombra de dúvida, né, é uma das melhores, se não a melhor, né, do nosso interior do estado do Ceará. Então, o tapete aqui, o campo em si, eu acho que não tem nenhuma reclamação, nem por parte de arbitragem, muito menos por parte de atletas, né. A expectativa de um grande jogo e claro que a estrutura que está sendo apresentada contribui não só para os atletas, mas para o trabalho de vocês também. Com certeza, porque dá uma qualidade de jogo melhor, né, fica uma partida mais bem disputada, né, mais bem jogada, então uma estrutura dessa facilita para todo mundo. Muito bem, então muito obrigado, bom trabalho para vocês e que possam abrilhantar ainda mais o espetáculo daqui a alguns instantes, tá bom? Palavras do trio de arbitragem, Técio, falando conosco aqui na TV Centro Sul e do Iguatu.net. É com você, garotinho. Tô contigo e não abro aqui nas ondas do rádio, na Kishelu FM 104.9, na Mandacaru FM, a paixão de Cedro, também com a gente, meu amigo. Agradecer a Maria, minha amiga Edilândia, tá acompanhando a gente, Marcilã, Marciana,
Pessoa, também ligada, Juraci Alves Freitas e a galera acompanhando nossa jornada esportiva aqui Intermunicipal 2022. E nós vamos estar contando a história do jogo para você a partir de agora, aqui nessa jornada, transmissão simultânea. Meu amigo Bel Paulino e o Tony Alvarez, direto do Copom do São Pedro, você também tem a opção de acompanhar. E aqui nós vamos estar juntos contando a história do jogo para você de toda a nossa região Centro-Sul. Obrigado pelo carinho da sintonia e pela companhia conosco nessa jornada esportiva. Tá, oi, chamou, falou, garotinho. Eu tô aqui ao lado de duas feras, que é o Jarbas e o Marcelo aqui, rapaz. Os dois aqui que definem tudo o que acontece junto com o Ézio, o Ailton Fernandes, junto também com o Adil Júnior, prefeito também. Um abraço, prefeito Adil Júnior. E nós temos aqui uma equipe que vai entrar em campo praticamente, né, totalmente. Uma equipe que entrou em campo ontem, conseguiu a classificação diante da Portuguesa, entra em campo em menos de 24 horas para pegar um Cedro que está descansado. Tem que fazer essa observação. Como é que vocês esperam que vão superar exatamente? Eu percebo pela motivação dos atletas, que parece que nem sintam o sentido que jogaram ontem. Mas, Marcelo, já tenho satisfação falar com vocês. Quer quem está em casa, o torcedor pode esperar dessa equipe que está fazendo bonito dentro de campo. Vou começar aqui com o Jarbas. Boa tarde. Boa tarde, Alex. Boa tarde, Guatu.net, né? Nós temos que esperar um bom futebol do nosso time, né? Já vem aí há 2 meses treinando aqui nessa arena, os meninos muito esforçados, saem das suas casas à noite porque trabalham durante a semana, mas querem ver o que chegou e longe mais uma vez nesse campeonato aqui. E vem se esforçando, vem dando o máximo, jogaram ontem, mas estão aqui firme e forte hoje. E se Deus quiser, que o Xilô vai sair com a vitória aqui hoje. Então, a motivação deles aí é algo que chama atenção, né? A gente percebeu, Marcelo, que os garotos ali disseram: não, Alex, a gente vai com tudo aqui porque tem esse negócio conosco, não. Eles me disseram ali há poucos instantes. Isso dá muita confiança e demonstra que a superação pode fazer a diferença agora, né? Boa tarde. Boa tarde, Alex. Boa tarde a todos da TV Centro-Sul, Guatu.net. Alex, a gente já vinha numa preparação há muito tempo sobre a questão de conciliação de São Pedro Intermunicipal, que são duas competições de alto nível que a gente estava, que Xilô estava participando das duas. Hoje aqui a gente está no futebol amador, mas que Xilô, como todos veem aqui, a estrutura é muito profissionalizada. Ela é amador, mas ela é estilo profissional. Com toda a dificuldade, com tudo isso, mas o prefeito, ele tem se dedicado muito ao esporte aqui da cidade, tem designado pessoas competentes também para auxiliar ele. E estamos com quase um mês de treinamento forte, puxado. Algumas diferenças apenas do jogo de ontem para hoje, tem uns que não estão, mas a maioria jogou ontem. Mas eu creio que pela motivação, pelo campeonato, por eles estarem aqui na frente da torcida, que vai estar lotado aqui com certeza, eles vão dar o máximo e a gente vai sair daqui com a vitória. Bem, eu só para finalizar, que eu sei que ainda vocês estão ali observando, conversando ali com o Júnior, é um momento, eu acho que o melhor momento do desporto, né, do futebol amador de Quixilô é este. E isso tudo, claro que tem aí o apoio, que foi de fundamental importância do Adil Júnior, que é a base de tudo isso aqui, para que possa dar as condições para que vocês, com os atletas, comissão técnica, possam exatamente render dentro de campo e fora de campo também. Um bicampeonato, essa é a meta mais do que nunca de vocês aqui, quando observa essa estrutura, essa ação desse intermunicipal? Com certeza, né, Alex? Agradecer também ao prefeito, que, né, falou, dá um total apoio aí, né? Mas a gente é um grupo, é unido, não só o prefeito também, é eu, Marcelo, Lardim, Ailton, Ézio, enfim, uma comissão que... É um grupo muito forte. É um grupo muito forte que tem um único objetivo, seleção do Quixilô, né? Porque esse é o principal objetivo nosso, é buscar o bicampeonato, sabendo que não é fácil, mas a gente se preparou para isso e, se Deus quiser, a gente vai buscar esse bicampeonato. E aí, Marcelo, um bicampeonato, mais do que nunca, essa é a bandeira, né? Estou percebendo, tem um Copão de São Pedro, vocês vão tentar fazer ganhar esse título lá, né? Inédito, se não me engano, é depois de quanto tempo que o Quixilô volta para o Copão de São Pedro? Mais de 19 anos, se não me engano, né? E o bicampeonato, né? Essa é tentar papar tudo, vai ser assim. Ah, com certeza, a gente entrou nas duas competições fortes para vencer as duas, no São Pedro já estamos na semifinal, e hoje é a largada aqui, mas com certeza nós temos uma equipe forte, vamos conseguir o bi. Ficar gravado, ninguém vai ver não, tá? Fique tranquilo. Vai estar jogando agora, o Bel Paulino está transmitindo lá agora, ao mesmo tempo aqui, lá e cá. Vai ficar gravado, fique tranquilo, ninguém vai ver não. Aí o que acontece? Vai ser Pedra Branca e a Juventus, do Ariel. E vai ter depois Iguatu e também a Vila Centenário. Passa quem? Vai, ninguém vai ver não, fique tranquilo. Pipoque não. Ah, eu acho difícil, viu? Eu acho que aí não dá. São Pedro, pode dizer quem é que Pedro, não dá não. São Pedro jogos é muito difícil. A gente tá lá e a gente sabe como é. Não sabe, dá pra dizer quem passa. Não.
Tá tudo nivelado? Tudo nivelado. Pipocada da morrinha, Marcelo. Vai lá, Java, diz aí. E aí, quem passa lá? Juventus ou o Pedro da Branca, Iguatu e o pessoal da WC Tenário? Quem é que passa? Rapaz, eu vou dar minha opinião. Eu acho que passa o Pedro Branca e Vila Centenário. Vila Centenário. Pedra Branca e Vila Centenário. Pedra Branca e Vila Centenário. Eu acho que passa esses dois. Tá gravado, foi antes do jogo começar lá, viu? Pronto, tá gravado. Obrigado pela atenção. Valeu, Marcelo. Valeu, Javas. Eles que fazem parte dessa comissão técnica que está sendo vitoriosa aqui da seleção de Quinchelô. Ô, Técio Júnior, por enquanto eu não vejo ainda a seleção do Cedro, viu? Eu tô aqui observando. Tem novidade, Alex. Opa, tem novidades? Vamos passar para você e para você. Vamos lá, Ítalo Renan. Olha, a seleção de Cedro, você que está nos acompanhando pela Rádio Mandacaru FM, pela TV Centro-Sul, canal 177 da Brisanet, Iguatu.net, a seleção de Cedro acaba de chegar aqui na Arena Quinchelô, já está no vestiário se aprontando. E aí, Técio, a gente já tem a escalação do selecionado de Quinchelô, também do selecionado de Cedro, com a numeração que era o que nos faltava. E aí, quando você estiver pronto, garotinho, só nos chamar que a gente repassa. Vamos nessa. Seleção de Quinchelô já está pronta para esse espetáculo aí, garotinho. Você já tem informações para a gente? Manda aí, Ítalo Renan. A seleção de Quinchelô vem com o goleiro Ramon, com a jaqueta de número 1. Ramon, camisa de número 1, goleiro. O Ramon, que geralmente jogava com a 12, hoje vem com a jaqueta de número 1. O Marcos vem com a jaqueta de número 2. Na lateral direita, Marcos, camisa de número 2. O Bibi vem com a jaqueta de número 3. Zagueiro central, Bibi, com a camisa de número 3. O Gugu vem com a jaqueta de número 4. Quarto zagueiro, Gugu, cracão de bola, com a camisa de número 4. A jaqueta de número 6 vai para o Ricardson. Na lateral esquerda, Ricardson, camisa de número 6. Bom de bola o garotinho, o Davi vem com a jaqueta de número 5. Davi Quinchelô, camisa de número 5. O Igor Tabocas vem com a jaqueta de número 7. Outro cracaço de bola, Igor Tabocas. O Shoa vem com a jaqueta de número 8, Técio. O Shoa com a camisa de número 8, as costas, cracão do meio campo. O Lefinho, bom de bola, vem com a jaqueta de número 10. Esse carrega 10 nas costas, é o grande Lefinho. O amigo do Daniel da Jodizio. O Vanderilson vem com a jaqueta de número 9. 9 para Vanderilson, homem gol. E o João Paulo carrega nas costas a jaqueta de número 11. Grande craque com grande responsabilidade. O técnico, quem é o professor, garotinho? O professor do selecionado de Quinchelô é o Júnior Quixerabobim. E nós vamos agora à seleção de Cedro. Ainda tem as escalações aqui. Já tem também a de Cedro aí, garotinho? Com certeza, escalação do selecionado de Cedro com numeração, que era o que nos faltava. Técio, anota aí. Vai nessa. O Henrique, o goleirão do selecionado de Cedro, vem com a jaqueta de número 21. 21 para o Henrique, com a camisa de número 21, goleirão. O Igor vem com a jaqueta de número 13. Cracão de bola, camisa de número 13 na lateral direita. O Lipão carrega a jaqueta de número 14. Camisa número 14 para Lipão, outro cracão de bola na equipe de Cedro. O Tylon vem com a jaqueta de número 4. Quarto zagueiro, zagueirão Tylon, camisa de número 4. Darley vem com a jaqueta de número 8. 8 para Darley, camisa de número 8. O Juninho carrega a jaqueta de número 16, Técio. 16 para Juninho no meu campo, camisa de número 16. Gabriel com a jaqueta de número 15. Esse é craque também, Gabriel, camisa de número 15. O Neto com a jaqueta de número 5. 5 para Neto no meu campo. A jaqueta de número 10 vai para o Dé. Tem nome de craque, Dé, camisa de número 10. Rael com a jaqueta de número 7. Esse vai com a 7 na frente, camisa número 7 para Rael. E para completar o selecionado de Cedro com a equipe titular, o Demetrius vem com a jaqueta de número 3, Técio. Camisa de número 3 para Demetrius na frente, jogando aí com a camisa de número 3 para confundir aí a equipe da seleção de Quinchelô. Aí quem é o treinador é o? O treinador da equipe do Cedro é o Gleidson. Gleidson, camisa... Gleudson. Gleudson. Isso. É o treinador, é o professor, garotinho. Mais alguma informação? A informação em nome de quem, Ítalo Renan? E aí eu vou repetir de forma rápida, aí para você que está em casa, para você que nos acompanha pelo Iguatu.net, TV Centro-Sul, Quinchelô FM e Mandacaru FM,
Henrique, o goleiro com a jaqueta de número 21, Igor, vem com a jaqueta de número 13, o Lipão com a jaqueta de número 14, o Tylon com a jaqueta de número 4, o Darley, a jaqueta 8, Juninho, 16, Gabriel, 15, Neto, 5, o Der vem com a jaqueta de número 10, o Rael, 7 e Demetrios com a jaqueta de número 3, Técio. Grande abraço a você ligado no Intermunicipal, aqui direto de Quixilu, jornada dupla, Libeu Paulino e Tony Alvarez lá no Copão do São Pedro e tudo isso em nome de Rede Alexandre de Supermercados. Dia 30, Alex Santana vai estar lá nessa grande festa de inauguração, na festa lá na cidade de Sucás. Grande inauguração e destaque veículo, seu carro usado com cheiro do novo, catálogo online 2143-8963, na Perimetral 1220, chamou, falou, garotinho. Deixa eu registrar a chegada da fanfarra de Quixelô, chegando na Arena Quixelô para fazer aquela festa, e as imagens que você confere da fanfarra é do André Wilke. Segura a bola, Alex, que está contigo. Manda abraço aí para o Adriano aí. Adriano! Grande Adriano, rapaz. Adriano é incrível, ele tem um drone. Vulgo Capinha. Vulgo Capinha? É. Eu sabia disso não. Adriano tem um drone, o Técio, que está em casa, e que faz imagens incríveis aqui da cidade de Quixelô e sempre nos cede. Muito obrigado, Adriano, pelas imagens que sempre nos cede para poder fazer as chamadas dos jogos do Quixelô. A gente agradece demais. Nesse momento, chegou por aqui também, mostra aí, André, o prefeito Adil Júnior. Ele acabou de chegar aqui há poucos instantes, está ali conversando com parte da comissão técnica. A gente observa por ali, estou sentindo falta do Ézio. Eu não sei se vocês estão aí percebendo, mas sentindo falta do Ézio nesse momento por aqui. Mas o Adil Júnior já se encontra por ali, o prefeito Adil Júnior. Vou tentar falar com ele daqui a pouquinho. Mas mostra aí, já começa em campo, André. Mostra ali a equipe do Cedro. A equipe do Cedro já começa a fazer o seu aquecimento, pelo menos ali os goleiros. A gente já começa a observar dentro de campo, ali do lado esquerdo, os dois goleiros já começam a fazer o seu aquecimento. Parte da comissão técnica já chega também por aqui. O uniforme do Cedro, a gente observa, Técio, é aquele uniforme que vem ali todo verde também, amarelo, bonito também, junto com o alvo azulino da equipe do Quixelô. Já começa a fazer aquele esquente mesmo para o início dessa partida. Já são 3 horas e 48 minutos, 3h48. Eu vou tentar falar por aqui, ô Técio, daqui a pouquinho com o prefeito Adil Júnior. Vou ver se dá um sinal para ele aqui, ver se dá certo. E daqui a pouco eu volto batendo papo com ele aqui ao vivo na TV Cedro Sul do Iguatu.net. Ok, garotinho? Eu digo que aqui na cidade de Quixelô não é só esporte, não. Tem trabalho para você, tem um programa Saúde Toda Hora, tem o Educar para Valer, na educação, estrada boa, consertando as estradas vicinais, agricultura forte, servidor valorizado, conta com a gente, comida na mesa e o Mais Cidadão, além do programa Cidade Limpa e Mãos à Obra, você sabe, prefeito Adil Júnior, para cuidar de você. E na cidade de Cedro, mandar um abraço também ao grande prefeito, tá ligado com a gente, os amigos aí, o Joãozinho de Titico, obrigado, garotinho, dando incentivo ao esporte e também a toda a região. Obrigado, os amigos da Mandacaru FM, da Quixelô FM, com a gente nessa jornada esportiva. Chamou, falou. Tessa informação, estou aqui em minhas mãos com o regulamento do Intermunicipal do Estado do Ceará, e aí a gente lembra, para quem nos acompanha em casa, que é permitido somente jogar aqueles que são natural do município, ou seja, aquele que é natural de Quixelô, aquele que é natural do Cedro, eleitor também do município. E aí a gente lembra que o jogo tem duração de 90 minutos, dividido aí em dois tempos, logicamente, cada tempo de 45 minutos e com um intervalo de 10 minutos, é o que fala o regulamento aí do Intermunicipal do Estado do Ceará. Com você. Agora sim, valeu, Ítalo, ao lado aqui do prefeito Adil Júnior. Prefeito Adil Júnior, satisfação falar com o senhor mais uma vez, uma maratona incrível de muitas ações. Quixelô ontem em campo conseguiu classificação para a próxima etapa do Copão do São Pedro. Quixelô em campo hoje, vem aí o Intermunicipal. Prefeito Adil Júnior, que satisfação enorme voltar para essa arena. Quixelô ao seu lado, muito boa tarde. Boa tarde, meu amigo Alex, é sempre um prazer receber você, receber sua equipe do Iguatu.net, da TV Centro-Sul. Nós retomamos aqui o uso da arena na semana com uma grande festividade envolvendo todas as escolas do município. Para mim foi o momento mais prazeroso que nós tivemos aqui dentro dessa arena, foi ver toda a comunidade estudantil quixeloense utilizando a arena Quixelô. E hoje nós iniciamos a nossa caminhada do Intermunicipal, essa equipe que foi campeã em 2019, que proporcionou que nós olhássemos o esporte com outra visão, que eu fizesse esse investimento com recurso próprio, mas que a gente pudesse ter esse espaço aqui, que obviamente é um espaço que, se você comparar outros municípios da região, é um espaço diferenciado, né, com grama, bem cuidado. Parabenizar aqui toda a nossa equipe,
pelo esforço, pela dedicação, não só com o trato com a Arena, mas com o cuidado com o futebol amador de Quixelô. Eu não faço nada só, Alex, eu digo isso a você em todas as nossas entrevistas, e o esporte de Quixelô vai além da nossa gestão, porque para além de mim, do Jabas, que é vereador, nós temos amigos, empresários, como é o caso do Marcelo, o Nardim, que é um parceiro, o Ézio, o Ailton, o Silvio, né? São pessoas, o Felipe Ítalo, que cuida da preparação junto com o Júnior, que é o nosso treinador, o Ailton Fernandes, que é o secretário. Então, a gente tem uma equipe muito grande. Fazer esporte amador é algo que se faz muito por gostar, né? Por amor, efetivamente, ao esporte. É um gasto que todo mundo coloca do bolso, né? A prefeitura dá, obviamente, todo o suporte. A gente coloca o transporte, ajuda no que pode, mas não se livra de cada um colocar um pouco do seu pessoal para que as coisas deem certo. E a gente faz isso porque a gente gosta. Isso é antes até de ser prefeito, antes até de ser político. Por exemplo, em 2019 eu não era político e eu já estava aqui com os meninos à frente da diretoria. Espero que essa caminhada seja vitoriosa. É um campeonato difícil porque, de repente, a gente vence aqui bem. Amanhã, a gente joga amanhã... domingo que vem, joga no Cedro, e a gente perde por um placar simples, acaba tendo pênalti. E num pênalti desse você pode ser eliminado, né? Espero que tudo aconteça e seja decidido dentro de campo, né? A gente torce muito para que isso seja resolvido entre as equipes. Desejar também muita sorte para todas as equipes, para que ninguém se machuque. Eu tenho uma amizade muito grande, para além da rivalidade aqui dentro de campo. Eu tenho um carinho, uma amizade, uma admiração pelo prefeito do Cedro, Joãozinho Titi, que você sabe, você estava com a gente na cerimônia do... Estava, e estamos falando para o Cedro, viu, prefeito? Com a Mandacaru FM também, que está retransmitindo o nosso sinal, viu? Não, se o Cedro está ouvindo, vocês têm que ter muito orgulho do prefeito que tem. Além da competência, do trabalho que vem sendo feito desde o Dr. Nilson, que é inclusive candidato a deputado federal, antes com o Dr. Nilson e agora com o Joãozinho, tem uma pessoa que tem um amor pelo Cedro e tem um carisma que cativa a todos da região. O Joãozinho é um cara... Ontem... fez hora de mim, até não sei que hora, dizendo que ia ganhar aqui, de 3-1, e fez uma zoada do tamanho do mundo. Ele fez tanta zoada quando a gente saiu do comício do Roberto Cláudio, que o Edinaldo Lavô ia passando e pensou que a gente estava brigando. Isso ele frescando comigo, brincando comigo. Aí o Edinaldo, o que foi isso aí? Eu disse, não, pai, esse homem brincando por conta do jogo de amanhã. Então, mas o Joãozinho é um cara, assim, formidável. Eu desejo todo o bem a ele, a gestão dele. O povo do Céu tem que orgulhar muito Pelo prefeito que tem. Como diz a música dele, é com o trabalho que o Cedro avança. E ele tem feito isso. É demais. Agora eu sei que aqui vai começar o jogo, a gente tem até para se afastar, vou me afastar aqui, porque eu sei que o regulamento aqui é grande, é bem mais rigoroso, eu sei disso. Mas as pessoas ficam impressionadas, os torcedores do Cedro ali, a arbitragem, e a impressão que eles estão levando aqui de Quixelô é algo impressionante. Eu acho que esse é o objetivo seu, né? De mostrar um Quixelô através do futebol, toda a pujança, toda a organização, e esse estádio aqui. Pelo menos todos estão aqui encantados com tudo que está acontecendo. Eu acho que essa é a grande mensagem que todos os visitantes que vieram para Quixelô vão levar, né? É uma cidade muito organizada e com uma estrutura incrível, né? A gente tem se esforçado para que isso pudesse acontecer. Agradecer aqui também a presença dos vereadores ali, o Edson Gomes, nosso amigo que sempre nos ajuda também, ao Carlos Filho, que é suplente de vereador. O Silvio, eu já citei o nome, é um parceiro, um cara que gosta muito do esporte, que faz acontecer. Ainda está muito cedo, mas daqui a pouco você vai ver isso aqui lotar, como era sempre no Campeonato Municipal, né? Tinha 3 horas da tarde, meio tímido, quando era 4:30, o público começava. E como eu já falei aqui, eu, o Jabas, que somos políticos, a gente conta com uma parceria de vários amigos, de várias pessoas aqui de Quixelô que gostam do esporte. Esporte a gente faz muito, esporte amador sobretudo, não é por interesse econômico, né? Esporte amador se faz porque gosta. Né? A gente, pelo contrário, a gente acaba botando muito do bolso, né, Jabo? O que a gente faz aqui é porque, de fato, a gente gosta, a gente espera que nosso time consiga ter um resultado positivo e que a gente tenha conquistas, levando o nome do Quixelô para todo o estado e manifestando nosso orgulho de estar aqui. Eu tinha um compromisso em Fortaleza hoje, 5 horas da tarde, na inauguração do comitê hoje, e eu disse, rapaz, não tem como eu ir não, porque eu vou estar lá e vou ficar no celular, então não adianta, é melhor estar igual ontem. Ontem a gente fez uma carreata e eu, rapaz, será que estão ganhando? Quando eu abri o resultado que vi 1-0, eu digo, opa, ainda bem. E eu brincando com o Jabas, que quem ficou à frente do time ontem foi o Jabas, o treinador, né? O Jabas, tu já perdeu para a Portuguesa na final do Municipal. Se tu perder no São Pedro, bichão, tu tá é frito. Mas ainda bem que deu certo, homem. Muito bom. Obrigado, prefeito Adil Júnior, ainda bem que a gente ficou sabendo ao vivo aqui, ó. Muito bem, vamos lá. Aí é o bate-papo com o prefeito Adil Júnior.
uma máquina do trabalho aqui de Quixelô. Técio, o trio de arbitragem, mostra aí, André. Trio de arbitragem já se encontra ali no centro do gramado. Coloca a câmera das feras, porque são eles que vão comandar daqui a pouco o jogo que vai ter início entre Cedro e Quixelô pelo Intermunicipal 2022. Mandar um abraço mais uma vez, né, Técio? Para todo mundo que está em casa nos acompanhando em todas as plataformas. O pessoal da Mandacaru FM, o pessoal do Cedro, obrigado pela sua companhia. Lembrando, Técio, que lá no Cedro tem assinantes de TV Brisanet. Se você quiser ouvir a transmissão e assistir ao mesmo tempo, pode ir para a TV Brisanet, para os assinantes da Brisanet, não só aqui de Iguatu, de todo o Ceará, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte. Muito obrigado pela atenção dos assinantes Brisanet, para quem está no Iguatu.net, nos aplicativos, no Brisa Play, no aplicativo da Rádio e TV Centro-Sul, do Iguatu.net, no blog do Alex Santana, na fanpage do Iguatu.net, no canal do YouTube da TV Centro-Sul, em todas as telas, e para todo mundo que está pela Quixelô FM também, que está nos ouvindo aqui. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência. Ítalo Canan, como é que está a movimentação? Vai demorar para começar, Ítalo? Vai? Ou já está quase começando daqui a pouco esse jogo, Ítalo? Movimentação intensa. Essas duas torcidas chegando, e aí eu conversava com o Antônio Filho, e segundo o regulamento, aí o jogo estava marcado para as 3h45, tem 15 minutos de tolerância, e aí às 4 horas deve começar, ou seja, no meu relógio já é 4h03. Daqui a pouquinho a bola aqui na Arena Quixelô. Aqui a gente observa o trio de arbitragem já no centro do gramado da Arena Quixelô. Também a dupla de goleiros do selecionado de Cedro. E a gente saúda mais uma vez, deseja um excelente domingo, um excelente fim de tarde. E uma boa tarde para os cedrenses que nos acompanham neste momento através da Mandacaru FM. E aqui mandar um abraço para o padre Ademar. Padre Ademar, que é lá de Pedra Branca, mas que hoje é pároco lá da cidade de Cedro. Segura a bola, Técio, que está contigo. Estou contigo, não abro nas ondas do rádio. Obrigado aos amigos ligados com a gente nessa jornada esportiva. Agradecer aos amigos também da Cerâmica Terra Nova, do Depósito Lagoa, Loteria Forte, Marcelino Braga e Dudur, KS Empréstimo e Casa do Sítio, Dr. Silfrão Ferreira, a Ivo Bilanete, o João Maurício, também ligado com a gente, veterinário, Biano Lavoa. Aí, meu amigo, todos os amigos ligados com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado pela sintonia grande, Daniel Lavoa da Jodízio, dos meus amigos FC, que jogará dia 6 na Arena F007. Valeu, Daniel, valeu, galera. Aqui ligado com a gente, Quixelô FM, Mandacaru FM e também Iguatu.net, TV Centro Sul, canal 77, contando a história do jogo aqui no Intermunicipal 2022. E nós vamos aqui com as equipes já perfiladas, já formadas aqui, já estarão entrando em campo. Quixelô joga, foi informada com Ramon, goleiro número 1. Vem com Marcos, camisa número 2, lá na lateral direita, zagueiro central. Central Bibi, camisa 3, 4 para o Gugu, 6 para Ricardson, 5 Davi Quixelô, 7 Igor Tabocas, 8 Soa, 10 Lefinho, 9 para Vandeilson, 11 para João Paulo, é o time do técnico do treinador Júnior Quixeramubi. Seleção de Cedro vem formada com 21 para Henrique, 13 para o Igor, 14 Lipão, 4 para Tailo, ainda 8 Darley, 16 para Juninho, no meio campo, 15 para Gabriel, 5 para Neto, 10 para Odé, 7 Rael, 3 para Demetrius, é o time do treinador Gleudson, que já está entrando em campo agora. A seleção de Cedro já se preparando, e você direto aqui da Arena Quixelô, abraçar os amigos da Rádio Mandacaru FM, a 104.9, a paixão de Cedro. Chamou, falou, diga lá. Eu já estou aqui ao lado, camisa 10, Dé. A satisfação, viu, Dé? Boa tarde, bem-vindo aqui à TV Centro Sul, Iguatu.net, Mandacaru FM do Cedro também acompanhando a gente. Dé, deu um pequeno probleminha no transporte lá pra cá, mas tá todo mundo tranquilo, graças a Deus. Graças a Deus, todo mundo chegou em paz aí, né? E boa tarde primeiramente a todo mundo aí. E a gente veio pra tentar buscar a vitória. Jogo difícil, né? Jogo difícil, a gente sabe da dificuldade. A questão também do treinamento, a gente treinou muito pouco. Devido às condições, que é muito difícil, muitos jogadores moram na zona rural, não tinha transporte pra vir pra cidade, mas a gente veio. E a gente vai dar o máximo aí. Vamos lá. Gostou aqui da estrutura aqui do estádio aqui? Parabéns. O pessoal aqui mandou bem. Foi? Mandou bem. Mas o que é que o professor passou para vocês ali? É superação acima de tudo, tô percebendo. Superação acima de tudo, mas também a gente tem qualidade para jogar. Não precisa baixar a cabeça não, todo mundo sabe jogar. A gente tem jogador experiente na equipe, também tem jovem, novo, eu sou novo. Mas a gente tem o Lipão aí, que é rodado, acho que todo mundo aqui deve conhecer. E estamos aí para isso. Vamos chegar lá.
Valeu, Dé, desenrolado pra caramba, valeu, cara, tudo de bom. Esse é o Dé, camisa 10 da equipe do Cedro, nesse momento também entrando em campo a equipe do Quixelô. A gente observa por aqui as feras do Quixelô entrando em campo nesse exato momento. Daqui a pouco vamos tentar conversar com ele. Ô, João Paulo, João, posso conversar contigo, João, rapidinho? João Paulo, vou conversar com o João Paulo logo, porque João Paulo, rapaz, é o Usain Bolt, Usain Bolt aqui do Centro Sul. Aí, João, satisfação, meu amigo. Muito boa tarde, bem-vindo aqui à TV Centro Sul, Iguatu.net, Quixelô FM, Mandacaru FM. E aí, correria total vai ser hoje aqui, João? Muito boa tarde. Boa tarde a todos. É, a gente vai se impor que a gente está jogando em casa, para a gente fazer o resultado, sair daqui com a vitória e dar alegria para o nosso torcedor que vem nos assistir. Se Deus quiser, a gente vai dar alegria a eles com a vitória hoje aqui. Tu sabe que tu tem uma torcida, né, cara? Quando falaram que João Paulo estava entrando em campo aqui pelo Quixelô, a gente recebeu um monte de mensagem do Iguatu.net, o pessoal dizendo: eita, cara, esse cara é o cara, esse cara é a fera, esse cara agora tem oportunidade, não sei o quê. Mas o pessoal torce muito por você, viu, João Paulo? É, eu agradeço pelo povo que sempre me apoia quando eu estou jogando fora. E agradecer também a minha família que sempre me apoia. Se Deus quiser, eu vou fazer gol hoje, vou sair daqui com a vitória. Muito bem. Vai lá, João Paulo, aí. Corre aí, corre aí, João Paulo, corre aí. Olha o homem correndo. Esse é o cara que corre. É o velocista da equipe do Quixelô, dentro de campo, nesse exato momento. Tá com você, Tessio Júnior. Tô contigo, e não abro nas ondas do rádio aqui, contando a história do jogo pra você. Vamos nessa festa do esporte aqui, aqui na cidade de Quixelô, vivendo esse super campeonato. E você vai acompanhar com a gente aqui na Quixelô FM, na Mandacaru FM 104.9. Prefeitão Adil Júnior ontem fez festa bonita, 1-0 lá em Quixelô, e hoje aqui, já neste novo desafio, esse trabalha pra cuidar de você aqui no município de Quixelô. E você acompanhando com a gente, em nome de Pneus Canteiros, 29 anos, fazendo parte do seu dia a dia. Pneus Bridgestone Firestone, um parceiro ideal na região. Olha, eu quero só mandar um abraço aos amigos aí, meu amigo, o Alex Santana, e todos os amigos que estão nos acompanhando. A Pneus Canteiros, rapaz, perdeu um funcionário que vinha de moto, acabou falecendo, e aqui os nossos sentimentos a todos os amigos, em nome do diretor-presidente, nosso amigo Chico, da Pneus Canteiros, que acabou perdendo um funcionário, até fechou neste final de semana, na sexta-feira, e aqui no sábado. Aliás, nossos sentimentos e todos nós que fazemos aqui essas emissoras e também Iguatu.net, nosso amigo Chico, aí da Pneus Canteiro, nossos sentimentos, muita força a todos vocês e aos familiares desse jovem que acabou falecendo no acidente de moto. Viu, foi lá no Cariri, né, Tessio? Foi lá no Cariri, rapaz. Foi, eu fiquei sabendo, nossos sentimentos a todo o grupo aí da Pneus Canteiros, que são parceiros nossos aqui nas transmissões também da TV Centro-Sul e do Iguatu.net. Nossos sentimentos a toda a família Canteiro. Isso. Nós, Tessio, vamos agora, pois não, Alex Santana? Vamos lá, as duas equipes já estão em campo, você observa ali a equipe do Cedro bastante concentrada. Entrada, não sei se o André está conseguindo mostrar ali, foi um momento de oração, estão muito motivados também. A gente observa agora a equipe de Quixelô fazendo também aquele momento lá para ter aquela foto oficial, as duas equipes bastante motivadas. Já são desse exato momento 16 horas e 4 minutos, daqui a pouco vai começar o jogo e os torcedores estão chegando, os torcedores, a charanga está aqui. Daqui a pouco a charanga vai começar e tá barulho da morrinha, bicho. Os caras são bons. Daqui a pouco vocês vão ver que tá em casa o movimento aqui. Torcedores aqui do Cedro também, junto com torcedores da cidade de Quixelô. As duas torcidas também estão juntas e misturadas. Isso é bonito de se ver. Agora as fotos oficiais das duas equipes. Tessio, praticamente tá tudo pronto, só depois da foto oficial. Já vai começar o jogo, Tessio Júnior. Vai começar o espetáculo em nome de Água Ideal. Seja um parceiro ideal, ligando também 97820000. Fale com o Gilmar e com o Gilberto. Se torne um parceiro ideal na sua região. Valeu, Gilmar. Agradecer aos amigos também do Paulo Betis. Você paga seu boleto bancário, conta de água e luz e ainda faz aposta até as 9 da noite na Dil Mendonça, 99537732. Valeu, Paulo. E você, meu amigo Paulo e Cristina, dona Zuleika, meu amigo Gilvan Cearense lá no Jiqui, acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Obrigado a você pelo carinho da sintonia. E você, pois não, chamou, falou. Lembrando que depois do jogo tem Kelvin, viu, rapaz? Tem forró. Ó, Kelvin, tô vendo aqui, Kelvin aqui, ó. Ali já montando a estrutura com Lela também, nosso amigo Lela de Quixelô. Vai troiar forró depois do jogo aqui na Arena Quixelô, só para dar esse recado para quem tá em casa, viu, Tessio? Pois é, garotinho, muita coisa boa vai acontecer. Agradecer aos amigos Edson Reis, diretor da Mandacaru FM, diretor João Miceno, presidente também com a gente, o prefeito Joãozinho de Titico. Grande abraço, parabéns pelo trabalho incentivando o esporte. Diga lá, garotinho, chamou, falou. Desce ao lado do Júnior Quixeramobim, hoje técnico da equipe de Quixelô, selecionado de Quixelô. Responsabilidade imensa, Júnior.
Quixelô, atual campeão do Intermunicipal, lá em 2018. E hoje, Quixelô jogando em casa contra o selecionado de Cedro. Você pode falar para a gente como é que vem a equipe, a preparação da equipe durante toda a semana. E aí a gente fala para a Rádio Mandacaru FM, Quixelô FM, também para a TV Centro-Sul e Iguatu.net. Boa tarde. Boa tarde a todos vocês, né, da TV Centro-Sul, de todos os ouvintes da rádio. A gente vem de alguns, praticamente meses, treinando, né? E a gente, na nossa casa, na nossa arena, a gente vai tentar impor o nosso ritmo, né? Fazer o que a gente fez nesses treinamentos. Virando a chavinha, né? Que a gente vem de outras competições. Mas o nosso time está preparado, o nosso time conta com o apoio da torcida, com todos que estão nos ouvindo e também assistindo, para que a gente possa fazer um bom resultado nessa estreia hoje. Selecionado de Quixelô hoje tem a obrigação de ganhar porque está jogando em casa, Ju. É, certamente uma obrigação, né? Mas a gente já conversou e o time também já está, a gente trabalhou essa parte mentalmente aí com eles, que a gente basta fazer o que a gente treinou e fazer o que a gente sabe fazer de melhor, né? Que com certeza o resultado positivo vai fluir naturalmente. Show de bola, sucesso, boa sorte nesse jogão de bola aqui. Vai rolar daqui a pouquinho o Técio, as equipes já estão preparadas, o trio de arbitragem já se cumprimenta para dar início a esse grande jogaço, selecionado de Quixelô, selecionado de Cedro. E aí você que está em casa, comenta, curte, compartilha, fala o seu palpite. Para quem vai levar, quem é que vai levar, para quem vai dar melhor, Técio? Você Técio. Arrisca? Técio. Vai lá, Alex Santana. Só para dizer para você que eu vou fazer aqui, o Ítalo vai fazer o ataque de Quixelô, né, Ítalo? Vai fazer aqui o ataque de Quixelô e eu vou fazer aqui o ataque do Cedro para você ficar já conectado aí, viu, Técio? Tá, beleza. Obrigado a galera que vai estar acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Obrigado aos amigos da Rede Alexandre, da Vida Destaque Veículos, vai ser o carro usado com cheiro do novo. Zenir Móveis, o melhor está na Zenir, acesa o segundo do Papo com a amanhã com grandes promoções. Paulo Betis, você ligado com a gente aí na Avenida Joadil Mendonça, 148. Pneus Canteiros, você sabe, pneus Bridgestone Fire, estou com a Pneus Canteiros. Água Ideal também com a gente, seja um parceiro ideal. Lab Regional, seu exame de sangue feito na sua casa. Crianças, adultos e idosos, 9682-1736. E agradecer aos amigos da Rádios Quixelô FM, Mandacaru FM com a gente. A Paixão de Cedro, Mercantil Ribeiro, preço baixo de verdade. Qualidade também no atendimento ali próximo ao fórum, na cidade de Cedro. E a partir de agora vai começar o espetáculo já no centro do gramado. Garotinho, o árbitro, o Antônio Filho, auxiliado aí pelo Charles Silva. O segundo auxiliar, Eduardo Barbosa. Quarto árbitro é o Cícero Chocolate. E a partir de agora, seleção de Quixelô e seleção de Cedro, aqui direto da Arena Quixelô, para contar a história do jogo com o Iguatu.net, TV Centro-Sul, canal 77, Quixelô FM e Mandacaru FM, contando a história do jogo pra você. Vai nessa, tem informações aí, garotinho? Não, por enquanto não, só aguardando aí o jogo começar. Ver que o quarto árbitro Cícero Chocolate se comunica aí com os árbitros. E aí só aguardar aí esse jogaço começar. Vou falar aqui com o Chocolate. Chocolate, satisfação, amigo. Bem-vindo aqui à TV Centro Sul, Iguatu.net, Rádio Quixelô FM, Mandacaru FM. O que é que está faltando aqui, Chocolate, para começar a partir desse exato momento? Boa tarde. Boa tarde. É porque, na realidade, o regulamento diz que tem que ter a ambulância e o policiamento. Então, nós estamos só aguardando para iniciar. Isso é cobrado no regulamento. Então, só está esperando. A ambulância está chegando daqui a pouco e está vendo aqui o contato com o policiamento para daqui a pouco começar a partida. Seria isso? Já nos informaram que está chegando. Muito bem. Está dado o recado então, valeu. Chocolate, está impressionado, Chocolate? Quem disse que é a primeira vez que ele vem aqui no estádio. Gostou do que viu aqui? Está gostando, Chocolate, do que está vendo aqui? Rapaz, é uma satisfação muito grande a gente estar dentro do esporte e ver pessoas que realmente gostam do esporte. Então, o prefeito Adil aqui é um exemplo, tem repassado isso para os demais aqui da região com relação a uma arena, um campo, eu que tive em várias competições aqui no terrão. Então, só tenho que agradecer o trabalho do prefeito e dos demais que fazem parte do esporte da cidade. Está de parabéns e que sirva de exemplo para outros que cruzam os braços. Muito bem. Valeu. Parabéns aí, Chocolate. Então, tá isso que está faltando. Daqui a pouco está chegando aqui no estádio toda essa estrutura. Nesse momento, viu, Otécio, que a gente está observando que está demorando um pouquinho para começar. Vou tentar falar por aqui com o pessoal do Cedro. Professor do Cedro, professor, posso falar com o senhor rapidamente? A gente está vivo aqui para Mandacaru FM, lá do Cedro também. O pessoal da Mandacaru, um abraço para todo mundo. Ao vivo no Iguatu.net, na TV Cedro Sul, na Rádio Quixelô também FM. Muito boa tarde. Qual é o seu nome, professor?
Cleudson, a galera chama de coruja. É coruja? Eu posso lhe chamar de coruja? Pode ser. Pode. Não, vem cá, por que coruja? Desculpa a curiosidade. De um pouco. Muito bom, Cleudson. Vamos lá. Ô, Cleudson, esse momento agora, para começar a partida, a gente percebeu ali que vocês conversaram bastante. Eu conversei com o Dé ali há poucos instantes. Alex, teve pouco tempo para a gente treinar, mas tem muitas pessoas experientes. Tem um conjunto que pode fazer a diferença aqui diante da boa equipe da seleção do Quixilô. O que é que o senhor passou exatamente para o seu elenco antes de começar essa partida? Boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes, né? Um abraço especial para o pessoal da Mandacaru FM, lá de Cedro, a todos. Cortou um pouquinho, Alex, o telefone. Microfone. Consegue substituir. Pronto. Pronto. Pode usar, professor. Rapidamente. A gente já vem trabalhando aí já há algum tempo, os meninos. Realmente é um time que nós escolhemos, fizemos a opção de não aderir a nenhum extra município. A gente joga com todo mundo de casa, né? Todos os atletas que estão inscritos na competição são naturais de Cedro. Isso faz com que os meninos tenham um senso de responsabilidade maior. A gente sabe quando você joga pela sua localidade, pelo seu município, que realmente representa. Os meninos vêm hoje a campo para fazer um bom jogo, para competir bem, para se divertir, né? A gente sabe da capacidade do time que é um time. A gente sabe de todo o investimento que tem sido feito na cidade, do ponto de vista do esporte nos últimos anos, mas a gente também tem um bom grupo e a gente espera vir a campo para fazer um bom jogo. O jogador, assim, é claro que. Não, Alex, o conjunto é que faz a diferença, mas o Técio Júnior vai ser o narrador. A gente vai ficar atento aqui. Qual jogador que você aposta que pode fazer a diferença numa partida como essa, tão difícil que você tem pela frente? O grupo todo é muito bom. Mas assim, eu espero que hoje os dois atacantes possam fazer diferença. Porque quando a gente vai chegar ao gol é através dos atacantes, né? Mas a gente tem alguns pontos. A bola parada com o Lipão é muito forte, né? Bate muito bem na bola. Os nossos dois pontos, eles chegam bem ali de fundo, cruzam bem a bola. Então assim, conjunto todo. Mas eu espero hoje que os dois atacantes joguem bem e que possam resultar em gols. Então, professor, satisfação. O senhor, muito obrigado pela atenção. Vamos nos encontrar lá no Cedro também, no próximo domingo. E muito obrigado pela entrevista, mais uma vez. Satisfação. Um abraço, boa sorte. Palavras, então, do técnico da cidade do Cedro, falando conosco. E a charanga começa a tocar. Já começa a fazer aquele esquente para quem está em casa nos acompanhando, que acompanhamos no Campeonato Municipal de Quixelô, que foi emocionante, não foi, Técio Júnior? Ótima emoção nisso, Alex Santana. Um abraço ao Alex Santana, que vai estar com o Ítalo Renan, trabalhando com a gente nessa jornada esportiva. Um abraço ao JP Leandro, obrigado aos amigos aí de Cedro, também aqui de Quixilô, fazendo parte dessa grande festa. Abraçar meu amigo Paulo e Dona Cristina, Dona, minha amiga Zuleika, e o Gilvan Cearense também, Zé Raimundo lá no Ziqui, obrigado pela companhia. A partir de agora, 16 horas, 15 minutos, horário oficial de Brasília, ambulância já chegou aqui com policiamento e nós vamos começar essa grande festa. Policiamento e ambulância já presente aqui nas dependências do estádio, vai começar o espetáculo. Alex Santana, vai começar, viu, Técio? Vai começar. A gente observa aqui o árbitro Antônio Filho. Ele já dá um sinal positivo. Eu já vejo viaturas da Polícia Militar nesse exato momento. E o árbitro já dá o sinal que vai começar a partida. Prepara a emoção, Técio Júnior. E você, a partir de agora, vai ficar com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado pelo carinho da sintonia, meus amigos e amigas. Vamos juntos contando a história do jogo para você a partir de agora. Mandacaru FM, Quixilô FM. Aqui a bola começa a rolar. Vai tocar na bola a equipe de Quixilô. Estreando no mundo intermunicipal. Já girou a bola, girou também o cronômetro. Já estamos aí, você contando a história do jogo para você. A partir de agora, a bola saindo, jogando lá com o Lefinho, em favor da equipe do Quixelô, que sai trabalhando lá pelo meio campo agora com o Garotinho Sua, preparou, voltou um pouquinho mais atrás, agora Gugu com ela, dominou aqui pela esquerda, parou, levantou a cabeça, Gugu preferiu jogar com a zaga, mais uma vez aí com o Bibi, que parou, levantou a cabeça, abriu bola na direita, tenta sair jogando agora com o Marcos, recebe a pressão muito forte já no primeiro lance, os dois ficaram sentindo no primeiro lance agora, tanto o selecionado de Quixelô, o garotinho Marcos, como também da seleção de Cedro. Tá parado o jogo aí, hein, Ítalo Renan? Tá parado o jogo no início de primeiro tempo, aos 36 minutos do primeiro tempo, a primeira falta marcada ali do Demétrio.
Grande abraço aos amigos ligados com a gente. Lembrar que o jogo de volta vai ser lá na Vaca Morta. Um abraço aos amigos aí de Cedro. Como falou? Técio, só ver a questão dessa comunicação. Está estourando muito. Eu não sei se o Rubens consegue ver na transmissão, se também está dessa forma. No nosso retorno está estourando muito. Muito bem, você ligado com a gente. Rubens Duarte já vai dar uma olhada nisso daí. Valeu, Rubens. Falta marcada aqui já em favor da equipe do selecionado de Quixilu. Obrigado a você que está acompanhando a gente agora, 16 horas, 17 minutos, horário oficial de Brasília, cronômetro já tirando. Perfeito. E você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado pelo carinho da sintonia. Torcida Charanga também já fazendo a festa com a galera aqui presente nas dependências da Arena Quixilu. Jogo de volta vai ser já no próximo domingo. Intermunicipal em evidência agora. Olha a bola, vem trabalhando. A linha do equipe de Quixilu preferiu voltar um pouquinho agora, girou pra lá, pra cá, trabalhou aqui pela meia, preferiu retroceder um pouquinho mais agora, vem com o garotinho que é o Gugu, ele joga aqui na esquerda, lá preferiu deixar aí com o garotinho, que vem com a camisa número 7, as costas, Igor Tabocas, inversão de bola, olha o Lefinho, sai jogando, é o amigo do Daniel, vem trabalhando lá pela direita agora, recupera a seleção de Cedro, vai trabalhando, girou, aí pelo comando de ataque, rouba o bolão de couro, aí já deixou a bola com o Bibi, que vem trabalhando, vem girando aí no meio, preparou, pode fazer inversão, lançou na frente, olha o João Paulo, penetrou dentro da grande área, condições, deu voltando, mas a perna canhota não deu certo, se perdeu na linha de fundo aí, Alex Santana. Ataque do Quixilu é com o Ítalo, viu, Técio? Pois é, quem tá aí é o Ítalo que tá fazendo o ataque aí, garotinho, Cedro. Se perdeu na linha de fundo a bola, o João Paulo engatou na quinta marcha, não deu o melhor para a equipe do Cedro, já cobrada, Técio. Você ligado, acompanhando essa festa do esporte aqui intermunicipal, jornada dupla hoje com o meu Paulinho e Tony Alvarez lá no Copão do São Pedro, abraçar meu amigo Paulo Betis, também ligado com a gente, Rede Alexandre de supermercado, Alexandre, Lisane, Luciana e toda a turma acompanhando a gente, obrigado Alisson, a bola vem pelo comando de ataque, agora sai jogando, a equipe vem girando, e você trabalhou aqui pela esquerda com o João Paulo, vai partir em alta velocidade, olha o cruzamento dentro da grande área, passa por toda a extensão, recupera a seleção de Cedro, faz o lançamento à frente, está procurando, é o garotinho que é o camisa 3, é o Demetrios, ele trabalhou, girou, pra lá, pra cá, joga com habilidade, é rápido e habilidoso, já perdeu bola, vem girando, tentou e a bola acabou se perdendo, é remesso manual, agora permanece no campo de ataque a seleção de Cedro, um grande abraço meu amigo, Edson Reis, diretor da Mandacaru FM, doutor João Miceno, grande abraço também, obrigado presidente. Ei, meu amigo JP Leandro, vem girando com a gente, olha a bola, bateu, seleção de Cedro, preparou, bateu prensado, tá valendo tudo isso, e manda a bola pra frente, a equipe de Quixilu vai tomando sufoco agora, quem respondeu mais uma vez foi o Neto, ele tentou fazer a jogada, recuperou, pode fazer o lançamento, Cedro aí vem com tudo, com muita garra, apesar dos percalços nessa viagem de lá pra cá, ônibus quebrou, mas já chegou aqui um pouquinho atrasado, abriu bola aqui na esquerda, procurou, encontrou, trabalhou, mas mais uma vez aí com o Juninho, tentou fazer a proteção, ele joga com habilidade, recebeu o combate, e o Ricardson acabou chegando com força desproporcional e fez a falta, garotinho. Fez a falta, o Ricardson chegou com força desproporcional em cima do Juninho, jaqueta 16 do Cedro, falta marcada favorecendo o selecionado de Cedro na cobrança, o jaqueta de número 14, Lipão, já cobrado, Técio. Olha a bola, já cobrado, Lipão já procurava buscar pela direita, Lefinho caiu aqui pela esquerda, fez o domínio, girou pra lá, pra cá, de perna canhota, deu na mecança, fez o domínio, olha a bola, procurava lançar no João Paulo, não deu certo, a espanou, a bola vai se perdendo na linha de lado, e você acompanhando com a gente, vai curtindo, compartilhando, e mandando o seu abraço através do YouTube, e também através da TV Centro-Sul, canal 177 da Brisanet, galera lá em Brasília, também acompanhando a gente, Itajaí, Santa Catarina, o Cleito, a esposa e toda a turma, também acompanhando, olha a bola na pressão, a equipe de Quixilu tentou jogar com jaqueta número 5, era o Davi Quixilu, ele fez a proteção, joga com habilidade, fez, girou pra lá, pra cá, abriu bola na direita, procurou, chamou, colocou pra trabalhar agora o Marcos, ele vai, passou dali divisória do meio campo, tentou aí girando aí, encontrou Igor Tabocas, não teve opção de jogada, voltou um pouquinho mais, agora retrocede com o Gugu, ele fez o domínio, tenta fazer o domínio, você acompanhando as imagens de André Wilker, aqui com a gente Alex Santana, Ítalo Renan, e o amigo o Pel Paulino tá lá com o Tony Alvarez, com o Fábio Martins, Paulo Wallace, com os amigos lá no Copão, olha a bola girando aqui.
equipe de Quixelô, vai nascer o primeiro goleiraço, saiu aí o Henrique, com a camisa de número 21, fez a primeira grande defesa do jogo. Seleção de Quixelô permanece no campo de ataque, dominou João Paulo, vai dar voltando agora dentro da grande área, dominou Lefinho, preparou, atirou, bola subiu, mas chegou com perigo a equipe de Quixelô. O garotinho, sufoco geral agora, hein? Recebeu o toque do João Paulo, Lefinho bateu de canhota para o gol, passou por sobre a meta do goleiro Henrique, do selecionado de Cedro, apenas tiro de retorno, preferiu sair jogando, Henrique. E você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva, obrigado por estar conosco, acompanhando aqui nessa grande, essa tipum de emissoras, também Rádio Mandacaru FM 104.9, a paixão de Cedro, e Rádio Quixelô FM, também 104, contando a história do jogo para você. Obrigado a galera que está acompanhando a gente no seu carro, a carona que você nos dá no seu veículo, obrigado pelo carinho da audiência. Aqui é Intermunicipal, a bola vem girando com o João Paulo, caindo pela esquerda, chamou para o meio, chamou o primeiro, o segundo para lá, para cá, vai bater de fora da grande área, pegou mal o Vanderilson e mandou à esquerda do goleiro Henrique, garotinho. Pegou muito mal, puxou a jaqueta de número 8 do selecionado de Quixelô, chutou direto para o gol, bateu muito mal, passou na esquerda do goleirão Henrique, do selecionado de Cedro, apenas tiro de retorno, Tércio, em nome de Black Imports. Black Imports em Quixelô e em toda a região, vende relógio, vende todo tipo de acessório. Siga Black Imports no Instagram, arroba Black Imports 2018. Você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva, obrigado a galera, tá aí a toda a turma acompanhando nossa jornada esportiva, vamos juntos contando a história do jogo para você. Tá o Daniel Lavô, tá acompanhando a gente, galera da Raça AFC, que vai estar jogando dia 6 de setembro na Arena AF007, valeu Daniel e Dena, obrigado pela sintonia, também acompanhando nossa jornada esportiva, aqui direto de Quixelô da Arena. A bola vem pelo comando de ataque, agora trabalhou, girou e falta marcada pelo árbitro Antônio Filho, parou, garotinho. Parou, camisa 15, Gabriel, da equipe do Célio, tentando dar uma resposta nesse exato momento dentro de campo, fez falta ali exatamente, e já cobra da falta de Quixelô, Técio. Deixa eu mandar um abraço pra gente que se liga com a gente, minha amiga Liciane lá no Cardoso também acompanhando, alô Cliseudo, e também a minha amiga Corinha, o corintiano, obrigado pela sintonia aqui no Iguatu.net, na TV Centro-Sul, canal 77, no Brisanet. A bola vem girando lá pelo comando de ataque, agora trabalhou, girou e aí, vem com tudo, pintou contra-ataque, olha a equipe, vai batendo em fora da grande área, ele é fininho, a bola bate, fica nas mãos do goleiro Henrique e não deu rebote nessa daí, hein, Ítalo? Segundo chutaço do Lefinho diretamente para o gol, dessa vez de fora da grande área, na frontal do goleiro Henrique, mas foi melhor para a equipe do selecionado de Cedro, foi nas mãos do goleirão Henrique, Técio. Pra você ligado com a gente nessa jornada esportiva, agora em nome de Destaque Veículo, seu carro usado com cheiro do novo, catálogo online 21438963 na Perimetral 1220, próximo ao Raven Hotel. Valeu César, valeu Elias, conosco nessa jornada esportiva aqui é Intermunicipal Cearense, valeu garotinho. A bola vem girando, trabalhando lá pelo comando de ataque, agora aí vai fazer o lançamento, abriu bola na esquerda, João Paulo de cabeça, resvalou, procurava, era o Vanderilson, vem girando, a bola voltou, caindo aqui para a esquerda, agora com o Ricardo, fez o domínio, trabalhou mais uma vez com o Davi Quixelô, que retrocede, opa, adiantou, vai chegar goleiro ainda, sufoco, joga com habilidade, preferiu trabalhar aí o garotinho Ramon, ele aqui passaram com a 1, mas tá com a 12, viu Ramon, viu garotinho, ele foi resolver com a 12 mesmo, amigo Ramon. Aí você ligado, aí vem trabalhando mais uma vez a equipe de Quixelô, aí procurou Igor Tapocas na mercância, fez o domínio agora, girou, abriu, trabalhou com o Lefinho, que vem aqui pela esquerda, olha o Lefinho, se acompanhando o João Paulo, preparou, encontrou o Lefinho novamente, vai jogar com o João Paulo, trocando figurinhas, parou, levantou a cabeça, Lefinho com ela, olha o lançamento dentro da grande área, parou, segurou de perna canhota, joga com habilidade, deu na mercância, livrou, João Paulo preparou, bateu, passa à direita do goleiro Henrique, garotinho. Bateu direto para o gol, o jaqueta de número 11, João Paulo, do selecionado de Quixelô, bateu muito mal, passou na direita do goleiro Henrique, melhor para o selecionado de Cedro, aos passar cravados
10 minutos do primeiro tempo e o placar é 0-0, Técio. Deixa eu mandar um abraço ao Naron lá no Crato também, José Romualdo, pessoal da galera da Canteiros também, obrigado pela sintonia no Rádios Net da Mandacaru FM, obrigado. Olha a bola, o João Paulo cruzou dentro da grande área, vai subir de cabeça, atrapalhou, veio o goleiro, na indecisão ficou agora e pega e fica com ela, não deu rebote e sai jogando. Grande abraço, Naron Cicelli, obrigado pela audiência aí no Crato, na região do Cariri. A bola vem girando lá pelo comando de ataque agora, trabalhou, tentou fazer o lançamento, não deu certo, bloqueado aí pelo Gugu, a seleção de Kicillú, que ontem fez bonito, venceu 1-0 a portuguesa do Antunico, que dificultou a vida da seleção de Kicillú, apenas 1-0, foi jogão de bola, e você acompanhou também ontem a equipe do Flamengo da Muriçoca, tirou o passaporte da equipe do São Pedro, e aí meu amiguinho, carimbou o passaporte para a próxima fase, Kicillú tá lá também, vai ser bom demais agora jogando o Vila Centenário contra a Sub-20 de Iguatu, e logo depois falta. Vem o MAF e a equipe de Pedra Branca vão estar se enfrentando, falta marcada, hein, garotinho? Falta favorecendo o selecionado de Kicillú. Na cobrança, o Marlon, jaqueta de número 2 do selecionado. O Bi grita para que os atletas do Kicillú se articulem. E aí o Marlon vai cobrar, já cobrado até. Olha a bola girando dentro da grande área. Chuveirou para lá, para cá. Goleiro triscou, mas foi na linha de fundo. Está dedurando o escanteio. Último toque do goleiro. Aí chegou com perigo mais uma vez a seleção de Kicillú. Vem, Ítalo. Com certeza teve o toque do goleiro Henrique, marcando o tiro escanteado. Na cobrança, o jaqueta de número 7, o Igor Tabocas, em nome de Edmar dos Bois. Edmar dos Bois, abraça a galera acompanhando, olha a bola, chuveirou dentro da grande área, veio no toque, rebote, agora já fez o corte, a equipe, seleção de Cedro vai pintar no contra-ataque, agora chamou pro meio, jogou com habilidade, vem com Darley, Juninho também passando, já roubaram o bolão de couro, deixaram ele convidando, conversando sozinho, sai trabalhando aí mais uma vez com o garotinho, que é o Shoa, vai com tudo, preparou, olha o garotinho, vai, João Paulo dominou dentro da grande área, chamou primeiro, segundo, pra lá, pra cá, antecipação do goleiro, Henrique mergulhou corajosamente nos pés do João Paulo, que saiu fazendo firula, hein, garotinho? Com certeza o João Paulo desviou de um, de dois, de três, mas esbarrou-se com o goleirão Henrique, que mergulhou na bola e tomou do João Paulo o melhor para o selecionado de Cedro, e o placar segue de 0-0 aos cravados. 12 minutos e 45 segundos. 12:40 agora no meu também. Obrigado pelo carinho da sintonia, meu amigo Gilberto Alcântara. Meu amigo Marquinhos lavou também, adjunto de esporte de Iguatu, acompanhando a gente. Valeu, Gilberto, homem do camarão, empresário da Água Fria. Dia 1º de setembro, aniversário dele, estaremos lá. Pode deixar, Gilberto. Tá ligado com a gente aqui na Kicillú FM, Mandacaru FM, Iguatu.net. Tá parado o jogo aí, garotinho. Mais uma falta favorecendo o selecionado de Kicillú, e aí dessa vez próximo do meio campo é perigoso, falta, viu, Técio? Flamengo já abre o placar pra cima do Palmeiras. Alô, Daniel, vou trazendo as informações pra gente. Flamengo 1-0 no Campeonato Brasileiro, pra cima do Palmeiras. Bola cobrada que foi na linha de fundo. Valeu, Daniel. Tá aí acompanhando a gente. E agradecer a galera que está acompanhando nossa jornada esportiva, meu amigo Breno. Breno tá aí ligado com a gente. Teixeira, ele que é um dos grandes organizadores da Expo Iguatu 2022. Vai ser a maior festa da história. De volta presencial. Valeu, Breno. Vai estar com a gente no Antena Notícias, conversando conosco. Olha a equipe de Kicillú, já fez o corte aqui no Intermunicipal, direto da Arena Kicillú, vai subir de cabeça agora João Paulo, perdeu o kick da bola, preferiu, trabalhou agora com o Juninho, girou para lá, para cá, recuperou, aí encontrou agora o Ricardo, trabalhando aqui pela esquerda, vai com tudo em alta velocidade, olha o cruzamento, não! Ele não cruzou, ele bateu direto aí, Ítalo Renan! Com certeza preferiu não cruzar o Ricardo Jaqueta. Pelos três do selecionado de Kicillú, bateu de canhota, passou na direita do goleiro Henrique, melhor mais uma vez, aí eu diria, Kicillú com a posse de bola favorável, batendo muito direto para o gol, mas perdendo muito a oportunidade de gol, e é aquela história, quem não faz, leva, Técio.
Deixa complementar para você, gol do Flamengo, Vitor Hugo. 1-0 para o Flamengo, Vitor Hugo. Ainda no primeiro tempo, Campeonato Brasileiro, Flamengo e Palmeiras. E a galera acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Aqui assim, a Adil Júnior aqui é torcedor palmeirense, é igual o meu cunhado Daniel, o João e a Lúcia Cristina. Deus do céu, 1-0. Mas começou o gol, duas grandes equipes, começou o jogo agora. Aqui falta marcada, Lefinho vai para a cobrança. Na Arena Quixelô vai permanecendo 0-0. Seleção de Quixelô e seleção de Cedro. Aqui é Intermunicipal. Em nome de Soltiz e o retífico de motores. Valeu, garotinho Daniel. Meu amigo Rafael também ligado com a gente e toda a turma. Dia 17 estaremos numa grande festa lá na quadra do sítio Atoleiro. Você está convidado a participar com a gente. Vem com tudo. E a bola vem tirando. Agora chuveirou dentro da grande área. Vai nascer o primeiro. Cabeceou para fora. O goleiro Henrique com a camisa de número 21. Ele fez promessa para todos os santos para essa bola não entrar, Ítalo. Com certeza, bateu o Lefinho direto para a grande área, bateu na cabeça do Gugu, jaqueta de número 4, e a bola escapou para a linha de fundo. Apenas tiro de retorno para a equipe do Cedro já cobrada. Pelo tempo de jogo, são passados 16 minutos. Meu amigo Rubens Duarte trabalhando aqui comigo na parte técnica, direção de imagens, caracteres e Valdevan Rodrigues lá na outra equipe. Transmissão simultânea hoje aqui com o meu Paulino, com o Tony Alvarez lá na outra equipe, no Copão do São Pedro, e nós estamos no Intermunicipal. Domingo que vem vai ser lá na Vaca Morta, em Cedro. E aqui agradecer, olha a bola, girou, olha a bola, com habilidade, preparou, vai nascer, contra-ataque, pode nascer, vem com tudo. Pediu toque de mão, árbitro diz que está acompanhando de perto, não houve nada. A equipe de Quixelô se defende como pode, pode abrir bola na direita, foi o que ele fez. Seleção de Cedro não é brincadeira, não. E a galera acompanhando nossa jornada esportiva, vem com tudo, vai pelo comando de ataque agora. Livrou-se do primeiro, do segundo é o Marcos, aí procurou, encontrou o Igor Catarina, vai fazer inversão de bola. Vem a seleção de Quixelô agora, já no sufoco, trabalhando aí, já pressionando com o João Paulo. Livrou-se da marcação, adiantou demais, vai fazer o cruzamento dentro da grande área, corta a zaga, bola pro mato, que o jogo vale campeonato, hein, garotinho? Com certeza, bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Aos passar 17 minutos o primeiro tempo, João Paulo tocou para dentro da grande área, a zaga do selecionado de Cedro tirou com tudo e colocou na bola para o escanteio. Tiro escanteado favorecendo o selecionado de Quixelô na cobrança. Ali o atleta da equipe do Quixelô, se não me engano, o jaqueta de número 5, Davi. Vai preparando-se para a cobrança, vai tirando, vai mandando lá pelo comando, preparou, vai subir todo mundo de cabeça, cabeceou João Paulo, mas passou por sobre o goleiro Henrique e não levou perigo nessa daí, não, hein, garotinho? Não levou, bonito, o João Paulo cabeceou, a bola passou diretamente para a linha de fundo, somente tiro de retorno para a equipe do Cedro já cobrada. Já cobrado, e você na hora de abastecer o seu carro 24 horas por dia, a partir de R$20 você vai concorrer a um ano de combustível grátis. É só falar com os amigos dos Postos KG, faça como eu, já peguei meu abastecimento 11 e já peguei os meus cupons para concorrer. Postos KG, 24 horas com você, com melhor preço e qualidade no combustível em Iguatu. Bom demais, obrigado Graço N e toda a turma. A bola vem girando lá pelo comando de ataque agora, vem com tudo, permanece a equipe de Quixelô, caiu agora agora pela esquerda, tentou fazer o domínio, era o camisa 6, e Carlson se atrapalhou com a pelota, e é arremesso manual ou tiro de meta? Apenas tiro de meta favorecendo o selecionado de Cedro, em nome de Black Imports e também de Edmar do Boi. Compra e também troca boi, viu? Grande Edmar, um grande amigo da gente. Valeu, Edmar dos Bois. Esse entende do assunto. E a galera acompanhando, vem girando, preparou já. Fez o lançamento forte à frente. Seleção de Quixelô não deixa a seleção de Cedro safar-se do campo de defesa. Grande abraço aos amigos da Mandacaru FM, ligados com a gente. Galera da Vaca Morta, porta de serraria, de toda a turma, obrigado, da face da Conceição. Olha a bola, vem pelo comando de ataque, preparou meu amigo Ricardo Cadeira da Univs, também acompanhando a gente, obrigado pela sintonia. Valeu, meu amigo JP Leandro conosco nessa jornada esportiva. Doutor João Miceno, presidente, e o Edson Reis, grande mestre da cultura, também ligado, é o diretor aqui da Mandacaru FM 104.9. bola girando lá pelo comando de ataque agora, preparou, girou, olha, tentou fazer a jogada com o Igor Tabocas, caiu lá pelo
pela direita ali, pronto, se dá a marcação, vai fazer o cruzamento, parou, bloqueou, girou pra lá, pra cá, ficou sem opção, preferiu dar voltando, olha o cruzamento agora dentro da grande área, vai subir de cabeça, cortou, vai pintar contra-ataque, aí a equipe do Quixelô já ficou com rebote, aí no meio campo, preparou, abriu, procurou, encontrou com o Ricardo na meia canhota, agora dentro da grande área, bola volta pra ele, na meia cansa, vem trabalhando mais uma vez aí com o garotinho da FIC Quixelô, que abre bola na esquerda, procurou o Lefinho, ele vem com tudo, olha a bola, chuveirou dentro da grande área, bola toca na zaga, mais uma vez tentou, e aí parou, porque tem um corpo estendido no chão, atleta aí, camisa número 13, é o Igor, tá machucado e parou o jogo. Tá machucado o Igor, estava caído dentro da grande área do Cedro, e aí o Igor parou, estava machucado, caído, e aí o Antônio Filho, melhor dizendo, parou o jogo, e aí a bola vai ser reposta, agora jogo vai ser reiniciado, tem condições de jogo o Igor, viu, Técio? Para você que fica ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia. Vamos juntos contando a história do jogo para você. E lembrando que o Iguatu.net e a TV Centro-Sul, canal 77, vai estar no próximo dia 30 de agosto na grande inauguração da rede de Alexandre de supermercado, chegando a bola batida de longe nas mãos do goleiro Henrique. A rede Alexandre vai estar chegando à cidade de Sucás, na rua Ormecinda Correia Leite 477. Obrigado, Alexandre e Luciana, também acompanhando nossa jornada esportiva aqui conosco no Iguatu Botonete, também Nesque no Intermunicipal. Copom do São Pedro também com a gente. A bola vem girando lá pelo comando, vem girando aí. O garotinho preparou na direita, já caiu, levantou-se agora com, tem pressa, o camisa 16 é o Juninho, já caiu agora, o camisa 10 é o Dé, mas tá valendo tudo. A equipe de Cedro é a Danadinha. É Danadinha, vem aí, livrou-se da marcação, jogou com habilidade. Era o camisa número 8, era o Darley. Tentou, lançou dentro da grande área e deixou com o Dé. Ele ficou sem opção de jogada, girou pra lá, pra cá, trabalhando mais uma vez aí com o Gabriel, que pegou na bola, acordou no jogo, tá gostando do jogo, preparou, vem na dividida, e aí ficou sentindo o garotinho Lefinho, eu digo que parou, aí foi marcado mais uma falta em cima do Shoa, em Alex Santana. Falta em cima do Shoa, e que aconteceu exatamente numa tentativa do Cedro em querer responder à pressão que está passando pelo Quixelô. Então, nesse momento, continua o placar 0-0, Técio. E você, grande Francolino, vereador, chegando aqui na cabine aqui da nossa emissora, obrigado, acompanhando essa jornada. Prefeito Atis Júnior também ligado conosco nessa jornada esportiva, aqui simplesmente contando a história do jogo para você. Em nome de Mercantil Ribeiro, preço baixo e de verdade ao lado do fórum, na cidade de Cedro. Grande abraço aos amigos do Mercantil Ribeiro. Rádio Quixelô FM, Rádio Mandacaru FM 104.9, a paixão de Cedro com a gente, nessa transmissão simultânea, cadeia aqui com a gente, de rádios, como também no Iguatu.net, na TV Centro-Sul, no Rádios Net, e você acompanhando essa jornada esportiva intermunicipal, hoje estreia das duas equipes, seleção de Quixelô e seleção de Cedro, até agora, 23 minutos passados pelo meu cronômetro, ninguém é de ninguém, hein, Ítalo Renan? Com certeza, agora é substituição por ordem clínica, aí sai o jaqueta de número 2, o Marlos, para a entrada do 14, Abraão. Isso na equipe de Quixelô, né, garotinho? Isso no selecionado de Quixelô. Saiu Marlos, camisa de número 2. Para a entrada do 14, Abraão. Lembrando que uma substituição aí por óptica. Se machucou no lance, foi, garotinho? Ando ali na falta, Técio. Olha a bola, vem girando, você acompanhando, trabalhou mais uma vez aí com o Bibi, camisa número 3, as costas, lembrar em Bibi, mandar um grande abraço aos familiares do Bibi Lemos, grande Bibi Lemos, nesse tempo a gente lembra dele pra dedéu da sua irreverência, da sua alegria. A bola vem trabalhando com o Lefinho na grande laranja, girou pra lá, pra cá, com o garotinho sua, penetrou na grande laranja, faz o corte na tira o Lipão e o Tylon. Olha a bola, vem girando, já mandou pra cima, vai responder de cabeça, era o camisa 3, Bibi já brigando, barbaridade, que adiantou a pelota, é o Gugu, adiantou, girou pra lá, pra cá, preferiu deixar agora com o Soa, joga com habilidade, telegrafou o passe, recuperou mais uma vez a seleção de Cedro, que vem girando, aqui também com a gente, acompanhando na tribuna de honra, agradecer ao Edson Gomes, Carlos Filho também tá por aqui, é suplente de vereador ao lado do prefeito Atil Júnior, o palmeirense. A bola vem girando, trabalhou aqui pela esquerda, preparou, deu na mecança, a equipe de Quixelô penetrou dentro da grande área, vai voltar, olha o cruzamento,
Roberto, caiu aqui pela esquerda, ficou sem opção de jogada, pode voltar um pouquinho mais, fez o corte de cabeça, aí veio, girou pra lá, pra cá, fez a proteção, era o camisa de número 9, Vanderilson, é habilidoso, deu na meia cancha, a equipe de Quixelô preparou, livrou-se da marcação, veio no bate e se atrapalhou, aí a equipe de Sendo, roubou o bolão de couro, quis nem saber, partiu agora com o Demetrios, com a camisa de número 3, ele já perdeu a pelota, mas a sobra fica mais uma vez para a seleção de Cedro, que cai aqui pela esquerda, fez a proteção, chegou muito forte aí o Ricardson, em cima do camisa 13, Igor, eu digo que parou, parou, hein, garotinho? Parou, parou, aí o Ricardson, jaqueta 6, acabou chegando com força desproporcional em cima do Juninho, do selecionado do Cedro, falta favorecendo o selecionado do Cedro na cobrança, Tylon já cobrada, Técio. Tô contigo e não abro nas ondas do rádio, a bola vem girando lá pelo comando, a Kodak agora, aí a bola fica com o goleiro, ele fica com ela nas mãos, é o camisa número 12, é o Ramon, ele goleiraço esse daí também, tá ligado com a gente, acompanhando nossa jornada esportiva, os amigos lá do Jiqui, aí do Mulungu, de Mata Pasto, toda a equipe, galera de Serraria de Baca Morta, onde vai ser o jogo de volta, aí você vai ter a equipe, a seleção de Quixelô jogando lá, meu amigo, grande JP Leandro, também ligado com a gente na 104.9, na paixão de Cedro, olha a bola vem tirando, trabalhou pra lá, pra cá, agora com o Ricardo, retrocede com o Gugu, procurou de perna direita, faz a inversão de bola e encontra agora para trabalhar o garotinho que é o Abraão, camisa número 14. Ele fica sem opção de jogada, seleção de Cedro aí tá na marcação individual. Por isso, aí Quixelô fica aí tentando fazer a jogada. Árbitro diz que jogada dividida normal. Aí com o Gugu que abre bola na direita, procurou, encontrou, vai aparecendo. Ele preferiu esticar a bola na frente com o garotinho que era o Vanderilson, faz o lançamento dentro da grande área. Olha o goleiro, vai cair com ela, fez a proteção, tá tudo normal, mas o goleiro acabou sentindo no lance, aí o Henrique, camisa de número 21, parou, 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 hein, garotinho? Técio, falta marcada, na verdade não sei se o Antônio Filho vai marcar falta, mas o Abraão, na quinta marcha, tentando buscar a bola, quando a bola estava nas mãos do goleiro Henrique, o Abraão acabou se chocando com o goleiro Henrique, e aí acabou sentindo, está sentindo bastante ali dentro da sua grande área, o goleiro Henrique do selecionado do Cedro. É tempo, Técio, é tempo para falar que... O Intermunicipal começou no dia 11 de julho, certo? Estou aqui com o regulamento nas mãos. O Intermunicipal começou dia 11 de julho e vai, dia 23 de julho, perdão, vai até o dia 11 de setembro. Hoje joga também Cariús e Cedro. Cariús e Icó. Cariús que joga em sua casa, um jogo de ida, de vinda, e depois joga no estádio de Icó. No próximo domingo, Quixelô enfrenta Cedro lá na cidade de Cedro. Valeu, garotinho, trazendo o detalhe da jogada. Obrigado a você, em nome de Zenir Móveis. Você sabe, amanhã, segunda-feira, tem a segunda do Papo, que é a quinzena de móveis da Zenir. Meu amigo Alex está aí, acompanhando a gente. Obrigado ao Zenir, a minha amiga, aos amigos que estão ligados conosco nessa jornada esportiva. Valeu, Nonato Leite, toda a turma. Valeu, Robério. Aí você ligado com a gente nessa jornada esportiva. Aqui é assim, simplesmente contando a história do jogo. Abre aí, Telinho. Abra para mim aí, meu amigo. Telinho tá dando aqui, apoio a gente aí. 28 minutos passados desse primeiro tempo e você acompanhando nossa jornada esportiva aqui direto da Arena Quixelô. Obrigado a você pelo carinho. A bola tá parada, vai ser cobrada aí, goleiros que restabelecendo aí o Henrique e você. Eu vou dizendo pra você que tá ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia e a você que sempre acompanha a nossa jornada esportiva. Aí você diz, meu amigo, esse prefeito de Quixelô gosta de esporte pra dedéu, mas ele gosta também dos programas Saúde Toda Hora, Educar para Valer, tem também Estrada Boa, Agricultura Forte, Servidor Valorizado, Conta com a Gente, Comida na Mesa, Mais Cidadão, Cidade Limpa e Mãos à Obra, são projetos importantes, programas de governo do prefeito Adil Júnior. Esse não promete, ele executa, porque aqui, trabalhando para você, e aí você sabe, trabalhando é com o trabalho que se faz acontecer. Valeu, Adil Júnior. Meu amigo Ézio, tá também o Carlos Filho aqui, vereadores presentes. Tá aqui o nosso amigo, vários amigos presentes nessa jornada esportiva. Tem mais Franco Leno, tá aqui com a gente. Quem mais? Falta. Tá o Edson Gomes e toda a turma. Parou, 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 hein, garotinho? Parou, Técio. Foi uma falta, né, o Ítalo tá querendo dizer. Mas ali no ciclo central, só que foi uma trombada. Foram dois atletas da equipe do Cedro que se deram mal.
Tanto que o árbitro, o Antônio Filho, está lá levantando um, o outro está ali caído. Estou tentando identificar, não sei se você pegou a camisa dele aí, ô Renan, mas se levantou agora. Cinco. O camisa número 5 da equipe Neto. Do Cedro, que foi exatamente o Neto. O Neto que se deu mal, uma trombada, tentando sair no contra-ataque ali, perigosíssimo, mas trombou com o atleta do Quixilô, falta já cobrada, Técio. E está aqui com a gente também a vereadora Maíli do Carmo, também acompanhando essa jornada esportiva aqui ao lado do prefeito Adi Júnior, na tribuna de honra. Grande abraço aos amigos da Tite, junto de Titico em Cedro, acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Você acompanhando com a gente 0-0, João Paulo tentou o drible aqui pela esquerda, não deu certo, é escanteio agora, 30 minutos, faltam 15 para terminar, e você ligado com a gente no Intermunicipal, Copom do São Pedro, com o Paulinho e Tony Alvarez, também direto lá da Vila São Pedro do Norte, na Arena Souzão. Aqui ontem que Chelou estava lá e ganhou de 1-0 da equipe da Portuguesa do Antonico, classificando-se a próxima fase. A bola girou, autorizou, tocou de cabeça, preparou, tirou! Perde uma grande oportunidade, mas já estava parado o jogo, porque aí novo escanteio, garotinho! Marcado novo escanteio, mas o Abraão, jaqueta 14, perdeu uma grande oportunidade, tava só ele, o goleiro e a bola acabou passando direto, ele tentou cabecear e aí não deu certo. Escanteio já cobrado, Técio. Grande abraço ao meu Brasil de audiência, acompanhando a gente aqui direto da arena. Quixelô, a bola girou, trabalhou lá pela direita. Aqui, Quixelô permanece no campo de ataque. Esse foi o sufoco geral agora. Aos 31 minutos, faltam 14 para terminar. Respondeu de cabeça e acabou sentindo o Tylon. Ele bateu e se chocou e pintou um amarelinho aí. Acho que foi para o 9 ou para o 11 da equipe de Quixelô, hein, garotinho? Com certeza, aí o atleta, o Tylon, já jaqueta de número 4 do Cedro, está sentindo bastante, sofreu a falta ali do atleta da equipe do Quixelô, me parece ter Vander sido... Vanderilson, tomou o amarelinho. Isso, parece ter sido de fato para o Vanderilson, jaqueta de número 9, amarelou para o Vanderilson, e aí falta favorecendo a equipe do Cedro, aí aos cravados 31 minutos do primeiro tempo, Técio. Tô contigo e não abro nas ondas do rádio, aqui no Iguatu Botonete, na Quixelô Filme 104.9 e também na Mandacaru FM, agradecendo a galera que está acompanhando nossa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia. Aqui nós estamos simplesmente contando a história do jogo para você, vou faturando aqui em nome de Lab Regional, seu exame de sangue feito em casa, no trabalho, temos equipe especializada com profissionais para coleta domiciliar e no seu trabalho, a crianças, adultos e idosos, é só ligar 96827736, 998746405, fala com o Luiz e também 99907-2727 com Lena, Lab Regional. Nós vamos até você na cidade, na zona rural. A melhor coleta no Lab Regional. Valeu, garotinho. E você ligado com a gente nessa jornada esportiva, acompanhando nessa festa do esporte. Chamou, falou. Para contabilizar para os amigos que nos acompanham através da Caru FM e da Quixelô FM, aí amarelou também para um integrante da comissão técnica da equipe do Cedro, certo? Ok, amarelou aí para alguém então, né, garotinho? Com certeza. E você ligado, acompanhando com a gente nessa jornada esportiva, quem faz a festa é você. Agradecer a todos os amigos e amigas que estão acompanhando nossa festa. A equipe do Cedro vem trabalhando aqui pela meia. E aí girou, tentou fazer a jogada, não deu certo. Bola foi muito forte, acabou se perdendo aí na linha. Vem com tudo agora, a bola caindo, chamou, falou Alex Santana. E nesse momento o Cedro está com um homem a menos. O camisa 4, Tairon, já está aqui há quase um minuto. Agora foi que está entrando em campo, viu, Técio? Está com homem a menos, agradecer a galera acompanhando a gente nessa grande festa do esporte. Agora preparou, bola sai jogando aí com o goleiro Ramon, que abre na esquerda com o Gugu, ele parou, levantou a cabeça, procurou trabalhar aqui com o Ricardo, passando ali divisória do meio campo, telegrafou o passe, muito mal, ele fica sem opção de jogada, entregou de novo agora, bola muito forte, não quis saber de brincadeira, o Gugu espana, bola pra cima, responde de cabeça, agora mais uma vez seleção de Cedro aí com o garotinho Tylon, que tá adiantado aqui, trabalhou com o Igor, ele tenta fazer a jogada, arremesso mano, prepara-se para a cobrança, vai o Juninho, jaqueta número 16, autorizou a equipe de Cedro jogando aí com meiões amarelos e todo verde e amarelo. A bola vem girando lá pelo comando na direita, a bola permanece no campo de ataque. Vai com tudo agora aos 34 minutos e 12. É você ligado, acompanhando nossa jornada esportiva. Vem com tudo agora, Intermunicipal aqui até agora 0-0. Palmeiras vai perdendo 1-0 ainda para o Flamengo. E ainda tem muito jogo para você no
do segundo tempo. Olha a bola girando, livrou-se da marcação. João Paulo tentou jogar, não deu certo, tocou por baixo e arremesso manual em favor da seleção de Quixelô. Arremesso manual para a equipe do Quixelô. Mas observa aí, viu, Técio, o camisa 4 do equipe do Cedro, Tairon e o João Paulo. Observa aí que está tendo um arranha-arranha entre os dois, viu? Fica de olho. Ok, vamos ficar ligado com a gente. Sempre aviso, amigo Francolino também acompanhando. Jogava muito o Francolino aí, ainda joga para Dedéu. Olha a bola, vem girando lá pelo comando. A equipe seleção de Quixelô preparou, jogou. Olha, procurando o João Paulo, passando aqui. Ele tentou, fez o domínio. Bola não passou. Tá dentro de campo, tá valendo agora. Ele tentou virar para cá. Olha o lançamento, cruzou dentro da grande área. Faz o corte na zaga, tirou de lá mais uma vez aí. Camisa número 3, é o Demetrios que voltou para ajudar um pouquinho. Joga de atacante com a 3, aí a bola vem, girou pra lá, pra cá, a equipe de Quixelô aí vem com habilidade, o garotinho Ricardo já chamou o primeiro, o segundo, pra lá, pra cá, livrou-se da marcação, olha o garotinho, limpou o primeiro, o segundo, pra lá, pra cá, cruzamento, passou por todo mundo agora dentro da grande área, já chamou, bateu prensado, passa à esquerda, sufoco geral, mas já tava marcando alguma coisa e é escanteio, garotinho. Tiro escanteado, mas antes disso Lefinho estava, só ele, o goleiro e a bola. Lefinho pensou demais, demorou a chutar, cruzou para a esquerda, passou direto sobre a cabeça do atleta da equipe do Quixelô, a bola acabou saindo pela linha de fundo. É tiro escanteado na cobrança. Igor Tabocas da esquerda para a direita. Meu amigo, que jogo é esse que você está vendo com a gente? 0-0 é o placar do jogo. Olha a bola batida de fora da grande área, a bola toca no garotinho Taylor, cai pela direita, permanece, olha o cruzamento dentro da grande área, preferiu segurar um pouquinho mais a seleção, mas olha o cruzamento, João Paulo subiu de cabeça, passa por sobre o Henrique, que fica só olhando essa bola sair, garotinho. Com certeza, João Paulo recebeu o cruzamento aí para dentro da grande área, na cabeça do João Paulo, a bola com muita força acabou passando sobre a meta do goleiro Henrique, e o goleiro Henrique ficou só olhando para a bola. Tiro de meta já cobrado, Técio. É susto, é sufoco geral. Mandar um abraço a você, os amigos da Água Ideal. Seja um parceiro ideal, ligando 97820000. Fale com o Gilmar e com o Gilberto. Seja um parceiro ideal na sua cidade, aqui no Intermunicipal, em Quixelô, na Arena Quixelô, vivendo essa emoção do esporte. Aí, chamou, falou. Só lembrando que é intervalo agora, Palmeiras e Flamengo. O Flamengo continua vencendo por 1-0, viu? É mesmo, garotinho? Eita, vamos lá. Jogão, duas grandes equipes. Tudo pode acontecer, não é não, Alex Santana? Com certeza, agora é o tira-teima. Quem vencer pra ir, pra mim, é o melhor do Brasil. Se aproxima da final também, né? Do campeão, né, garoto? Aí é o tira-teima. Os dois melhores equipes do campeonato, quem vencer pra mim é o melhor. Isso. Olha a bola, vem girando. Trabalhou, abriu bola aqui na esquerda mais uma vez com o Ricardo. Ele joga, parou, levantou a cabeça, preferiu chamar pra trabalhar mais uma vez o Davi Quixelô, que de perna canhota já empurrou na meia esquerda ali com o garotinho, que é o João Paulo. Ele abre agora com o Lefinho. Lefinho caiu pela direita, deu por três dedos aí, tentava o ataque, não deu certo. O Lefinho tá em todo canto do jogo. Preparou, livrou-se da marcação. Olha o cruzamento, agora vai todo mundo. João Paulo, corta de cabeça. Mais uma vez tira a equipe de Cedro e a bola fica na zaga. Aí fica brigando, barbaridade, tá valendo tudo isso. Preparou, deu voltando. Vai pintar, não, parou. Já foi falta marcada em cima do Juninho da equipe da seleção de Cedro. Falta aí do João Paulo em cima do Juninho. Jaqueta 16 do selecionado do Cedro. Aí eu não acabei conseguindo identificar muito bem o lance, porque o assistente estava aqui um pouquinho na minha frente. Mas aí, falta marcada favorecendo o selecionado do Cedro. Aí aos 38 minutos cravados do primeiro tempo, Técio, fala pra mim. E o placar, Técio? Tá de 0-0. Você ligado com a gente, em nome de Prefeitura Municipal de Cedro, prefeito Joãozinho de Titico, trabalhando, incentivando o esporte, a cultura e tudo mais na cidade de Cedro. Grande abraço aos amigos aí cedrenses acompanhando a gente lá em Várzea da Conceição, em toda a nossa região cedrense. Obrigado pela audiência na Mandacaru FM 104.9, a paixão de Cedro. Valeu, garotinho. JP Leandro, Danadinho, tá ligado com a gente também nessa jornada esportiva, ao lado
comando Edson Reis, grande diretor, e doutor João Miceno é uma figura lá da Polícia Federal, também ligado com a gente. Valeu, estive muitas jornadas esportivas com ele. A bola vem girando, parou, aí saindo na linha de lado, e arremesso manual. Seleção de Cedro permanece aqui no campo de ataque pela direita, prepara-se para a cobrança um pouquinho mais atrás, aí volta Juninho e vai fazer a cobrança, autorizou o árbitro, já tentou, deu na frente, livrou-se da marcação, vem agora com o Demetrios, ele tentou livrar-se na direita, joga com habilidade, tentou cruzar a bola, toca no Ricardson e vai na linha de lado aí, garotinho. Demetrios tentando fazer ali um contra-ataque para dar resposta para a equipe de Quixelô, conseguiu ali exatamente um lateral, o camisa número 3, vai ao 16, Juninho exatamente para a cobrança, vai tentar jogar na área para ver o que acontece, Técio. E nós vamos contando a história do jogo para você, olha a bola vem girando lá pelo comando de ataque, agora vai fazer a cobrança do arremesso lateral, já deu certo quem fez o corte lá, primeiramente foi o Zua, tá ligado, faz ligação direta com o ataque, procurava o garotinho da camisa 9, o Vandeio. O Somar girou, ele já perdeu no pique, vai com tudo agora, a seleção de Cedro joga com habilidade aí com o garotinho que é o Darley, ele tem com tudo agora, tentava fazer a progressão, não deu certo, a bola se perdeu na linha de lado, arremesso manual e você acompanhando, 40 minutos passados deste primeiro tempo, faltam 5 para terminar, e você ligado com a gente, primeiro jogo aqui na arena, está aqui em Quixelô, e o jogo de volta, próximo final de semana vai sem Cedro, agradecer a meu amigo JP Leandro e os amigos da Mandacaru FM, diretor Edson Reis, conosco nessa jornada, olha a equipe de Quixelô, não quis saber de brincadeira, tirou de lá, o Bibi manda a bola pro mato, que o jogo vale campeonato, garotinho. Não pensou duas vezes, só que a equipe do Cedro tá apressada, já cobrou, tá dentro da grande área, girou pra lá, pra cá, deu voltando, vai corta, estica de lá o Gugu e manda a bola fora do estádio, garotinho. Meu aqui amigo. Aqui é intermunicipal, hein, Alex Santana. Aqui não tem brincadeira não, percebeu que o Cedro tá querendo chegar com o perigo do final do jogo, o Gugu mandou uma bomba, meu amigo, a bola saiu pro outro lado do estádio, já cobrado lateral, Técio. Tô contigo e não abro nas ondas do rádio, agradecer a galera que está acompanhando nossa jornada esportiva, aqui assim, contando a história do jogo pra vocês. João Paulo Filho procurado pela bola, mas não quis saber de brincadeira, tirou de lá o Taylor, já fez o corte, arremesso manual, vai pra cobrança, tem pressa agora o Lefinho, já cobrou, procurou, encontrou Ricardson, vem trabalhando pela meia cancha agora com jaqueta número 5, as costas é o Davi que gelou, tentou, pintou contra-ataque da equipe de Cedro, agora joga com habilidade, o Demetrios caindo aqui com ela, já chamou quem estava trabalhando, era o Rafael, olha o Rael, joga com habilidade, bateu prensado, tira de lá mais uma vez, aí o Davi que gelou, bola lançada na frente, vai pintar contra-ataque agora, procurou o Igor Tabocas, vem com tudo, tenta fazer a jogada, e tá parado, duas bolas em campo, eu tô vendo, e aí meu amiguinho, vai você ligado com a gente nessa jornada esportiva, parou, falei que tinha duas bolas em campo aí, hein, garotinho? Verdade, Técio, o árbitro da partida, Antônio Filho, percebeu que tinha uma segunda bola, ele, não, volta, não valeu, ele vai mandar voltar para depois observar com calma, só quando eu apitar, recomeça a partida, Técio. Eu consigo e não abro nas ondas do rádio, contando a história do jogo para você aqui direto, com você, nesse pum de emissoras, a bola vem girando lá pelo comando de ataque agora, com o garotinho, camisa número 3, é o Bibi, preparou, abriu ali o lançamento, já tentando abrir, já teve várias oportunidades a equipe de Quixelô de abrir o placar, mas a seleção de Cedro se defende como pode, trabalhou agora com o Gabriel, joga com habilidade, lançamento à frente, já fez o corte com o Ricardson, pintou contra-ataque agora, olha o garotinho, penetrou dentro da grande área, girou pra lá, pra cá, pé alto, o árbitro diz que assim não vale, parou, pé alto do atacante aí, hein, Ítalo Renan? Pé alto ali do Vandeilson, que inclusive já tem um cartão amarelo, e aí o Vandeilson tem que ter muito cuidado, ainda no primeiro tempo, aí no finalzinho de primeiro tempo, os 43 minutos, já do primeiro tempo, o Vandeiro já tem o cartão amarelo, pé alto agora marcado, ali em cima do jaqueta 14 da equipe do Cedro, o Lipão, e aí bola favorecendo a equipe do Cedro. E agora na cobrança, a bola rolando na arena, Quixelô, Técio. Registrando a presença aqui, grande amigo Everton, o homem lá, o grande presidente lá, Lagoa do Jatobá, passando aqui na nossa cabine, valeu Everton, grande garotinho, fez uma grande final ontem, Gaspar Inter do Córrego, Inter foi campeão, parabéns Everton, nessa grande festa que acontece aqui no município de Quixelô. A bola vem girando, a bola vem pelo comando de ataque, agora preparou, girou, olha a bola, a equipe de Quixelô tentou fazer
fazer o lance, não deu certo. Seleção de Cedro permanece com a sobra. Trabalhou aí com o garotinho, que é o Juninho. Ele prefere voltar, retrocede um pouquinho mais, tentando chamar a marcação da equipe do Kicillof. Vigilando, seleção de Kicillof. Vem na pressão, já perdeu algumas oportunidades. 0-0 o placar do jogo. Jogo de volta vai ser na próxima semana. Opa, já foi marcado a falta, não. Tá valendo tudo. Chegou o Davi Kicillof em cima do Demetrios, mas estava valendo tudo. Ele preparou, deu na meia cancha, procurou na meia esquerda, agora livrou-se da marcação, vai com tudo, deu no meio, livrou, tentou dar de totozinho, não deu certo, por baixo, recuperou, trabalhou mais uma vez a seleção de Cedro, agora com o Rael caindo lá pela meia cancha, livrou-se da marcação, joga com habilidade, aí girou, olha a bola, inverteu na direita, vai pintar contra-ataque, João Paulo volta para ajudar, vem com ela, e a bola tocada na linha de lado, é arremesso manual, ganhou o lateral, aí o João Paulo é danadinho ele, hein, garotinho? Foi lateral, lateral para a equipe do Kicillof. Tessio, já fez 45 minutos, Tessio? 44 e 50 agora, garotinho. A bola vem tirando lá pelo comando de ataque, agora trepa, trabalhou, falta marcada em cima do 7, Igor Tabocas, e terminou o espetáculo, não? Tá pedindo a bola. Tessio, oi. Teremos 5 minutos de acréscimo para o término do primeiro tempo, 5 minutos a mais. Vamos a 40 e 50, vamos a 50 minutos de jogo. Oh. E a galera vai trabalhando aqui mais uma vez, agora inversão de bola do Igor Tabocas, tentou, girou, recuperou, trabalhou aí mais uma vez com o Rael, vai pintar contra-ataque da seleção de Cedro, é perigosa, preparou, abriu na direita, agora com Demetrios, girou, vai penetrar dentro da grande área, chamou pra lá, pra cá, é danadinho ele, mas a equipe de Kicillof trabalhando, já roubou o bolão de couro, olha o garotinho Lefinho, ele vem trabalhando, girou pra lá, pra cá, trocando figurinhas, aí com o Davi Kicillof, que abre bola com o Lefinho mais uma vez, deu na meia cancha, procurou, aí o garotinho Igor Tabocas, inversão de bola na direita, de forma inteligente, já encontrando aí o Abraão, vai com tudo, nosso amigo aí o Lefinho, só lembro aqui do meu amigo, dos amigos ligados com a gente nessa jornada, vem com tudo, olha a equipe de Kicillof, abre bola na esquerda, agora penetrou, telegrafou, passe, errou aí, agora o Ricardo entregou, ouro ao bandido, recuperou mais uma vez a equipe do João Paulo, Kicillof ainda parece que quer o gol no primeiro tempo, mas a equipe da seleção de Cedro é danadinha, se pegar no contra-ataque é perigosa, abriu bola na esquerda, Ricardo com ela, preparou, retrocede um pouquinho mais, agora girou, Igor Tabocas vem com tudo, e você acompanhando essa festa aqui com a gente, nessa festa do esporte aqui no Intermunicipal, lá no Copão do São Pedro, tá o Pio Paulino contando a história do jogo com o Tony Alvarez, olha a bola, dentro da grande área, preparou, vai nascer o primeiro, atirou, entrou! Da camisa 11, o que foi que só você viu quando a bola foi para o fundo da cidadela, garotinho? E aí, na sobra de bola, no ataque de Kicillof, na sobra de bola, o João Paulo acabou colocando a bola para a cidadela do goleiro Henrique do Sandro. E agora, aos 46 minutos, o nome da emoção é João Paulo, que leva a torcida de Kicillof à loucura. Anota o nome da emoção, o nome dele é João Paulo, jaqueta de número 11, aos 46 minutos. No finalzinho do primeiro tempo, Tessio Kicillof marca 1 e Cedro marca 0. Pois é, garotinho, seleção de Kicillof agora tem 1 aos 47:40 de jogo. João Paulo tira o primeiro 0 do marcador e aí coloca no fundo da cidadela do goleiro Henrique, que até agora fez grandes defesas. A seleção de Kicillof conseguiu abrir o placar ainda. Eu falava, será que vai tentar ainda tirar o primeiro 0 do marcador? Mas a equipe de Cedro é briosa, é valente pra Dedé. E aí vai correr atrás agora do gol de empate. Chamou, falou. E aí a gente observa dentro da grande área do Cedro um atleta do selecionado do Cedro caído. O árbitro Antônio Filho solicitou a maca e vai ser retirado agora de maca. Parece que dispensou a maca, tem condições de jogo. E parece ser o jaqueta de número 14, o Lipão, que estava caído, sentindo bastante. E aí agora o jogo vai ser retomado, finalzinho de primeiro tempo. Kicillof marca 1 e Cedro
0 por enquanto, Técio. É você ligado com a gente nas emoções do Inter Municipal. Seleção de Quixelô tem um, mas aí vamos ainda. Teremos muitas emoções nesses próximos 45 minutos. E você ligado com a gente nessa jornada esportiva. Grande abraço a galera acompanhando nossa festa do esporte aqui, direto da Arena Quixelô. Obrigado a galera também lá da Lagoa do Jatobá. Ontem nos recebeu também. E vemos lá contando a grande final. O Inter do Córrego Cândido campeão em cima do Gaspar, jogando de bola. Agradecer ao meu amigo Everton Ferreira e toda a turma. A bola vem tirando, já cobrado aí o centro, já batido o centro. Aí a seleção de Cedro está jogando aqui pela direita. Aí Quixelô já vem na pressão também, já abafando aí, tentando sair, girando para lá, para cá. Tentou fazer a jogada aqui pela direita, foi puxado. O árbitro diz: está valendo tudo isso. O João Paulo com ela, vem pressionado pela esquerda, deu certo. Pode fazer inversão de bola agora com o garotinho Vanderilson. Ele tentou inverter, não deu certo. Fez o corte na meia, vai responder agora de peito, manda para frente agora. Ricardson fez o domínio, ele parou, levantou a cabeça, ficou sem opção de jogada, preferiu jogar aí com o Lefinha. Ele pegou, levantou, olha o cruzamento dentro da grande área, vai pintar contra-ataque, domina no peito, coloca no chão com habilidade. É o garotinho Soa, vai girando. Seleção de Quixelô vai vencendo 1-0. Inter Municipal é com a gente, você acompanhando. Olha o João Paulo, preparou, tentou bater de fora da grande área, pegou muito mal, jogou fora do estádio aí, garotinho. Jogou a bola para fora do estádio, João Paulo tentou, dominou no peito, bateu com muita força, passou por muito sobre a meta do goleiro Henrique, do selecionado de Cedro, e se encerra o primeiro tempo aqui na Arena Quixelô. Quixelô fim de papo, apitando aí aos 50 minutos, o senhor Antônio Filho já encerra o espetáculo, vai começar agora, vai o intervalo no campo de jogo. Quem vai conversar com a galera, Alex Santana e também o Ítalo Renan, fique à vontade, o microfone está com vocês aí, e aqui é simplesmente contando a história do jogo na Quixelô FM, também Mandacaru FM, está com vocês aí, fique à vontade no campo de jogo, hein, garotinho? Técio, eu estou aqui ao lado do Demétrio, viu, André? Aqui, no seu lado direito, pronto. Demétrio, aqui na tela da TV Centro Sul, do Iguatu.net, rádio Mandacaru FM, também lá do Cedro e Quixelô FM. Esse gol aí no acréscimo aí foi uma ducha fria, né? Vocês estavam tentando reagir ali contra Quixelô. Como é que vocês observam aí esse primeiro tempo? Foi um jogo, o time dele muito bem qualificado, o jogo dele muito bem qualificado, o time deles. E a gente vinha jogando bem, segurando a partida, porque a gente sabia que isso é uma partida difícil, né? Aí no final do jogo a gente teve a infelicidade de levar esse gol, mas no segundo tempo vamos correr atrás do prejuízo. Ali atrás vocês observaram que você junto com o Rael também estava dando uma correria já, já tentando quebrar o bloqueio. Vai continuar com esse mesmo sistema, você percebe isso? Vamos ver aí o que o técnico manda, né? Obrigado aqui o Demétrio, ele que é o camisa 3. É com você, Ítalo. Por enquanto, Ítalo ainda vai... Já estou aqui, Alex, esperando o Nardinho. Nardinho já está vindo para conversar com a gente. Nardinho, ele que faz parte da comissão técnica e também estava presente quando o Quixelô foi campeão lá na Arena Castelão, lá em Fortaleza. Falamos diretamente para a TV Centro-Sul e Patu.net, também hoje em cadeia com a rádio Mandacaru FM de Cedro, Quixelô FM. E aí fala para a gente, Quixelô fazendo este gol já nos acréscimos desse primeiro tempo, a emoção com certeza. Não tem nada confirmado ainda. Tem mais 45 minutos pelo tempo regular. Boa tarde, TV Centro Sul, Iguatu.net, Rádio Mandacaru FM do Cedro e Quixelô FM. Boa tarde, meu amigo Ítalo Renan. Boa tarde a TV Centro Sul. E uma emoção, né? Fazer o gol nos acréscimos. E a gente só tem a agradecer ao apoio do prefeito Adil Júnior e aos nossos atletas que vêm se dedicando do município e a toda a comissão da gente. E aí, Nardinho, vocês são o atual campeão do Intermunicipal. Você estava lá na Arena Castelão em 2018, quando o Quixelô foi campeão, e vocês, com certeza, espero que isso se repita. Vamos sim, vamos atrás do vamos ser bicampeão, se Deus quiser. Esse é o grande Nardinho, Nardinho. Olha, Alex, Ezio tá aqui só de camarote, você tava atrás dele, viu? Tá pois só de camarote. Rapaz. Fala com o Ezio aí, Ezio aí, Ezio tem que participar da transmissão. André, aqui, André, na nossa tela aqui, André, isso, vira, dá aquele zoom, viu, André, aquele zoom. Eu tô aqui com a camisa número 7, Rael. Rael deu uma correria ali no final. Na hora que você tava junto ali com o camisa número 13 do Demetrio, naquela correria, surgiu o gol, hein, rapaz? Foi uma ducha fria aí, né? Boa tarde. Bem-vindo aqui à TV Centro Sul, Iguatu.net, Rádio Mandacaru FM do Cedro e também a Rádio Quixelô FM. Boa tarde para todos. Nós estávamos bem no jogo, né? Mas infelizmente aí no final do jogo, vemos um gol, uma falha nossa. No meu ver, o juiz não deixou de apitar uma falta lá, né? Mas o jogo tá bom. A gente tá jogando bem, né? E vamos aí, no segundo tempo, esperar o que é que o
Treinador tem palma. E o que é que vocês estão conversando? Quando eu cheguei ali perto de você, estava todo mundo em silêncio, tal, conversando, olhando para a cara do outro. Antes do professor falar, o que é que vocês conversaram ali, um com vocês, um com o outro ali? É porque nós estamos reclamando, porque nós temos que estar muito recuado, sabe? Aí tem que... Estão pedindo para sair mais, o treinador não está querendo, mas a gente tá, quer sair mais. Então vocês estão querendo sair, o treinador está querendo segurar e está esse embate ali entre vocês? O treinador está querendo segurar, mas vamos ver o que tem para o segundo tempo. O você tem que partir para cima com tudo? Partir, tem que partir para cima para em busca do gol. Valeu então, valeu, Rael. Aí, ó, camisa número 7, Rael, da equipe do Cedro, falando conosco ao vivo aqui da TV Centro-Sul do Iguatu.net. Cadê o Ezio, o Ítalo? Cadê o Ezio? Ele arrudeou, vai entrar para cá, para a arena, estava resolvendo alguns problemas, ah. E aí já veio aqui, e por enquanto... É, conversar com o André, aqui André, conversar com a torcida de Quixelô, aqui ao meu lado esquerdo, Max, vejo ali também o Pardal, né? Vejo ali o Pardal, vejo também aqui grandes amigos aqui de Quixelô. Vira pra lá, Max, através da tela grande da TV Centro-Sul, fala pra gente a emoção, Quixelô fazendo o primeiro gol, aí já nos acréscimos, buscando o ser bicampeão no Intermunicipal do Estado do Ceará. Boa tarde, TV Centro-Sul, Iguatu.net, Rádio Mandacaru do Cedro hoje e Quixelô FM. Boa tarde a todos os amigos da TV Centro-Sul. E a seleção do Quixelô começou bem, né? Apesar do time adversário estar querendo levar o jogo para o empate, segurando o jogo, mas o time está bem. Fez o primeiro gol, espero que agora no segundo tempo possa fazer mais um e levar pelo menos dois gols lá para decidir a vaga lá no Cedro, né? Com certeza esse é o grande marco de satisfação conversar contigo. E aí, Alex, a gente destaca que a equipe titular, a gente não conseguiu conversar com o João Paulo, porque a equipe titular do Quixelô foi lá para o camarim, certo? Foi lá para o camarim se preparar. E aí teremos pelo tempo regulamentar pelo regulamento do Intermunicipal do Estado do Ceará, nós teremos 10 minutos de intervalo. Ô, Ezio, cadê o Ezio? Segura a bola contigo, tá aqui o Ezio aqui, ó. Ezio, aqui o Ezio. Ezio chegou aqui. Não, tenha calma, você tá de folga, não. Soldado quando tá no quartel. Olha, soldado quando tá no quartel. Olha a tela lá. Eu gostei, foi do óculos aqui, não vou mentir. Olha, soldado quando tá no quartel, ele quer faxina, o que é balé. Não tem pra onde correr não, Ezio. É satisfação, meu querido. Boa tarde hoje. Claro que depois de ontem, daquela jornada que aconteceu, eu entendo. E que Quixelô ontem conseguiu a classificação. Aí da classificação está conseguindo aqui uma vitória. Um momento maravilhoso do futebol de Quixelô, Ezio. Boa tarde, mais uma vez. Bem-vindo, meu amigo. Um abraço. Prazer grande, cara, ter vocês aqui novamente, cara. A gente fica feliz. E dizer que a nossa equipe esteve ontem lá em São Pedro, né? E a gente fica feliz, a gente não pôde comparecer, a gente, juntamente com o prefeito Adil... Uma correria política que estava acontecendo. Pois é, eu não queria dizer, mas já que você falou... Eu vi, a correria foi grande. Outros compromissos, né, mas graças a Deus a gente tem um... Eu até disse, eu brinquei com o menino, tem um elenco forte, tanto o time como a comissão, né? E deu quanto recado. Vereador Jabas, o Marcelo, Deoclés... Então, cara, a gente fica feliz demais porque a substituição foi à altura, né, digamos, né? Correspondeu. Modéstia à parte, mas os meninos aí foram bons, corresponderam, a gente ganhou o jogo. Então, isso é que é... Aproveito para parabenizar a equipe do Quixelô, que esteve ontem lá em São Pedro. Parabenizar a todos da comissão e também a equipe da Portuguesa. Meu amigo Alessandro, que um tem que vencer, né? Então, o Quixelô está sendo representado. Nós esperamos e faço aqui um pedido a todos os torcedores para que nós possamos agora, juntos, né, torcer para o nosso time do São Pedro, né, a nossa equipe de Quixelô que vai estar lá em São Pedro nessa semifinal e vamos à busca da vitória, eu não tenho dúvida disso. Muito bem. Ezio, eu estava observando aqui que agora vocês apresentam uma estrutura como essa numa competição estadual, não é? Porque nós tivemos aqui a competição municipal, foi uma competição interna aqui do município, e aqui os torcedores do Cedro, elenco do Cedro, representantes de liderança do Cedro, todos estão encantados. Eu acho que agora, mais do que nunca, a região vai ter uma compreensão do porquê que o município de Quixelô está no patamar tão diferenciado na região, né? Eles percebem exatamente quando entra aqui em campo e vê essa estrutura. Era de apresentar toda essa força para o Estado, né? Estou percebendo isso. Pois é, Alex. Eu estava no Iguatu há pouco, estava lá nas barreiras,
com o pessoal lá e a gente estava acompanhando vocês. Oh, coisa boa, rapaz. E uns amigos lá, o Kleber, o Kaká, e uma turma andando lá, estavam assistindo. E dizendo, aqui é que chelou. Pois é, né? Porque estava há pouco tempo o jogo Flamengo e Palmeiras há pouco, e dizendo, como é que pode um negócio desse? Porque muita gente não conhece ainda. Então, a gente, isso aqui eu acho que é uma vitrine para a gente aparecer cada vez mais. Apresenta o município, não é só o futebol, mas o município todo. Apresenta o município. Prefeito Adil, o cara que está aí, que estava aqui há pouco, eu acompanhei de lá, você entrevistando ele, eu estava assistindo. A gente fica feliz, cara. E nós estamos aqui torcendo para que a gente faça, que a seleção do Chelô faça um bom jogo, faça uma boa apresentação e que defenda o título de campeão que foi. Nós vamos buscar. Não tenho dúvida com esse elenco, com o apoio hoje do prefeito Adil, de todos os desportistas, do Marcelo, do Nardinho, uma equipe muito boa, muito forte. Então, Alex, nós estamos juntos, prazer grande. Está satisfação minha, meu amigo, mais uma vez. Está sendo sua falta, cadê Ezio aqui? Mas já chegou, o time está completo. Obrigado, Ezio, satisfação mais uma vez. A gente tem que dar a melhor qualidade a esse rapaz, viu, gente? Esse Ezio é fenomenal, cara. Humilde, simples, competente pra caramba, uma peça importantíssima que o prefeito Adil Júnior tem aqui na cidade de Quixelô. Agora eu vejo a equipe do Quixelô voltando aqui pra campo, Técio, já voltou aqui a equipe do Quixelô, já observa por aqui também, eu não sei se vai ter alguma mudança, acho que não, o Júnior Quixelô movendo, não sei se André, mostra aí André, isso André já tá mostrando. O Júnior Quixeramobim está ali mostrando ali, tendo uma conversa, conversando com os atletas, dizendo, com certeza, deixa eu falar aqui com o Davi. Davi Quixelô, rapidamente. O que é que o Júnior Quixeramobim passou para vocês na vestiária? Boa tarde, bem-vindo aqui à TV Centro-Sul e Guatu.net. Boa tarde, TV Centro-Sul, público presente aqui, aos ouvintes também. Bom, a gente conversou ali no vestiário que a gente tem que melhorar um pouco. A gente conseguiu fazer o gol aí, mas a gente tem muito a melhorar e manter. Para, se Deus quiser, sairmos vitoriosos. Mudança vai acontecer alguma ou Davi vai voltar do mesmo tempo que acabou aqui a equipe? Não, até então ele não ressaltou nada, manteve os 11 e vamos esperar a decisão dele, a volta da partida agora. Agora, por que tu mudasse agora, né? Davi Quixelô, o que aconteceu? Edson Carius, poxa. Agora, é Davi Quixelô? Viu, Tessi? Liga aí, agora ele quer que chame Davi Quixelô. É por quê? O que foi que aconteceu? Cara, assim, já vem... Camisa 5, Davi Quixelô. É que eu vestindo essa camisa aqui, como eu sou do município, assim como eu honro as outras camisas, essa aqui não é diferente, tem um gostinho a mais por ser meu município, por defender o brasão do meu município. E eu optei por a opção de ser chamado por Davi Quixelô. Espero que em muitas outras transmissões que vocês possam estar acompanhando, que isso possa se repetir. Gostei, mandou bem. Parabéns, valeu Davi Quixelô. Mandou bem, o cara mandou bem, tem que sentir o nome da... O nome exatamente. Tem que ter identidade. É, pô, tem que ter o nome da cidade, poxa, assim. Edson Carius, tá por aí fazendo. Aqui tá Davi Quixelô na minha instalação. Tem que ser Davi Quixelô, tá certíssimo ele, perfeito. Não tem gostei. Igor Tabocas, não tem aí Edson Carius, né? É Davi Quixelô. Exatamente, mandou, foi bem. Bem, as duas equipes estão voltando, o pessoal do centro aqui vai ter mudança aqui. Deixa eu ver por aqui. Vai ter mudança aqui do pessoal do centro? Vão ter alterações? Qual o seu nome, meu amigo, por favor? Roberto. Roberto, Técio, camisa 9. Roberto, vai entrar no lugar de quem? Demétrios. Vai sair o camisa 3, Demétrios. Anota aí, viu, Técio? Alex. Rubão. Ligeirinho, Alex. Prioridade. Vai camisa 9, rápido só. 9, é Roberto. E você, rápido, Paulo, rapidinho. Meu nome é Luquinhas. Luquinhas, camisa? Número 11. Vai entrar no lugar de quem? No lugar de Igor. Igor, no lugar de Igor. Vai sair Igor 13, entra Luquinhas, camisa 11. Duas mudanças, valeu, é com você, Ítalo. Ao lado do João Paulo, que marcou o gol nos acréscimos, aos 46 minutos do primeiro tempo. João Paulo, foi o nome da emoção, teve a oportunidade de marcar mais gols, mas aí fala pra mim qual a emoção de marcar o gol pela equipe de Quixelô, você que defende o brasão do nosso município. Estamos falando para a TV Centro-Sul, Iguatu.net e também para a Rádio Mandacaru FM, Quixelô FM. Boa tarde. Boa tarde a todos. Fui feliz ali na bola que sobrou, fiz o gol de bico para a gente sair com o placar do primeiro tempo e voltar ligado para o segundo tempo para a gente sair daqui com a vitória. Boa sorte, João Paulo, boa sorte nesse segundo tempo, boa sorte para Quixelô, boa sorte para o selecionado de Cedro, que Alex perde por enquanto por 1 a 0. Fala o nome aí do 11 aí, Alex, mais uma vez, garotinho. O 11, deixa eu pegar aqui, viu, Técio, que agora o 11 é o Roberto. Não, o Roberto é o 9. É o 9? É. Deixa eu tentar pegar por aqui só. Primeiro, por favor, professor, só o número 11, por favor, número 11, que entrou há poucos instantes. O 11, Bebeto.
Bebeto. É, deixa eu só conferir aqui que os meninos estão na mesma mais. Pois confira aí, que o Roberto é o 9 e entrou no lugar Roberto do, é o 9. Do Demetrios. Roberto entrou no lugar do Demetrios. E o 11 entrou no lugar do 13, Igor. Igor 13. Lucas, Luquinha. É Lucas, Luquinha. 11, 11 é o Lucas. Lucas, Luquinha. Luquinha. Agora, Técio, só para tu poder repetir, por favor, porque a gente não anotou. Camisa número 11, Luquinha, entrou no lugar do camisa 13, Igor. Igor, camisa 13, lateral direito, sai do jogo. Igor, camisa 13, e entra Luquinhas, camisa número 11. Primeira substituição. Segunda, 9, Roberto. Camisa 9, Roberto, entrou no lugar do Demetrios, camisa número 3. Demetrios, camisa número 3. Aqui meu cronômetro já show começa. De bola, Tesla. Show. Mais 45 minutos de emoção. Está jogando a seleção de Cedro lá pela direita agora. Trabalhando aí com os garotinhos ligados com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado. Faz o lançamento na frente. Não quis saber de brincadeira. Já fez o corte. Era a camisa número 4. Gugu do selecionado de Quixelô. Manda a bola para o mato. Me parece escanteio em favor da equipe de Cedro. Você ligado com a gente em mais 45 minutos de emoção. Tesla. Oi, chamou, falou. Já começou com esquinado, viu? Camisa... Camisa número 10 na cobrança da equipe do Cedro, já fazendo exatamente a primeira cobrança de esquinado nesse exato momento, Tesla Júnior. Pois é, garotinho, olha, deixa eu mandar um abraço pra gente que se liga com a gente, meu amigo Newton e Lucia. A bola lançou dentro da grande área, fez o corte de cabeça, tirou, permanece no contra-ataque a equipe do Cedro, olha o lançamento dentro da grande área, bola se perde na linha de fundo. Valeu, Newton, valeu, Lucia, aí nos casais, obrigado, aí no próximo atoleiro, meu amigo Elenilson, também ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado, nesse Brasil de audiência. Alex Santana, bola saiu na linha de fundo, hein, Ítalo? Exatamente, o ataque do Cedro fica comigo, Tess, então, tentou ali a equipe do Cedro, mandando o sinal aí de que vai com tudo pra cima, nesse início do primeiro tempo, Tess, Júnior. E nós estamos aqui contando a história do jogo pra você. A bola vem girando lá pelo comando de ataque, agora tentou trabalhar lá pela direita, agora vem com tudo, olha a equipe, vem aí, já fez o corte pra lá, pra cá, dominou, colocou no chão, agora o Gabriel tentou, livrou-se da marcação, recuperou a equipe de Quixelô. Vai pintar contra-ataque, João Paulo pedindo, fez o corte no meio do caminho aí, era o garotinho Darley, tá ligado no jogo, abriu lá pelo Lipão, aí com o garotinho Hércules mandando bola pra frente. Lipão já fez o domínio, girou pra lá, pra cá, aí vem trabalhando, acho que o Luquinha vai ajudar lá pela lateral direita, aí vem trabalhando agora, preparou, deu na mecância, a equipe de seleção de Cedro volta, preparou aí abrindo bola, ah, volta um pouquinho mais ainda, retrocede, fica sem opção de jogada, se brincar é perigo. Olha o garotinho, ele joga com habilidade, é o camisa número 14, é o Lipão, ele tem habilidade, trabalhou, procurou o Tylon, chamou, ele já abre bola na direita, mais uma vez aí com a camisa número 11, era o Luquinha, ele já dominou, girou pra lá, pra cá, na meia cancha, pode fazer a jogada aqui com o garotinho que é o Darley, a bola furou, ele não fez o domínio e acabou se perdendo na linha de lado a bola. Lateral, lateral para a equipe do Quixelô, já cobrado o Técio Júnior. E você ligado com a gente nessa jornada esportiva, dizer que amanhã tem a segunda-feira do Papoco com a Zenir, jornada 15 dias de imóveis pra você comprar mais barato na Zenir. Valeu, Alex, valeu toda a turma. Robério da Zenir também ligado com a gente, o Bino Bento, aqui no Inter Municipal em Quixelô, seleção de Cedro e seleção aí de Quixelô, tem Zenir aqui em Quixelô e em Cedro também. Grande abraço a galera acompanhando nossa jornada esportiva, vai com tudo aí na TV Centro-Sul, canal 77 para 4 estados, 4, 5 estados, você ligado com a gente. E pelo comando de ataque agora girou, olha o garotinho, preparou, limpou, tentou fazer a jogada agora com a equipe de Cedro, aí vem com ela agora, já trabalhou, vi girando mais uma vez, seleção de Cedro, tentou de perna canhota, empurrou na meia, encontrou aí camisa número 7, era o Rael, ele fez o domínio, girou pra lá, pra cá, camisa número 11, já com o Luquinha, aí a bola foi parado, tá parado o jogo aí, por que, garotinho? Parado o jogo, quando o jogador da equipe do Cedro tentava dominar ali a criança, a bola ali na ciclo central, chegou exatamente o camisa número 5, que foi o David Quixelô, fazendo falta, chega por ali o de número 14, Litão, para cobrar a falta, sinal vermelho para a meta de Quixelô. E você ligado, sinal vermelho agora, prepara-se para a cobrança, vai o Lipão, vai soltar um torpedo lá do meio canto da grande laranja, na risca da grande laranja, vai lançar dentro da grande área, seleção de Cedro corre atrás do gol do empate, agora 3 minutos e 50 de jogo, lançou, preparou, vai com tudo agora, goleiro ficou com ela na proteção, Ramon, e se desequilibrou na hora do primeiro lance, hein, garotinho? Chegou, eu disse a você, o Litão bate muito bem. O Ramon teve dificuldade, rebateu o caminho.
A bola vem girando lá pelo comando de ataque. Falhou teu microfone aí, garotinho. Vem trabalhando aí mais uma vez agora com o Vanderilson. Ele joga com habilidade. Rouba, abriu na direita. Procurou, encontrou o Abraão. A equipe de Quixelô vem trabalhando na meia cancha. Lefinho não teve domínio. Recuperou mais uma vez aí com o Lipão. Ele faz a inversão de bola na direita. Vem trabalhando mais uma vez a seleção de Cedro. Tá perdendo por 1-0, mas jogando bem a seleção de Cedro. Você ligado aqui na Mandacaru FM. A paixão de Cedro. Meu amigo JP Leandro, obrigado. Mercantil Ribeiro. Preço baixo de verdade ao lado do Fórum de Cedro, também ligado com a gente. Compre com cartão de crédito também lá no Mercantil Ribeiro. O atendimento é a nossa marca. A bola vem girando lá pelo comando de ataque agora. Mais uma vez a equipe de Quixelô trabalhou, girou pra lá, pra cá, ficou sentindo. Levou um totozinho agora, um bicudinho aí no tornozelo e ficou e arriou, despencou, garotinho. Despencou ali o jaqueta de número 6, o Ricardo, acabou sofrendo a falta do atleta da equipe e do Cedro. E aí falta já cobrada pelo Lefinha, jaqueta de número 10. Bola rolando, Tesso. A bola rolando e a bola girando, o goleiro tocou nela, o Henrique. A bola foi na linha de fundo, não, mas não saiu. Pegou aqui na direita, olha o lançamento dentro da grande área. Vai subir todo mundo de cabeça, corta a zaga da seleção de Cedro mais uma vez. É você acompanhando a emoção do Intermunicipal com a gente aqui. Rádio Quixelô FM 104.9, Rádio Mandacaru FM, também no Iguatu.net, no YouTube e também aqui através da TV Centro Sul. A bola vem girando lá pelo comando, preparou, suverou dentro da grande área, vai subir todo mundo, fez o corte no rebote, tava lá o garotinho Abraão, mas não teve domínio e tá parado o jogo mais uma vez aí, falta marcada em favor da seleção de Cedro. E você ligado com a gente. Ah, meu amigo Gilmário Gilberto na Água Ideal. Ah, você que vai ser um grande parceiro com a gente. 97820000, olha a bola girou, Décio. Bola nas mãos do goleiro Ramon. Ramon falou. Ali na falta marcada, favorecendo a equipe do Cedro. Amarelou para o Abraão de Quixelô, jaqueta de número 14. Camisa número 14, Abraão já tomou cartão amarelo jogando aqui pela direita. Ele vem trabalhando com o Lefinho, agora girou-se na marcação. Jogou por baixo aí na hora do corte, agora na providencial Darley. Tá ligado com a gente nessa jornada esportiva. Aqui direto da Arena Quixelô, para todo o Brasil. Galera em Itajaí, Santa Catarina, Kekê, toda a turma acompanhando. Jogadores tanto de Quixelô como também da equipe de Cedro aí no aquecimento. Vai ter modificações já já para tocar fogo no jogo. Olha a bola, vem girando. Preparou, jogou, voltou um pouquinho mais atrás agora com o Bibi, joga com habilidade, já encontrou o Igor Tabocas, ele faz a jogada, fez a proteção, girou para lá, para cá, chegou a marcação, olha o lançamento aqui na direita, procurando mais uma vez é o Abraão, vem girando, tentou, forçou demais a bola agora o Abraão, mas o árbitro diz, está valendo tudo, é arremesso manual em favor da equipe da seleção de Quixelô, que permanece no campo de ataque. Olha o garotinho, Lefinho, já dominou, aí faz o lançamento, ele já dominou, Lefinho jogou dentro da grande área, fez o corte, dominou, mais uma vez com o Davi Quixelô, ele já perdeu o pique da bola, Davi Quixelô preparou, girou pra lá, pra cá, na marcação, olha o camisa número 10, as costas é o 10, joga com habilidade, abriu bola na direita, procurou, encontrou mais uma vez aí o Gabriel caindo lá pela direita, no de ataque agora, vai fazer lançamento dentro da grande área, fez o corte de cabeça, tirou de lá, mais uma vez era o Bibi, camisa número 13, 3, olha a bola, girou, aí a equipe de Quixelô, já tomando no sufoco, girou pra lá, pra cá, vai pintar, contra-ataque, deu na meia cancha. João Paulo pedindo bola, preparou, enganou, girou, João Paulo ficou pé da vida, porque não recebeu a bola aí do garotinho, que era o Igor Tabocas, preparou, bateu de fora da grande área, o Lefinha soltou um torpedo, mas defendeu o goleiro Henrique, de perna canhota, Lefinha, é Lefinho, é danado pra Dedéu, aí vem com tudo, olha a equipe de Quixelô, vai pintar gol de empate, agora penetrou, bola fica nas mãos do goleiro Ramon. Se der bobeira, seleção de Cedro é sensacional, é danadinha, vai pintar empate aí, a bola vem girando lá pelo comando de ataque, agora permanece a equipe de Quixelô, trabalhou, girou pra lá pra cá, tentou dar de calcanhar, era o camisa 7 às costas, o Igor Tabocas não deu certo, livrou-se da marcação, procurava trabalhar com o Luquinhas, ele veio com tudo, fez o corte, a bola se perdeu na linha de lado agora, hein, garotinho? Arremesso lateral para a equipe do Quixelô, tentando rebater ali, batendo o Luquinha por último, camisa 14 do Quixelô na cobrança. 1 para o Quixelô, 0 para o Cedro.
Graça, deixa de é, olha a bola, vem girando. O Flamengo deixa a equipe do Palmeiras empatar. Golaço do Rafael Veiga. Flamengo agora tem um, Palmeiras também tem um. Adil Júnior, Aquilio Daniel, a dona Lúcia e o João Carlos devem estar felizes da vida. 1-1 o placar do jogo no Brasileiro. A bola vem girando lá pelo comando de ataque. A galera acompanhando nossa jornada esportiva. Obrigado pelo carinho da sintonia, acompanhando essa jornada esportiva. Bom demais, Fortaleza também joga hoje, e com tudo agora preparou, vai pintar contra-ataque agora em alta velocidade, era o Rael, vai com tudo, vai fazer lançamento, ele é habilidoso, preparou, tentou dar por baixo, recebeu o combate, vai girando, é a galera acompanhando a gente nessa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia, e a galera acompanhando nossa festa do esporte. E aí, meu amiguinho, estamos aqui simplesmente contando a história do jogo pra você, porque aqui você acompanha tudo com a gente. Obrigado a galera acompanhando. Vai com tudo agora. Pintou contra-ataque. Olha a equipe de Quinchelô. Preparou, bateu direto. Goleiro Henrique. Celé da seleção de Cedro. Sai com segurança. Sai jogando aí mais uma vez. Lipão parou. Levantou os braços aí pedindo para todo mundo aparecer. Faz o lançamento na direita. Joga com habilidade. Aí você acompanhando. 10 minutos passados. Faltam 35 para terminar. Nessa jornada esportiva intermunicipal. Jogo de volta vai ser já no próximo domingo, possivelmente na Vaca Morta. Grain Cedro, olha a bola, cruzou, pode nascer o gol, preparou, atirou, entrou! Seleção de Cedro, aos 10h40, Luquinha, camisa de número 11, o Danadinho colocou no fundo da cidadela do goleiro Ramon. O que foi que só você viu, garotinho? Primeiro lance, descendo com velocidade pelo setor da direita da equipe do Cedro, cruzamento maravilhoso, o camisa 11, Luquinha, ficou sozinho, falha na marcação ali, exatamente o sistema defensivo de Quinchelô, cabeceou, mandou um foguetaço indefensável para o goleiro Ramon. Agora, seleção de Quinchelô tem um, seleção do Cedro empata a partida em nome do Zenir, o melhor, sempre está do Zenir, seu Júnior. Zenir Móveis, com a segunda do papo, que você ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado a galera, você que está ligado conosco aqui nessa festa do esporte intermunicipal. Olha a equipe de Quinchelô, abre bola na esquerda, deu certo, penetrou, vai fazer o cruzamento dentro da grande área, pegou embaixo da bola e muito mal isolou a pelota. Aos 11h40, um para a seleção de Quinchelô, gol do garotinho João Paulo, um para a seleção de Cedro, gol do garotinho Luquinha, camisa de número 11. E você ligado com a gente, tem um corpo estendido no chão aí, garotinho. E aí, Ítalo. Substituição na equipe de Quinchelô, sai o Tabocas e entra o jaqueta número 20, Edinha. Igor Tabocas, camisa de número 7, sai do jogo e entra quem? Jaqueta de número 20, Edinha. Edinha. Isso. Edinha, o nome dele é Edinha. É, o nome dele é Edinho, mas a gente chama de Edinha e aí geralmente nos jogos se chama Edinha. Edinha. Edinha, camisa de número 20, Rubens Duarte. Entra no lugar do camisa 7, Igor Tabocas, na equipe de Quinchelô. Primeira substituição da equipe de segunda de Quinchelô, a segunda já, né, garotinho? Vanderilson já entrou no jogo também. Aí o João Paulo estava no jogo. Aí sai Igor Tabocas e entra o camisa de número 20, Edinha, que entrou no jogo agora. Agradecer a galera acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Chamou, falou. Mudança também na equipe do Cedro, camisa 19, qual é o seu nome? Sérgio. Sérgio, no lugar de quem, Sérgio? De Neto. De Neto, vai sair o Neto. Neto, que é o camisa 5, entra o Sérgio, camisa 19, a mudança da equipe do Cedro. Sai aí o Neto, camisa, 18. Camisa de camisa número 5. 18. Oi? Camisa 18, entra camisa 18, Alex. Não, é 18, Sérgio é 18, é? 18, camisa 18. Pronto, 18 para Sérgio Rubens Duarte. Sérgio, camisa de número 18, no lugar do camisa 5, Neto, da equipe da seleção de Cedro.
modificações agora acontecendo e você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado a galera amiga que mais uma vez nos dá essa grande audiência nesse Brasil de audiência, contando a história do jogo. Olha a seleção de Cedro Cubo, bola passou do lado esquerdo do goleiro Ramon. 13 minutos e 50, agora 14. É você ligado, 31 faltando para o final desse jogão de bola. E você está com a gente nessa jornada esportiva. Meu amigo Daniel da Judizio também ligado com a gente nessa festa do esporte. Obrigado pelo carinho da sintonia. Aqui, Prefeitura de Quixelô, para cuidar de você. Grande abraço, prefeito Atil Júnior, conosco nessa jornada esportiva. E agradecer também os amigos aí da Prefeitura Municipal de Cedro, prefeito Joãozinho de Titico, fazendo muito mais pelos cedrenses. Pelos cedrenses, incentivando o esporte, fazendo a coisa acontecer. Grande abraço, meu amigo Joãozinho de Titico, meu amigo JP Leandro, também da rádio Mandacaru FM, da Edson Reis, também diretor, e doutor João Miceno, presidente. Obrigado pela sintonia e companhia com a gente aqui em parceria com a Quixelô FM 104.9. Acontece, a bola girando, o Pancho, amor, falou. É da Pazial Rubão, que o Adriano mandou muitos vídeos pela aí, viu? Imagens aéreas aqui do jogo nesse momento. Beleza, a bola vem girando lá pelo comando, olha o Lefinho, dominou, preparou, olha a bola, apertou de fora da grande área, era o Edinho, já tentava bater no gol, não deu certo, vem na dividida, recuperou, trabalhou mais uma vez, seleção de centro agora com o Zuninho, com a camisa número 16, as costas, tenta fazer a progressão, girou, a bola passa, vai subindo, viajando, já caiu, dominou, a equipe de Quixelô vai pintar contra-ataque, mais uma vez aí, caiu pela direita, agora com o Willi, que é o garotinho, o Abraão, faz a jogada de perna direita, preparou, deu na mercância, o Lefinho vem no toque, tentava fazer a progressão, não deu certo, a bola esticada na esquerda para a zaga, e você ligado com a gente, grande abraço, lá no Copão, hoje jornada simultânea, dupla jornada esportiva. A equipe lá do Copão do São Pedro com Bel Paulino e Tony Alvarez, com Valdevan Rodrigues, com Paulo Wallace e Fábio Martins. Grande abraço à galera que está acompanhando a gente lá na Arena Souzão. Estamos na Arena Quixelô 11. Em nome de Rede Alexandre de Supermercados, dia 30 de agosto, Iguatu.net, a TV Centro Sul vai estar lá na grande inauguração, com degustação, com descontos e com a grande festa musical vivo. Valeu, Alexandre. Valeu, Luziana. Agradecer ao convite a galera da rua Ormicinda Correia Leite 477, em Jucás, a grande inauguração da Rede Alexandre. A bola vem girando lá pelo comando de ataque. Que agora preparou, em nome de Mercantil Ribeiro, preço baixo de verdade ao lado do Faro, em Cedro. Atendimento é a nossa credibilidade. Olha a equipe de Quixelô, penetrou pela direita, deu voltando, fez o corte, bola na linha de fundo, chegou na providencial agora Juninho e cortou o escanteio, garotinho. Com certeza o Vanderilson ali chegou na providencial, tentando entrar dentro da grande área e marcar mais um ponto para o selecionado de Quixelô. Chegou na zaga, colocou para a linha de fundo, tiro escanteado, agora cobrado, Técio. E você acompanhando como a gente preparou, chuveirou de cabeça, faz o corte, tira agora o Taylon, já cortou, brilhou pra lá, pra cá, pode nascer mais um, preparou de cabeça, saiu o goleiro, vem com tudo, vem no bate, rebate, já subiu, goleiro com ela, rebateu, pode nascer mais um, na trave! A bola toca no travessão, quase, quase, a equipe do Quixelô faz mais um, agora estava parado o jogo, é escanteio, tiro de meta. É apenas impedimento, foi marcado impedimento, mas aí o jogo estava parado, Técio. Que sufoco, Técio! É, meu amiguinho, você ligado com a gente nessa festa do esporte. Um abraço, Breno Teixeira e toda a turma, a comissão organizadora dessa grande festa Expo Iguatu 2022. Valeu, garotinho. Vai ser uma grande festa de 2 a 7, com grandes atrações. Wesley Safadão e Companhia Limitada. Grande abraço, Marco Gadelha também acompanhando a gente com apoio da Prefeitura de Iguatu e toda a turma. Obrigado, abraçar os amigos também ligados com a gente nessa festa aqui, Campeonato Copão, aqui é Campeonato Intermunicipal Cearense, você ligado com a gente, vamos nessa, tá pedindo marca agora. Partida paralisada e nesse momento vai ter mudança, alta mudança do Cedro, camisa 17, qual é o seu nome? Antônio. Antônio, no lugar de quem, Antônio? O 10. Vai sair o 10, entra o número 17, Antônio, vai sair o camisa 10, que é o Té, entra o número 17, Antônio. Outra mudança da equipe.
Bora, Rubens Duarte, tá contigo, saindo o camisa 10 Dé e entra 17, o Antônio entrando no jogo. E você ligado ao mesclado aqui de jovens com experiência da seleção de Cedro, você ligado com a gente, alô JP Leandro, meu grande amigo de longas datas, grande abraço. E mandar um abraço a todos os amigos aí ligados com a gente nessa jornada esportiva aí na cidade de Cedro, o Samu falou. E aí dois cartões amarelo. Um para o Shoa da equipe de Quixa, também um cartão amarelo para o Juninho, jaqueta 16 do selecionado do Cedro. Valeu, detalhe da jogada, fico atento no jogo, meu amigo Ítalo Renan. Olha a bola, vem girando, vai saindo agora, processada a alteração aos 19 minutos, chegando ao 20, aos 20 minutos desse segundo tempo. Você ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado a toda essa turma boa que está acompanhando nossa jornada esportiva. Franco Leno está aqui, Carlos Filho e também os garotinhos, Everton, Edson Gomes, vereador também com a gente nessa jornada esportiva. E aí toda a turma acompanhando, valeu Carlos Filho. Aí o Letinho, agradecer meu amigo Ézio, grande Ézio, sempre dando total atenção a gente nessas jornadas esportivas, meu amigo Ézio aqui do Quixelô, treinador da outra equipe que venceu 1-0 ontem lá no Quixelô, lá no São Pedro. A bola vem girando, preparou, deu na mecânica, agora procurou Davi Quixelô, já fez o domínio, girou pra lá, pra cá, joga com habilidade, abriu na esquerda, agora preferiu, vai partir com tudo, furou, deu certo, olha o cruzamento dentro da grande área, vai subir, bola fica nas mãos do goleiro Henrique, mas já estava parado, que estava marcado, que ia tiro de meta, não, é goleiro sai joela normal, né, garotinho? Com certeza, saindo, goleiro sai normal, e aí tentou ali o Vanderilson, jaqueta 9, tentou, subiu para o segundo andar, mas a bola foi direto para as mãos do goleiro Henrique, do selecionado de Cedro. Bola rolando em nome de Edmar dos Bois. Permanece no campo de ataque, grande Edmar dos Bois, obrigado, os amigos tianchicos e toda essa região, obrigado pela audiência. Permanecendo no campo de ataque, a seleção de Quixelô aí tomando sufoco nesse momento, da seleção cedrense, vem trabalhando aqui pela esquerda, fez o domínio agora, girou para lá, para cá, girou com o garotinho Darley, tentou fazer a progressão, não deu certo, arremesso manual, prepara-se para a cobrança agora, é o Abraão com a camisa de número 14. Paulo Betis, você paga seu boleto, conta de água e luz e ainda faz sua aposta até as 9 da noite no domingo. Você sabe, na Avenida Dil Mendonça, 995377732. Valeu, meu amigo Paulo Betis, obrigado. Também com a gente no Copão do São Pedro e aqui no Intermunicipal. Pneus Canteiros, 29 anos fazendo parte do seu dia a dia. Pneus Bridgestone, Firestone, alinhamento, balanceamento, Iguatu e Juazeiro do Norte. Também conosco nessa jornada esportiva. E aí vai, destaque veículo, seu carro usado com cheiro do novo com catálogo online, valeu César e Elias. Olha a bola, vem girando, lá pelo comando de ataque agora, preparou, já subindo, tentou fazer a jogada, não deu certo, abriu bola aqui na direita, procurou o Lefinho, livrou-se da marcação, foi pulsado, parou, assim não vale, hein garotinho? Assim não vale, já não estava valendo mais nada, o Lefinho acabou sendo puxado pelas costas, e aí falta marcada favorecendo o selecionado de Quixelô, já cobrada em nome de Black Imports. Beto Esportes também com a gente, obrigado Beto Esportes, a bola vem girando aqui, trabalhou, girou pra lá, pra cá, tá valendo tudo, já disse que saiu e foi marcado uma falta, fez a progressão, fechou o bico aqui, era o camisa 5 Davi, remessou, correndo barbaridade, mas já havia marcado a irregularidade, já tinha passado, ultrapassado a linha de lado, e você? Eita, beleza, garotinho, tá bom, daqui a pouco eu dou o resultado pra você ligado com a gente nessa jornada esportiva lá no Copão do São Pedro. Aqui 22 minutos, um para a equipe de Quixelô, um para a equipe da seleção de Cedro, lá em Iguatu. Copão do São Pedro, Vila Centenário faz 1-0 em cima do sub-20 de Iguatu, Vila Centenário 1-0, já no placar do jogo. Meu Paulinho tá lá contando a história do jogo junto com o meu amigo Tony Alvarez, e a bola vem girando lá pelo comando, trabalhou, tentou girar, a equipe de Cedro se defende como pode aos 22 e 35. Meu amigo Ézio está sempre com a gente nessa jornada esportiva. Ontem que selou 1-0 para cima da equipe da Portuguesa do Antônio, jogão de bola, dificultou para Dedel, mas aí a equipe de Quixelô está classificada. São Pedro rodou mais uma vez aí agora para cima da equipe do Flamengo da Vila Mel. Era bola, vem girando, deu certo, trabalhou, partiu em alta velocidade aqui pela direita, era o Vanderilson, tenta fazer a jogada, vai girando para lá, para cá, olha o cruzamento dentro
dentro da grande área, corta a zaga, tirou de lá a seleção de Cedro, tentou fazer a jogada, agora vai com tudo, trabalhou, girou, não quis saber de brincadeira, bateu prensado agora com camisa 17, era o Antônio que entrou no jogo agora, tentou fazer a jogada, falta marcada, o Bibi chegou por baixo, deu totalzinho e é falta, hein, Alex Santana? Falta no ataque da equipe do Cedro, camisa número 9, Roberto, recebeu, o árbitro Antônio Filho não pensou duas vezes, marcou ali, para rapidamente, porque vão ter duas alterações na equipe do Quixelô. Pega as informações aí, ô Ítalo. Vamos nessa, já vai entrar o 18 e o 17 agora na equipe do Quixelô. Vamos já, já, atenção, Rubens Duarte. Vai entrar o camisa 18 e o camisa 17 agora na equipe de Quixelô. Duas alterações, já já, Ítalo vai trazer as informações pra gente aqui nessa jornada. Ô, já, oi, já saiu um aí que eu vi, né, garotinho? Vanderilson foi? Não, 8. Saiu 8, que Uchoa. Foi o Uchoa. E os 17 e 18, o 18 é o Renan. Renan, 18. Certo. E o 17 aqui, e o Renan pode pegar para você aí, viu, Ítalo? O 17. Mas a minha anotação está aqui, o 18. Vamos lá, vamos lá. Saiu o 8, o Renan. Saiu o 8, o Uchoa para a entrada do 18, o Renan. E pronto. Saiu também o Vanderilson para a entrada do Ricardo, 17. Vanderilson 9, entra Ricardo, camisa número 17, Ricardo no jogo, viu, Rubens Duarte? Ricardo, camisa número 17, entrou no jogo e entrou também o Renan, camisa número 18. Saiu Vanderilson e saiu o Uchoa. Ok, Rubens Duarte? Saiu 8 e saiu 9. Entra o 17 e o 18 na equipe do selecionado quixeloense. É você ligado com a gente nessa jornada esportiva aqui, 25 minutos já passados, faltam 20 para terminar e nós já estamos contando a história do jogo para você aqui nesse Pum de Emissoras, Iguatu.net, TV Centro-Sul, Rádio Mandacaru FM, Quixelô FM, juntos nessa jornada esportiva. A bola vem girando o jogo de volta no próximo domingo na Vaca Morta. Abraço, amigo JP Leandro. Olha, a bola girou, vai fazer o cruzamento dentro da grande área, preparou, vai tentar agora, olha o cruzamento, bateu prensado, a bola foi lá ali de fundo, é tiro de meta pelo que eu vi aí, garotinho. Tiro de meta, tá, foi da equipe do Cedro, tentando abrir aí o segundo gol, mandou um chutaço exatamente o jogador descendo ali pela lateral e passou todo descalibrado sem perigo. Uma informação, viu, Técio, que chegou agora do delegado Chocolate. É, o Quixelô não poderá mais fazer substituições. Pelas regras que ele explicou por aqui, já chegou no seu limite, é o que me informou aqui o delegado Cícero Chocolate. Ah, beleza, grande abraço, os amigos também da Água Ideal, você sabe, Água Ideal, parceiro ideal, ligando, você se torna 97820000, fala com o seu Maicon Gilberto. Água Ideal, a melhor da região centro-sul aqui na Rodovia Iguatu Quixelô, quilômetro, olha a bola, chuveirou, preparou, passa por todo mundo, vai na linha de fundo aí, Ítalo Renan. Linha passou diretamente, a bola passou diretamente para a linha de fundo, bola gritou, me chuta, o Ricardo está estava muito atrás, não chutou na bola, melhor para o goleiro Henrique, o selecionado de Cedro, e aí tem um atleta da equipe do Cedro caído ali dentro da grande área, o Antônio Filho solicita a marca, e vai ser retirado de marca, vamos ver se ele tem condições de jogo. E você ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia, meu amigo Gilberto Alcântara. Liciane lá do Cardoso também ligado com a gente nessa festa do esporte, obrigado pelo carinho. Você sabe, Destaque Veículos, seu carro usado com cheiro do novo, na cidade de Iguatu, na Perimetral 1220. É só ligar no 2143-8963, tem o nosso catálogo online. Valeu, César e Elias também com a gente aqui no Intermunicipal Cearense, direto da Arena Quixelô. Obrigado, garotinho. A bola gira lá pelo comando de ataque, agora tentou fazer o lançamento forte à frente, se perdeu na linha de lado, é arremesso manual, preparando-se a equipe de Quixelô, e já fez todas as suas substituições, 27 minutos e 20, olha o Lefinho, ele faz uma jogada aí, tentou trabalhar a camisa número 10 da equipe de Quixelô, recebe o combate aí do garotinho Sérgio, não deixa ele progredir, é arremesso manual, prepara-se para jogar na frente, e o Lefinho novamente preparou, deu na meia cancha, procurou, livrou-se da marcação, olha o garotinho, trabalhou com ela agora, é o Edinho.
tentava fazer a progressão, não deu certo, olha, pintando contra-ataque agora, com perigo, olha a equipe de Cedro, vem girando aqui pela esquerda, procurando, é com o garotinho que era o Luquinha, ele tentou fazer a jogada, retrocede um pouquinho mais atrás aí, chamou para trabalhar, está com o Sérgio, ele não ficou com opção de jogada, girou para lá, para cá, deu na frente, encontrou, deu certo aí com o Luquinha, ele vai tentar livrar-se da marcação, já entregou o bolão de couro, girou para lá, para cá, joga com habilidade, foi dado um toque, totozinho por baixo e acabou fazendo a falta, o Luquinha em cima do Abraão, eu digo que parou, garotinho. Mas esse Luquinha também é arisco, viu, Técio? É abusado, pega a bola. Ele. Pois é, rapaz, pinta e borda e foi que fez o gol de empate. Muita personalidade desse jogador. Muita qualidade. E você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado a galera que está acompanhando a gente nessa festa do esporte. Minha amiga Cláudia Paz Jucá também acompanhando a gente nessa jornada esportiva. Obrigado. Aí, meu amiguinho, vamos juntos contando a história do jogo para você. Aqui direto. Falta. Da arena. Parou. Falta marcada. Mais uma agora. E está pedindo aí a maca. Mais uma falta marcada aí, favorecendo a equipe do Cedro. O Ricardson chegou com força desproporcional aí em cima da equipe do Cedro, exatamente aí do Arley, jaqueta de número 8, sendo agora retirado de marca. Vamos ver se tem condições de jogo. Falta sendo cobrada pelo jaqueta de número 14, o Lipão. Falta já cobrada, Técio. Parece que lá no Copão do São Pedro já está de 1-1, Vila Centenário e também a equipe de Iguatu, viu, garotinho? 1-1, tá valendo o placar do jogo, hein, tá garotinho? Tá saindo faísca então, viu, meu? Ah, o duelo é de gigantes, eu tô falando, como foi São Pedro e foi também a equipe do Flamengo da Vila Mel. Aí a bola girou, preparou dentro da grande área, bola tocada, foi na linha de fundo, é tiro de meta, o árbitro Antônio Filho também acompanhando essa jornada esportiva aqui, o árbitro acompanhando de perto. Agradecer a galera ligada com a gente, aqui com a gente, contando a história do jogo. Em nome de Zenir Móveis, amanhã tem a segunda do Papuca e também a quinzena de móveis da Zenir. Tem sempre os melhores preços e você ainda se preferir, faz tudo em até 12 vezes no carnezinho da Zenir. Valeu, Zenir, é o melhor e ponto final. Meu amigo Bento Robério, também ligado com a gente. Agradecer ao meu amigo Zenir, o Alex e toda a turma. Preparou, a bola vai se perdendo na linha de lado e arremesso manual. Prepara-se para a cobrança, tem pressa a equipe de Quixelô, que querem voltar, quer ir para lá com resultado positivo. Vai mandar a bola, girou, abriu, aí trabalhou aqui mais uma vez, preparou, deu certo, dominou, camisa número 3 é o Bibi, ele levantou a cabeça, já partindo para o ataque, olha a bola, girou, encontrou mais uma vez o Abraão, ele volta, retrocede, joga com habilidade, aí Maicon Ricardo caindo pela direita, deu certo, o Abraão fez a proteção, tentou trabalhar, não deu certo, já perdeu o bolão de couro, vai com tudo, a equipe de Cedro é briosa, vem girando para lá, para cá, olha a bola, tentou, aí vem com camisa número 18, é habilidoso o Cedro, girou para lá, para cá, olha o Luquinha, já deu certo, livrou-se da marcação, vai pintar contra-ataque, seleção de Cedro, telegrafou o passe, mas deu certo agora, vai com tudo, camisa 14, era o Abraão, já furou, vem aí, mais uma vez com o Luquinha, ele trabalhou aqui na meia, deu certo no bico da grande área, livrou-se da marcação, vai com tudo, se penetrar dentro da grande área, é perigo, vai no bate, rebate, aí a bola já tocada aqui na lateral, seleção de Quixelô agora tá aqui batendo cabeça, não é, garotinho? Você, rapaz, esse camisa 7, Rael, com esse Luquinha aqui pela esquerda, estão pintando e bodando, Técio. Chegando ali com perigo, o sistema defensivo rebateu. Lateral para a equipe do Cedro Jacobrana. Mas você ligado com a gente nessa jornada esportiva, obrigado pelo carinho, olha a bola, vem girando, aí vai arremesso manual em favor da seleção cedrense, você ligado aqui na Quixelô FM, manda caro FM, bola lançada, vai fazer o domínio no bico da grande área, tocou de cabeça, camisa número 9 às costas, vem girando, vira lá na Vila São Pedro do Norte, não, sim, então já deu toque pra gente, olha a bola, vem girando lá pelo comando de ataque, preparando-se, vai com tudo a equipe do Quixelô, aí vai correndo, parece que quer ir lá para o sítio, para a vaca morta no jogo de volta lá da equipe de Cedro, não quer ir com o empate não, olha a bola girando, seleção de Cedro está jogando bem para Dedéu, de igual para igual com a equipe de Quixelô, olha o garotinho, trabalhou com o Ricardo, girou para lá, para cá, vem mais, vai mais forte agora, livrou-se da marcação, vai pintar contra-ataque agora, deu certo, olha o Luquinho, já dominou, vai agora em alta velocidade, girou, encontrou aí o garotinho, que é o Rael, partiu em alta velocidade, vai penetrar dentro da grande área, preparou, atirou, entrou! Gol! Do
Cedro! Do Cedro! Aos 32 minutos! Aos 32! Eu falava que a seleção de Cedro é danadinha! O que foi que só você viu? A bola foi no fundo da cidadela, garotinho! Exatamente! Eu vi o contra-ataque da equipe do Cedro! Começou com o Rael! Eu disse a vocês, o Rael, ele é perigoso! Chegou, distribuiu ali no meio de campo pela direita. Chegou um jogador do Cedro que mandou um tirambaço indefensável para o goleiro Ramon. Agora nós temos 2 para a equipe do Cedro e de virada. 1 para a equipe de Quixelô, em nome do Zeni. O melhor sempre está no Zeni. E a equipe do Quixelô vai na pressão total. Agora a bola tocada na linha de fundo, querendo gol de empate. Você ligado com a gente nessa jornada esportiva. Obrigado, galera. Aqui nós estamos contando a história do jogo. Rael, camisa número 7. O danadinho da camisa 7. Fazendo aí no vira-vira. Olha a equipe, preparou. Olha o cruzamento dentro da grande área. Preparou, subiu de cabeça. Vai nascer o gol de empate. Deu voltando. Vem no bate, rebate. Bola na linha de fundo, tá dedurando. O árbitro tá marcando que é escanteio. Permanece no campo de ataque a seleção de Quixelô, hein, garotinho? Com certeza aí, marcando o tiro escanteado, favorecendo o selecionado de Quixelô. Vai chover a bola lá na área do goleiro Henrique. Preferiu jogar com o Davi Quixelô no bico da grande área. Já girou pra lá, pra cá, deu no bico da grande área e cruzou. Olha a bola girando. Olha o Lefine, tá voltando, vai pintar contra-ataque, abriu na direita. Goleiro Ramon tá lá pedindo, tá lá acompanhando. Olha o Luquinha, entrou e tocou fogo no jogo. Ele vai com tudo, tentou livrar-se da marcação. Lefinho já voltando para ajudar na zaga. Corre demais esse Lefinho, camisa número 10, se aplicando no jogo. E a bola deu certo, girou para lá, para cá, trabalhou, encontrou agora com Roberto entrando no jogo. Aí já recuperou mais uma vez a equipe de Quixelô. Vai pintar contra-ataque agora. Será que ele partiu? Engatou a primeira, a segunda em alta velocidade, caiu, vai fazer o cruzamento dentro da grande área. Foi empurrado. Desceu. E deixa Amor falou. Tem mudança da equipe do Cedro. É o camisa de número 2. Qual o seu nome? Iago. Iago, no lugar de quem? Rael. Vai sair o Rael, camisa 7. E o autor do gol, Té, só confirmando, viu? Com o camisa número 9, Roberto. Camisa número 9, Roberto. Foi que fez o segundo gol. E vai entrar agora o Iago, camisa número 2. Iago, camisa número 2. Exatamente do número 7, Rael. Tá bom, garotinho, você ligado com a gente. Olha, Rubens Duarte, sai Rael, camisa de número 7. Rael, sai do jogo. Entra Iago com a camisa de número 2. Iago com a camisa de número 2 agora nas costas. É você ligado com a gente nessa jornada esportiva. Ali vai ser cobrado falta em favor da equipe da seleção de Quixelô. Com a 35, 35 e 40 de jogo. E você acompanhando com a gente nessa jornada esportiva. E chamou, falou. Acabou, viu? Acabou aí, ficou no empate Flamengo e Palmeiras, viu? Foi 1-1. Confirma aí, Rubão. Acabou, viu? Ficou no empate. Já já nós vamos lá com o Daniel dando toque pra gente. Olha a bola, vem girando aqui, chuveirou, preparou, atirou, defesaça do goleiro Henrique, cobrou direto com maldade. Olha o garotinho, já faz a defesa. Camisa 17 é o Ricardo fazendo. Aí tentou livrar-se da marcação, tá valendo tudo, pode nascer mais um. A equipe de Cedro vem girando no bico da grande área, já chamou o segundo. O primeiro bateu prensado com a zaga. A seleção de Cedro é danadinha. E aí, meu amiguinho, no vira-vira aqui, pra cima da equipe da seleção de Quixelô. A bola vem girando, trabalhou mais uma vez, abriu bola na direita, esticou João Paulo, caindo aqui pela direita, desapareceu no jogo. João Paulo pegou agora muito pouco no segundo tempo, e contudo penetrou, já chamou o primeiro, o segundo, pra lá, pra cá, preparou, bateu mal, bateu muito mal numa jogadaça dele aí, garotinho. Bateu muito mal, poderia ter tocado antes, tinha a opção ali do Renan, e aí o João Paulo preferiu arriscar, foi lá para pertinho do goleiro Henrique, chutou direto para o gol, e aí melhor para a equipe do Cedro, que vence por 2-1, Técio. Você ligado com a gente, Mercantil Ribeiro, preço baixo, de verdade ao lado do Fórum em Cedro. E aí, meu amiguinho, trabalhando a equipe do Quixelô, vem girando, aí vem com tudo, chama o falou, garotinho. É encerrado, viu? Ficou 1-1, Palmeiras e Flamengo, teve um tostão disso aqui. Diga aí que a torcida do Flamengo que secou demais, olha aí, ó.
1-1 placar do jogo, Palmeiras e Flamengo. E o Fortaleza, será que vai fazer bonito? Olha a bola batida, passa à esquerda do goleiro Luiz, do goleiro Henrique. Chegava com tudo a equipe de Quixelô, correndo atrás aí do gol de empate. 37 minutos passados desse segundo tempo, e você ligado com a gente aqui na Quixelô FM, também na Mandacaru FM. Obrigado, meu amigo J. Peleandro, meu amigo Edson Reis, grande diretor, e também doutor João Vicino, Prefeitura Municipal de Cedro, trabalhando no dia a dia por você e sua família, com João Cíndio de Titico, e aqui também Prefeitura de Quixelô, para cuidar de você, com o prefeito Atil Júnior, fazendo a coisa acontecer. A bola vem girando lá pelo comando de ataque, só o trabalho faz acontecer. Vem com tudo, olha o lançamento, preparou, deu no meio, tentou fazer a jogada, a equipe de Quixelô, não levando vantagem no meio campo agora, cresceu no jogo a seleção cedrense, vai trabalhando lá pela meia. Já girou, vem na dividida. Opa, lá e vem ela. Passou aqui a bola com tudo. Meu Deus do céu. Mas também desde ontem que as bolas estão procurando as cabines, hein? Ainda bem que passou direto aqui, mas foi próxima cabine, só bateu de volta. Eu só via a bola indo. Meu Deus do céu. Eu chutando aqui, eu pensei, meu Deus, coitado do narrador ou coitado do câmera e a câmera ali. Eu fico preocupado com as câmeras aqui, meu viu, garotinho? Meu Deus do céu, cara. E se pega nesses vidros aqui, espalha tudo, viu, garotinho? O bomba da morrinha. Bateu na parede e veio só de volta aqui, pegou um pouquinho no meu ombro, mas deu tudo certo. Aí, meu amiguinho, tem um corpo estendido no chão aí, tem atleta, camisa número 17, é o Antônio, tá sentindo no lance aí, hein, garotinho? O Técio, pois não. A Vilane Silva, ela é a mãe do goleiro Jefferson da Muriçoca, tá assistindo, mandando um abraço pra gente, rapaz. Dona Vilane, é a mãe do goleiro Jefferson lá do Flamengo da Muriçoca. Um abraço pra senhora, dona Vilane. É Vilane ou Vilani, hein, garotinho? É Vilane, tem aqui Vilane e Silva. É Vilani, então. É Vilani Silva. Um abraço a todos os amigos ligados. Agora, ó pra aqui, o tal do Nail botou aqui no Facebook. Ei, Alex, tu era o dono do Portão Preto, um abraço pra você. Mas lasca, bicho. É pra se lascar. Aqui a bola vai girando, já trabalhou mais uma vez agora. Ricardo fez o domínio na mecância, trabalhou, girou. Olha o garotinho, trabalhou, deu na mecância agora, camisa número 20, as costas, Hermedinho, penetrou, a zaga espanou mais uma vez, vai subir todo mundo de cabeça, cortou, caindo lá na esquerda, faz a proteção. Já o Iago, caindo lá e fazendo a seleção de Cedro, vem brigando, barbaridade, vai segurando o resultado, manda a bola pro mato, que o jogo vale campeonato, 2-1 é o placar do jogo, 40 minutos já passados. Tá pedindo pra voltar aí o Antônio, camisa número 17, com jogador a menos, a seleção de Cedro. A você ligado com a gente, nessa jornada esportiva. Obrigado aos amigos e amigas. Lembrando que dia 30, Rede Alexandre Supermercado vai estar na grande inauguração lá em Jucás. Aí a bola caiu aqui mais uma vez com ele, que é o Abraão. Vai tentar livrar-se da marcação. Girou. Aí se não tocar a bola, não trabalhar, fica difícil. Vai com tudo. Girou. E acabou deixando a bola sair o Luquinha. É arremesso manual, preparando-se para a cobrança. Tem pressa. É o camisa número 3, o garotinho Bibi. Vai mandar andar na frente agora. Preferiu deixar aí com o camisa número 2, Abraão, que está ligado com a gente nessa jornada esportiva. Aí vai o lançamento, preparou dentro da grande área, corta a zaga, respondeu, vai bater de longe, agora tá desesperado, carimbou João Paulo. Que é isso, garotinho? Isso é loucura também. Aí vai com tudo aqui, dominou, tentou fazer a jogada, opa, veio por baixo, vai amarelar. Isso, deixa eu mandar um abraço, Luiz Glauber, tá assistindo e torcendo pela equipe de Cedro. Aí valeu, garotinho, tô acreditando no selecionado cedrense. Valeu, garotinho, narrador esportivo da Rádio Mandacaru. Valeu, Luiz Glauber, narrador esportivo da Mandacaru FM, parceiro aqui de grandes jornadas. Valeu, garotinho, ele que transmite os jogos. Valeu, meu amigão J. Peleandro, Luiz Glauber. E aí, tá barrado o jogo, mais um em corpo estendido no chão, hein, garotinho? Mais um corpo estendido no chão, dessa vez o selecionado de Cedro. E aí amarelou para o Ricardo, jaqueta 17 do selecionado de Quixelô. Na cobrança da falta, o Lipão, jaqueta de número 14, falta já cobrada, Técio. Vai lançar dentro da grande área, pegou mal na pelotinha, já pintando o contra-ataque agora da seleção de Quixelô, caindo lá pela esquerda agora, goleiro saiu, todo mundo se dividiu aí, goleiro aí, acabou tocando, goleiro diz, o árbitro diz, está valendo tudo, bola tocada na linha de lado, goleiro ficou sentido aí, o Henrique está parado o jogo.
jogo aos 42, aí no vira-vira, e você ligado, acompanhando pra gente, nessa jornada esportiva, tá só começando o Intermunicipal, jogo de ida, aqui na cidade de Quixelô, jogo de volta vai ser lá na comunidade da, lá na comunidade de Procerraria, Vaca Morta, lá na comunidade do Leão, estádiozinho, ela tem um campo de futebol sensacional, já tive a oportunidade de fazer jogos lá também, aí você ligado com a gente, obrigado doutor João Miceno, meu amigo Edson Reis, grande poeta popular, também ligado com a gente, tá marcando o que? Arremesso manual, aí tá parado o jogo, hein, Ítalo Renan? Oi, Alex. Agradecer a galera que está acompanhando nossa jornada esportiva, obrigado pelo carinho da sintonia, preparando-se agora, girando lá pelo comando, voltou com o goleiro Ramon da equipe da seleção de Quixelô, ele já faz ligação direta com o ataque, preparou, vai subir, olha o garotinho, já curtindo uma de atacante ali e tal, o camisa número 3 é o Bibi, tá abandonando a zaga, vai com tudo agora, olha o garotinho, camisa número 11 acionou dentro da grande área, vai nascer mais um agora, penetrou, olha a equipe de Cedro girando, mergulhou o goleiro Ramon e fez uma defesaça. Quase o terceiro da seleção de Cedro. Manda a bola pra frente. Arremesso manual aí em favor da equipe de Cedro agora, garotinho. Com certeza a bola saiu lá pelas esquerdas da arena aqui, Quixelô. Arremesso manual já cobrado pelo selecionado de Cedro em nome de Edmar dos Bois, Técio. Grande Edmar dos Bois, um abraço amigos da região dos Angicos, obrigado pela sintonia do Antônico também. 43 e 50 agora de jogo. E você ligado, acompanhado com a gente, reta final desse primeiro jogo do Intermunicipal. Aqui é só o primeiro de muitas emoções que vamos ter também na Mandacaru FM, na Quixelô FM. Olha o garotinho Ramon, já chegou, deu o drible, está jogando mais uma vez. Fez aí com ele, que é o Bibi, ele vai fazer o lançamento forte à frente agora, a equipe de Quixelô, 11, fez 1-0, acabou cedendo o empate, novamente a virada, trabalhou com camisa número 20, as costas é o Edinho, ele tenta fazer a jogada, Lefinha pedindo na frente, girou pra lá, tentando fazer a jogada, deixaram o garotinho, João Paulo isolado demais no ataque, ele não teve tanta oportunidade de criar, aí já faltou, falta. Vai pintar aí amarelo, é garotinho, só falta. Só falta, não vai pintar amarelo, o Renan acabou sendo puxado pelas costas. E aí na cobrança, falta favorecendo a equipe de Quixelô, Lefinha na cobrança, oportunidade de empatar com o selecionado do Cedro, tem o Quixelô. Liga aí, Alex Santana. Daqui a pouco vou dizer quantos minutos de acréscimo serão colocados para o fim do jogo, depois da falta, Técio. 44:50 de jogo, você acompanhando o Lefinha, vai pra bola, lançou dentro da grande área, baixou demais, a bola foi, não chegou, olha o Lefinha, vai, foi com ela, preparou, bateu, toca na zaga novamente, domina no peito, joga. Joga com habilidade, a equipe de Cedro trabalhou, girou aqui pela esquerda, voltou e aí ficou sentindo, parou, é falta marcada e vai pintar, é vermelho agora, garotinho, amarelo. Amarelo para a camisa número 8, é o Darley, né, garotinho? Com certeza o Darley aí amarelou para ele, do selecionado de Cedro, tá sentindo o Ricardson da equipe de Quixelô, que também já deu amarelo, mas foi quem sofreu a falta desta vez, na cobrança, Davi. Alex Santana. 7 minutos para o fim do jogo. Vamos a 52 então. 7 minutos de acréscimo para Quixelô tentar empatar ou o Cedro ampliar o placar. 7 minutos a mais, Técio. Ok, garotinho, vamos lá com o garotinho na cobrança. Chuveiro dentro da grande área, vai tentar, preparou, cabeceou, a bola foi na linha de fundo. É escanteio agora em favor da equipe da seleção de Quixelô. Preparando-se, 45 já nosso tempo. Vamos a 52. Galera acompanhando a gente em Quixelô e em Cedro também, obrigado em todo o Brasil, nesse Brasil de audiência. Aqui com a gente vai com tudo agora, autorizou o árbitro, aí vai lançar dentro da grande área, bola em local, desproporcional, tava um pouquinho fora da grande área, aí o árbitro mandou voltar, vai cobrar agora, autorizou de perna canhota, chuveiro dentro da grande área, vai subir todo mundo de cabeça, preparou, atirou, defesaça do goleiro Rick e vai na linha de fundo, novo escanteio, garotinho. Novo escanteio, último toque foi do goleiro Henrique, do selecionado do Cedro, novo tiro escanteado da direita para a esquerda, favorecendo o selecionado de Quixelô, Técio. E você ligado, acompanhando a gente nessa jornada esportiva, primeiro jogo do Intermunicipal aqui na Arena Quixelô, segundo vai ser em Cedro no próximo final de semana. Olha a bola, vai lançar dentro da grande área, autorizou, vai subir, todo mundo de cabeça, preparou, vai nascer o gol de empate, cortou, errou no pique da bola e manda a bola pro mato, que jogo vale campeonato. E você ligado com a gente, treinador já devolve a bola imediatamente, vai pintar aí contra ataque,
vai lançar dentro da grande área, já subiu, tentou tocar de cabeça, vai espanar, tira de lá, vai pintar contra-ataque, Lefine, já ficou ali na, no cinturão de zaga, ele preferiu abrir na direita mais uma vez, preparou, vai trabalhando aí com o garotinho que é o Davi Kishelo, vai chamar para a direita agora, cruzamento, preparou, vai pintar, corta de cabeça, tira de lá o Lipão, olha a bola girando, vai pintar contra-ataque mais uma vez, agora vai mais o garotinho, aí deu certo, vai pintar, olha o segundo, pode nascer, deu o bico da grande área, vai pintar, olha, errou no pique da bola, a bola sobrou para ele novamente, corta a zaga, quase, quase o terceiro de Cedro, vai mais garotinho, recuperando a seleção de Kishelo, o jogo é bonito, é pegado, duas grandes equipes, deu certo agora, vai partir para cima da marcação, chamou para o meio, para lá, para cá, tentou, vai fazer, manda a bola para o mato, que o jogo vale campeonato, parou, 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 ficou sentindo aí o garotinho, camisa número 11, mas aí arremesso manual em favor da equipe de Kishelo, prepara-se para a cobrança agora, mais uma vez é o Davi Kishelo, ele vai fazer o lançamento dentro da grande área, deu certo, já chamou para a direita, camisa número 18, as costas vinha chegando com ela, era o Renan, e está pedindo escanteio, o árbitro está dizendo aí, dedurando somente o quê? Tiro de meta, garotinho? Somente tiro de meta, e a equipe de Kishelo pedindo tiro escanteado, mas o árbitro Antônio Filho, seu assistente, marcou somente tiro de meta, Técio. Parece que está aí dando um amarelinho, né, amarelou, garotinho? Para o jaqueta de número 14, Lipão. Fazendo uma serinha. Tentando atrasar o jogo. É você ligado, 48:50, vamos a 52, aqui direto da Arena Kishelo, lá em Iguatu, parece que 2-1 para a equipe do Vila Centenário, 2-1 para o Vila, em cima do sub-20, a bola vem girando de Iguatu, preparando-se, vai com tudo agora, livrou-se da marcação, vai nascer o gol de empate, preparou, atirou, vai nascer, empatou o jogo, preparou para lá, para cá, batido, prensou, olha o garotinho, tá valendo tudo isso, a bola não entra, olha a bola, girou pra lá, pra cá, tentou fazer a jogada, dominou mais uma vez aí com a camisa número 4, o Gugu tá na frente agora, vai tentar fazer o lançamento na direita, a bola insiste em não entrar, a seleção de Cedro se defende, vai tentar fazer o lançamento, não deu certo, rebou, olha a falta marcada, parou, falta marcada em favor da seleção de Cedro, hein, Ítalo? Com certeza aí a falta marcada em favor da seleção de Cedro, falta marcada exatamente ali em cima do atleta da equipe do Cedro, jaqueta de número 8, Darley, e aí já cobrada, Técio. E você ligado, acompanhando com a gente a reta final do Intermunicipal, galera de todo o Brasil, obrigado pelo carinho da sintonia. Olha a bola, vem girando aqui, transmissão dupla 11, aqui na Arena Souzão, e na Arena Souzão com o meu Paulinho e Tony Alvarez, e aqui na Arena Kishelo. Olha a equipe, já girando, faz a mãozão, mandou a bola pra frente, vai pintar contra-ataque, girou pra lá, pra cá, pode nascer o gol de empate, a equipe de Kishelo já preparou, girou, chamou pro meio, acionou, vai penetrar dentro da grande área, defesaça, goleiro girou pra lá, pra cá, olha a bola, fica essa opção de jogada, deu no meio, corta a zaga, vai penetrar, preparou, atirou, entrou! Edinho, o craque da camisa de número 20, o que foi que só você viu, garotinho? E aí, aquele grande sufoco no ataque de Kishelo, o Edinho levou a melhor jaqueta de número 20, marcou, e aí, Kishelo empata com o selecionado de Cedro e leva a torcida de Kishelo à loucura, Técio! Aos 50 minutos de jogo, 50 de jogo, surge o gol de empate, você acompanha com a gente nessa jornada esportiva aqui com o senhor Antônio Filho e auxiliares Charles Silva e Eduardo Barbosa, vai terminar o espetáculo e você ligado, jogo de volta, vai ficar a decisão pro jogo de volta lá no estádio da Vaca Morta, vai pegar fogo, garotinho. Eu já tô pensando nesse jogo de volta pra quem tá na Mandacaru FM, pra quem tá na Kishelo FM, no Iguatu.net, na TV Centro Sul, vai ser emocionante, viu, Técio? Esse jogo é bom, duas grandes equipes proporcionaram aqui um futebol de primeira classe também, né, Alex Santana? Futebol de qualidade com muita raça de todos os lados.
muito nivelado. Equipe do Cedro surpreendendo. Equipe do Quixelô agora. Dessa falta aí, né, Ítalo? Tentando aí, dizendo, bora com todo pra cima. Vai chuveirar na área da equipe do Cedro. Quixelô todo na área da equipe do Cedro. Tentando o gol pra sair com a vitória aqui da Arena Quixelô, Técio. Grande abraço, João Hamilton, torcedor do Fluminense. Do Pó de Arroz, também ligado com a gente nessa jornada esportiva aqui no Intermunicipal, em Serra, aqui na cidade de Quixelô. Olha a bola, chuveirou dentro da grande área. Vai subir todo mundo de cabeça. Vai meu bate, rebate, bola fica e nas mãos do goleiro. Henrique não deu rebote. Jogão de bola esse daí, hein, garotinho? Que jogão de bola. E aí a equipe de Quixelô chegava mais uma vez na cobrança de falta, bateu ali na... Acabou! Ergue o braço, consegue o empate a equipe de Quixelô. E a equipe de Cedro proporcionou um grande espetáculo. Galera da Quixelô FM, da Mandacaru FM, também acompanhando a gente aqui nessa jornada esportiva. Que jogo foi esse, Alex Santana e Ítalo Renan? Vocês têm prioridade. Beleza, Ítalo, se tiver com algum atleta por aí, Ítalo, o técnico da equipe do Cedro sai abraçando todo mundo. Os jogadores do Quixelô caem aqui no chão, pois não, Ítalo? Eu estou aqui ao lado do Edinho, pode ficar sentado mesmo, cara. Estou ao lado do Edinho, ele que é conhecido como talismã de Quixelô. Edinho que marcou o segundo gol, aí empatando com a equipe do Cedro. Edinho, que emoção, boa noite TV Centro Sul, Iguatu.net. Você também fala para Quixelô FM e Rádio Mandacaru do Cedro, boa noite. Boa noite para todas as rádios, muito nome eu vou esquecer. Cara, esse gol colocou nós no jogo. Se Deus quiser, a gente tem uma batalha muito grande no domingo, mas nós vamos lá para dentro buscar a classificação. Obrigado, primeiramente, senhor, por esse gol e oferecer para todo mundo aí, porque estava na torcida. Meu amigo Padeiro, que torce por mim aí, pediu para eu fizesse um gol e falasse o nome dele. Para você, Padeiro, para minha namorada também, para todos que estão assistindo a gente. O Edinho que entrou ali no tava no banco, entrou no lugar do Igor Tabocas e a torcida dizia, o Edinho não é banco para ninguém. Assim mesmo, a gente tem que respeitar a opinião do treinador. Fico feliz por ele ter me colocado e eu ter feito o gol e é isso mesmo, vamos treinar a semana aí, vamos consertar os erros e a gente vai buscar a classificação lá em Cedro. Show de bola esse Edinho que marcou o segundo gol do selecionado de Quixelô. E aí o jogo de volta é no próximo domingo lá no Cedro com você, Alex Santana. André, vira a câmera pra cá, André, porque eu tô lá de outra feira também que foi destaque nessa partida com o Roberto, camisa 9, fez o gol. O gol exatamente aqui, do gol do empate. Robertão, que jogo foi esse aqui, rapaz? Agradecer primeiramente a Deus e a meu treinador Coruja por ter me dado essa oportunidade. Foi muito difícil estar aqui. Mandar um beijo para minha namorada que está em casa, a minha mãe, minha Aline, minhas irmãs Aline e Valéria. Só comemorando. Agora é só agradecer. A gente sabia que seria um difícil jogo, porque a equipe do Quixelô é muito, muito, muito bem falada. Mas a gente veio aqui, veio dar o nome do Cedro. E é muito bom ter feito o gol e ter ajudado minha equipe. Lá vai ser duro, né? Tô percebendo que vocês estão sendo aqui com a moral lá em cima. E lá vai ser uma guerra. Lá vai ser pior do que aqui. Vixe, Maria. Esperar. Ó, pra aí. Roberto, ele que é o atacante da equipe do Cedro. É contigo aí, Ítalo. E aí, eu estou ao lado do meu xará, o Renan. Ele que é o jaqueta 18 do selecionado de Quixelô. E eu via aquele sufoco ali, Renan, na área do goleiro Henrique, do selecionado de Cedro. Fala pra gente, cara. Muitas oportunidades de gol. E aí, o Quixelô teve a oportunidade de desempatar, virar. E aí, fala pra gente a emoção. Quixelô, dois para Quixelô, dois para o Cedro. O Quixelô vai buscar o resultado no próximo domingo, lá na casa do Cedro. Emoção, né, cara? Boa noite, TV Centro Sul, Iguatu.net. Boa noite, Renan, meu xará, TV Centro Sul, Iguatu.net. Foi um jogão, né? A gente não era o resultado que a gente queria, né? Até porque joga em casa. Para buscar um resultado no próximo domingo fora de casa é mais complicado. Mas está tudo em aberto. E trabalhar a semana, o professor Júnior tem um plano. A gente vai seguir o plano dele, se Deus quiser, buscar a classificação lá no Série, né? Com certeza, e aí tentar, de fato, como você tentou hoje, tentar enfatizar mais e botar a bola para a cidadela do goleiro adversário. A gente acabou pecando em algumas chances que teve, né? Não era chance bem clara, né? Porque era bola alçada na área, mas a gente tem que se antecipar do zagueiro e meter a bola na rede de verdade. Show de bola, esse é o grande Renan lá do Jiqui, filho do Pedro, filho de Quixelô, filho do Jiqui. Vai com você, Alex Santana. Olha, eu tô aqui ao lado do Luquinha. Luquinha, vem cá, Luquinha.
Cadê? Ô, Alex. Acabou a fala com o goleiro, fique tranquilo. Luquinha, rapaz, vou ser muito sincero. Depois que você entrou, disse o Roberto aqui. Eita, morrinha, o que aconteceu com o time do Cedro, que foi pra cima, foi com tudo e fizeram bonito aqui, rapaz. Que show, sai com uma alta impressão aqui dentro de todo mundo. Boa noite, bem-vindo aqui a TV Centro Sul, Iguatu.net. Jogo difícil, de um jogo, deu cartão de visita. É, primeiramente, boa noite por hoje estar aqui. E assim, tava ganhando o jogo de 2-1, eles empataram no finalzinho, agora é jogo que segue, vamos pro próximo jogo. Vamos lá, o jogo lá no Cedro vai ser uma guerra, né? Tô percebendo. É, vai ser uma guerra lá, que o prefeito humilhou nós, o prefeito Quixelô. Não humilhou não, que isso foi nada. Não, ele puxou aqui pro time dele aqui, mas não humilhou não, foi isso não. Não, bonito de trabalho, não foi não, não teve isso não. Ao contrário, ele elogiou tanto o Cedro, mandou um abraço pro Josino Titico aqui, mas foi jogo, é luta mesmo, mas não teve isso não, pode ser. É, isso é de jogo, mas lá vai ser uma guerra lá no nosso time, lá no campo. Vai ser uma luta grande. Vai ser uma luta grande. Valeu. Tu é do Cedro mesmo, Luquinha? Você de fora? Sou de Cedro, moro na Vila Nova. Você é do futebol amador ou já atua em que clube lá no Cedro, você? É, o time do Vila Nova. Vila Nova? É, quem é o comandante é Raimundinho, mas conhecido com Guardiola. Guardiola? É, Guardiola. É pra ir, rapaz, Guardiola. Luquinha, obrigado, Luquinha, pela atenção mais uma vez, viu? Tudo de bom, um abraço. Alex. Cadê o goleirão? Cadê o goleirão de vocês? Oi, Ítalo. Alex, eu tô ao lado do Pedro Henrique, ele que pediu pra falar com a gente, vai analisar o jogo. Pedro Henrique, boa noite, TV Centro 5, Guatu.net. Boa noite a todos que estão assistindo aí pela TV Centro. O jogo é assim, né? Nem sempre é vitórias. Aí o Quixelô ganhou de 1-0, aí tomou a vitória, caso que o futebol assim. Aí fez um gol, aí empatou. Aí lá, a torcida dele estava muito contente por esse resultado, dizendo que casa já estava ganho. Mas o futebol nem um jogo está ganhando. Quem sabe lá o Quixelô não vira jogo. Não faz um gol para classificar. Você, tu vai pra torcida do Quixelô lá no Cedro, domingo? Vou, Deus quiser eu vou, tanto que saúde nós vamos. Muito bem, esse é o grande Pedro, de onde, cara? Poço da Pedra. Poço da Pedra, manda um abraço pra tua família, pra tua mãe, pro teu pai. Esse é o grande Pedro Henrique, vai lá, Alex Santana, que a bola tá contigo. Agora eu tô aqui ao lado do goleiro, rapaz, que, do Cedro, que é o Henrique. Henrique, você é muito sincero, o Quixelô foi com tudo. Botou, foi pra atorar em cima de vocês ali e você foi que segurou a rapadura. Você sabe disso, você não é muito humilde, não vai. Não, mas todo mundo conjunto com ele. Mas você segurou o placar, que o Quixelô foi com tudo. O Henrique, Tércio Júnior ali, o narrador daqui da TV Centro do Sul. Henrique! Eu fui tacar a morrinha, que só tem ele dentro de campo. Henrique, parabéns pela apresentação, viu? Mandou bem. Boa noite. Boa noite, todo mundo aí. Rapaz, a gente veio aqui com o propósito de fazer nossa partida, né? Conseguimos fazer, nosso setor defensivo foi perfeito. Criamos muitas chances de gols também, os meninos conseguiram fazer as que a gente criou. E é isso aí, né? Conseguimos um belo empate aqui na casa dos caras, todo mundo contra nós, torcida, tudo. Clima, tudo, né? Até nossa viagem foi meio conturbada, porque nós demos prego ali. Agora deixa eu dizer pra vocês que no momento que deu prego, aqui a ordem foi que não pudesse, o prefeito daqui disse, não bota um carro, para que pudesse pegar vocês lá, viu? É interessante passar isso aqui. Eu sei que o clima existe, claro, de apoio, como vai ter também no Cedro. Mas teve isso nos bastidores que chegou aqui e disse, não, se não puderem vir, vão pegar um carro lá e vão trazer eles de lá para cá. Tem informação que chegou para a gente aqui, viu? Com certeza, mas graças a Deus deu certo. A gente resolveu lá mesmo, ver uma topica aqui de um amigo do motorista que estava aqui no Iguatu. Aí trouxe a gente para cá, né, e conseguimos fazer esse espetáculo aí para todo mundo que assistiu aqui e assistiu de casa, né? Foi um espetáculo, realmente. Vocês mandaram muito bem, a equipe que chegou também. Ótimo, um jogo ótimo de se transmitir e quem está em casa curtiu sem dúvidas alguma. E parabéns, pessoas, a presença de todas as equipes, as duas, mas você especialmente, que você mandou bem demais ali atrás. Parabéns, viu? Muito obrigado, pessoal. Eu sei que é bom demais, velho. O sentimento aqui é só gratidão. Agora a gente vai para casa, né, em paz. Agora lá vai ser uma guerra, né? Tô ligado já, né? Lá vai ser uma guerra. Como é que se diz? Hoje vai ser só paz, né? A partir da manhã o pau começa treinando todo dia, porque domingo é outra guerra. Eita, morrinha. Valeu, um abraço, Henrique. Tudo de bom, meu amigo. Um abraço, goleirão, viu? Mandou bem pra caramba, que quando o Quixelô tava pressionando, pá, de um lado pro outro, de um lado pro outro, aí esses caras apareceu. Ô, Ítalo, tô vendo que ali tá aquele momento particular, né? Momento particular, exatamente aí da equipe do Quixelô. Deixa eles lá, daqui a pouco aí vai conversar com a equipe, né? Não é, Ítalo? Fazer desse jeito, né? Com certeza, a equipe de Quixelô está ali no seu momento particular, ali com o técnico Luciano Quixeramobim, também com um grande apoiador do desporto do nosso município, grande incentivador, o prefeito Adil Júnior, e aí a gente vai tentar conversar também com o Júnior Quixeramobim, também com o prefeito Adil Júnior, ao término ali daquele momento
particular. Perdão por ter virado as costas para ti, Wilker. E aí, a gente agradece desejar todas as pessoas que nos acompanharam lá no Cedro, através da Mandacaru FM, também aqui em Quixelô, através da Quixelô FM, vocês que nos acompanharam pela tela grande da TV Centro-Sul, pelo Iguatu.net. E aí hoje foi jornada dupla, né, Alex? Lá já sabe, ô Técio? Ainda tá acontecendo, né? Tá rolando o jogo ainda lá no São Pedro, Técio? Tá. Pois é, Alex Santana, suas considerações nessa grande jornada esportiva, meu querido. Eu tava tentando ver se não dá certo, ô Técio. Ainda ia tentar falar ali com alguém da comissão técnica ali, né? Pra gente poder conversar no finalzinho. Ô Ítalo, quer tentar, Ítalo, ali? Não com o microfone, agora não, claro que é particular. Mas daqui a pouquinho, Técio, só você que você pode tentar segurar só um pouco. Vê se a gente consegue falar com alguém da comissão técnica aqui de Quixelô, né, para saber como Alex, é. Aproveitar, mandar um abraço ao Gabriel em São Paulo, de Quixelô, acompanhando nossa jornada esportiva. Lá em Itajaí, Santa Catarina, o Cleiton, o Nari Cleiton, toda a família. É sensacional esse Brasil de audiência, né, garotinho? E o pessoal em Catarina, no Bar do Marcos, lá em Catarina, mandaram a mensagem aqui para a gente aqui, dizendo que estava acompanhando lá o pessoal assistindo o jogo do Flamengo, do Palmeiras e colocando, como você falou, Tess, na viagem, no celular, ele que é de Quixelô, estava acompanhando lá em Catarina. Valeu, Marcos, um abraço para todo mundo que estava nos acompanhando, mas essa é a movimentação aqui. De um lado, as equipes estão concentradas, o pessoal está querendo conversar particular, né, Tess? Estão percebendo ali, tanto o pessoal ali, a equipe do Cedro, quanto também o pessoal da equipe de Quixelô. Aí, vamos ver se a gente consegue, né, Ítalo? Só uma palavra ali rapidamente do Adil Júnior ou do alguém da comissão técnica para poder finalizar e ter esse bate-papo exatamente com todos eles. Vamos ver se a gente consegue, Técio. Mas, Técio, vai ter forró daqui a pouco, viu, Técio? Vai ter forró daqui a pouco. Mostra aí, André. Consegue mostrar aí, André? Tem como mostrar daí? Consegue? Mostra aí, André. Olha aí. Vai ter que ouvir. Vai ter que ouvir daqui a pouco. É forró. Forró daqui a pouco aqui na Arena Quixelô. Então, para quem está em casa, show do Kelvin. Daqui a alguns instantes, tem show do Kelvin ao vivo aqui na Arena Quixelô. Deixa eu ver por aqui, ainda continua. É claro, aquela conversa particular. Estou vendo aqui o Júnior Quixeramomim esperando aqui. Alex, vamos fazer o seguinte, garotinho, nós vamos deixar aí, mandar os beijos da Mandacaru FM, já seguir sua sequência, sua programação, juiz da Quixelô FM, show. Grande abraço, parabéns, obrigado por essa parceria, domingo, se Deus quiser, estaremos de volta também nessa parceria, e você, nós vamos aqui, através do Iguatu.net, da TV Centro-Sul, continuar para conversar com a comissão, or técnica, de um lado e do outro e tudo mais, tá bom, Ítalo Renan? Beleza. Grande abraço, amigos da Quixelô FM e da Mandacaru FM, meu amigo JP Leandro e todos os amigos aí, diretores também, Jodô Jomiceiro e todos os amigos diretor da Mandacaru FM, obrigado pelo carinho e até uma próxima jornada esportiva. E o narrador esportivo também da Mandacaru também conosco, nos encontramos aí no próximo final de semana, ok, garotinho? E aí a gente agradece também ao Willa, diretor da Quixelô FM, como você já falou, também a direção da Mandacaru FM. Um forte abraço mais uma vez para o Padre Ademar lá do Cedro, um forte abraço, domingo estaremos aí no Cedro, ao jogo de ida do selecionado de Quixelô, e aproveito a oportunidade. Jogo de volta lá. Jogo de volta, na verdade. E aí a gente aproveita a oportunidade para mandar um abraço para o meu pai que nos acompanha ali na Vila Acampamento, o meu irmão Davi, também toda a família, minha madrasta Cleide, enfim, toda a família que nos acompanha neste momento. Audiência imensa, viu, Alex? Audiência imensa, um recorde mais uma vez. E aí, jornada dupla, e você. Daqui a pouquinho. Vamos fazer, Tess, aquela apostinha no grupo dos campeões, viu? Resultado final, viu? Entendesse? Aquela apostinha? Vamos fazer aquela apostinha no grupo dos campeões, no final. Tudo aqui. Faça isso não, miserável. Ah, vai ter, vai ver. Daqui a pouco. Ainda continua. Eu tô vendo aqui o Júnior Quixeramomim bem conversando muito. Ali, claro, com aquelas palavras de motivação. A gente observa, o prefeito Adil Júnior também se encontra por aqui. É um momento particular de todos eles. É claro que tem que se respeitar esse momento. Ali, a gente observa. Ítalo, não sei se você consegue conversar com o técnico do Cedro, que nesse meio tempo, que quando você estiver conversando com ele, é o tempo que a gente observa aqui a finalização desse momento, junto com a comissão técnica de Quixelô. Então, daqui a pouquinho, o Ítalo vem com a comissão técnica da equipe do Cedro, que está comemorando muito esse empate aqui na Arena Quixelô. É contigo, viu, Ítalo?
Enquanto isso, você ligado com a gente. Vai lá, garotinho Ítalo, fica à vontade. Ao lado do Gleudson, vulgo é o técnico da equipe do Cedro. E aí, ele fala pra gente, com certeza, muito feliz. Empate em cima do atual campeão do Intermunicipal. Responsabilidade imensa, jogo muito pegado. E a gente observava, Gleudson, que no início do segundo tempo, a equipe do Cedro estava com a posse de bola muito favorável, estava muito no campo de ataque do selecionado de Quixelô. E domingo o bicho vai pegar lá no Cedro. Boa noite, TV Centro-Sul. Rádio Mandacaru FM, Quixelô FM. Boa noite a todos. Né? Um alô especial ao pessoal do Cedro, né? O pessoal da Mandacaru. É isso, né? A gente entrou com uma proposta de jogo no primeiro tempo. De segurar um pouco mais, realmente, a gente sabe da qualidade do adversário, a gente sabe, é o atual campeão, não é à toa, tem uma estrutura invejável, mas tudo é dentro de campo. Então, no primeiro tempo a gente jogou um pouco mais recuado, segurando um pouco mais, era a proposta de jogo mesmo. No segundo tempo a gente já voltou com os três atacantes, como você bem frisou, a gente teve mais posse, a gente conseguiu encontrar os espaços no campo adversário. E aí, a gente conseguiu o empate e a virada, golzinho no final aí, pecado, mas a gente sabe que futebol é isso. Mas a gente espera sim fazer um outro grande jogo no Cedro, né? Vamos lutar pela classificação, não tem nada garantido, não tem vantagem nenhuma, o empate foi um bom resultado. Mas a gente sabe a capacidade e a qualidade do time que chegou, a gente respeita demais, mas lógico que a gente vai a campo em busca da classificação, né? E desde já, eu gostaria de convidar, né, de convocar o pessoal do Cedro, porque a gente viu a festa que a torcida do Quixelô fez hoje, né? Muita festa, muito barulho, torcida realmente muito inflamada, apoiando o time da cidade. E aí eu convoco o cedrense, a mãe de futebol, que possa prestigiar o próximo domingo, que vá ao campo do Barbosão na Vaca Morsa, que possa nos dar a força, que se Deus quiser a gente vai sair classificado desse confronto. E aí a gente percebe um instantinho, o Alex, a gente percebe a rivalidade. Com certeza a rivalidade só dentro do campo. Adil Júnior e João Titico são muitos amigos, fora de campo, só dentro de campo a rivalidade. Na realidade nem existe rivalidade dentro de campo. Os meninos têm vários amigos pessoais meus no time de Quixelô. O próprio Davi, Lefim, Igor, Ramon, vários. Não existe essa questão de rivalidade. Lógico, dentro de campo, quando a gente entra, cada um entra para defender o seu lado, né? Que é a vitória. Mas essa rivalidade, isso é mais um tom de brincadeira. Não existe essa questão de rivalidade. Lá, os prefeitos são muito amigos. Então não tem porque a gente alimentar esse tipo de sentimento dentro de campo. Muito pelo contrário. Show de bola, esse é o Gleudson Vugo Coruja. Domingo estaremos lá transmitindo e levando para você todas as emoções do futebol. Segura a bola que está contigo, Alex. Eu estou aqui ao lado agora do técnico da equipe do Quixelô, Júnior Quixelão. Júnior, percebi que ali foi uma conversa longa. Momento de desabafo também, mas o que é que você pode, é um momento particular de vocês, claro que ali a gente não poderia chegar, mas para quem está em casa, que viu exatamente você conversando, o que é que você pode resumir, o que é que mensagem você passou para todos os atletas? Boa noite. Boa noite, novamente. Assim, ali naquele momento a gente está falando um pouco da situação do jogo de hoje com relação à postura, entendeu? Tecnicamente, taticamente, a gente vai trabalhar na terça-feira quando a gente voltar. Ali mesmo a gente estava tentando fazer com que os nossos atletas não se sintam desvalorizados nesse momento, depois de um empate. Porque a gente já reverteu situações piores. Em 2019 a gente se sagrou campeão. Né? É inevitável hoje, nesse momento, a gente joga em pleno 2022, a gente não falar do que aconteceu em 2019, que é a mesma competição e a gente tem como base isso, né? As experiências vividas que são bem sucedidas, a gente tem que tomar como exemplo e reproduzi-las, né? Modificá-las, alguns pontos interessantes. É isso que nós, parte da comissão, né? Esse é o nosso papel, né? Então ali a gente está até mesmo pela essa questão, claro. Não existe rivalidade em momento algum, fora de campo. Você vê que a gente, até o nosso prefeito, né? A questão, o carro quebrou, a gente tentou... Isso, eu até falei para eles lá que eu fui colocado à disposição um carro para que pudesse trazer também. Isso aí isso não tem. Isso é a rivalidade, isso não existe, né? Aquela de guerra que possa acontecer dentro de campo, cada um lutando pela vitória, mas realmente isso aconteceu, eu acompanhei. Talvez um ato desse, de humildade, de simplicidade de um gestor, de um cara como ele, talvez isso vale mais até mesmo do que uma vitória dentro de campo, né? Porque isso mostra o caráter da pessoa, né? De se colocar à disposição para ajudar, companheirismo entre questão de políticas públicas aí que envolve os dois municípios. Enfim, né? Mas a gente estava falando dessa situação, né?
Assim, um jogador dele foi assim, um pouco, né? No calor do jogo, infeliz, em, quando terminar a partida dele, dizer que agora a gente vai pro terrão, né? Aí, não quero, né, em momento algum, colocar a situação, só quero explicar que foi isso que eu passei para os jogadores, porque eles escutaram, né, e ficaram um pouco assim constrangidos. Porque hoje, se hoje a gente tem essa arena, a gente tem essa estrutura belíssima, é porque a gente veio do terrão, né? A gente veio do terrão, a gente conquistou isso aqui, né? A gente tem um homem de palavra, né, que disse que se a gente fizesse, cumprisse com o nosso papel como atleta de campo, ele fazia o dele fora, né? E se hoje a gente tem isso, e hoje é compartilhado, não só com o nosso povo de Quixelô, mas de todo mundo, né? É porque, é verdade, lá vai ser um campo completamente diferente, exatamente do que tem aqui agora. Mas a gente percebe que você ali está dizendo que tem que ter a superação e tem futebol para isso, para reverter o quadro. Sim, sim, tecnicamente os nossos atletas vêm, todos jogam terrão, né? E a gente tem uma qualidade muito forte, né, nesses atletas individualmente, coletivamente, né? A gente hoje, fator estreia, vou falar da parte técnica, né? Na parte técnica, a gente sentiu um pouco a estreia, a gente fez o gol, abriu o placar. Eles, o professor, mérito deles, né, fez algumas substituições onde o time deles evoluiu no segundo tempo, né? Inclusive, conseguiram o empate, a virada, né? A gente mudou o nosso time, teve uma postura melhor, até que conseguiu o empate. Algumas vezes a bola teimou em não entrar, né? Ali a gente viu. Na verdade, o goleiro dele estava numa noite, noite muito feliz. Fez belíssimas defesas. E no momento que vocês estavam batendo ali, tentando fazer o gol da virada, no momento, mas o goleiro apareceu e fez um papel importante. Né? Tem que dar certo, quer dizer. Exatamente. A gente tem que dar méritos ao goleiro deles, a defesa por inteiro. Por inteiro, foi muito bom o seu defensivo. A defesa deles por inteiro foi muito boa. Parabenizá-los por isso, né? E aí tá aberto, né, cara? Eles empataram aqui, a gente vai para lá, o jogo está aberto, né? Uma vitória simples, a gente consegue a nossa classificação, que é o que a gente almeja dentro da competição. A gente vai treinar, né, durante essa semana, vamos conversar dos erros que aconteceram, vamos consertar e vamos, se Deus quiser, prontos para esse combate final. A equipe saiu inteira, você percebe que você vai ter à disposição todos os atletas à sua disposição? Tivemos... tivemos uma baixa, né, no primeiro tempo. Nosso lateral direito, Marcos, sentiu uma fisgada na coxa. A gente vai tentar recuperá-lo na semana, né, e a gente buscar com força máxima logo fininho. Também tivemos atletas que jogaram ontem, que a gente viu que no segundo tempo deu uma, né, uma caída de ritmo com relação à parte física. Mas a gente tem uma semana todinha para trabalhar e a gente ir forte para esse segundo jogo. Júnior, obrigado aqui pela atenção, parabéns aí pelo trabalho. Um jogo dificílimo, sem dúvida alguma, um campeonato dificílimo, mas é demonstração que está tudo nivelado e tem que entrar com a faca nos dentes mesmo, porque, meu amigo, os caras mandaram bem pra caramba do Cedro, aqui também foi muito bem em Quixelô, e agora lá está tudo indefinido e tem que ter muita garra e determinação. Está tudo aberto, né? Esse campeonato é isso, cara. Não tem como você dizer, rapaz, vai esse time vai ganhar, porque não tem, é imprevisível, né? A qualquer momento a gente pode encontrar uma situação adversa. Mas vamos se preparar para o jogo de volta. Obrigado aqui, Júnior. Júnior Quixelão, obrigado pela atenção. Ô, Ítalo, eu não sei se pergunta aí, o Ítalo, o Adil, pergunta ao Adil, pergunta ao Adil se ele... Deixa eu tentar aqui falar com ele aqui, né, ô Técio. Deixa eu ver, tá conversando ali com o Chocolate. O Júnior Quixelão vai conversar com ele lá. Eu vou tentar finalizar aqui. O Chocolate está ali conversando com ele, que é exatamente o delegado da partida. Deixa eu me ver aqui rapidamente. Para finalizar aqui só a nossa transmissão, já são 18 horas e 35 minutos. Deixa eu me ver aqui. Prefeito Adil Júnior. Os dois estão conversando aqui, o Chocolate. Vamos. Ô Alex. Oi. Eu estou aqui ao lado de um amigo, torcedor quixeloense. Opa, quem é a fera? O Anchieta, ele que estava, você entrevistando o Júnior, ele aqui no celular assistindo a transmissão. E aí ele me falava que gosta de fazer uma visão de jogo e fala pra gente a sua visão de jogo ali através da TV Centro-Sul. Vira pra lá, a câmera tá ali, ó. Fala a sua visão de jogo, a sua análise desse primeiro tempo, segundo tempo. Fala pra gente para a TV Centro-Sul, Iguatu.net, canal 177 da Brisa Net. Boa noite. Boa noite. A gente tem que comentar que o time deles entrou bastante
bem mal no primeiro tempo, mas no segundo tempo eles acabaram revertendo a situação e nós vamos acabar ganhando lá, se Deus quiser, lá no terrão, tá bom? Esse é o grande Anchieta, satisfação imensa conversar contigo. Vai lá, Alex, segura a bola que tá contigo. Não, o Adil tá conversando aqui com o Chocolate, porque eu queria só finalizar aqui com os dois. Eu queria pegar um depoimento aqui do Chocolate, que o Chocolate foi a primeira vez que veio aqui na Arena Quixelô, ficou impressionado. E foi o delegado da partida, né? Eu acho que ele deve estar passando aqui pro Adil, uma conversa desse particular. Mas eu vou ser intrometido aqui. Deixa eu me ver aqui. Prefeito. Boa noite, boa noite. Só pra finalizar aqui a transmissão, Chocolate, vem cá, Chocolate, vem aqui no meu Chocolate, vem pra cá. Chocolate. Tá dizendo aqui que teve na época do terrão. Eu queria finalizar porque ele me deu um depoimento, ele entrou aqui no campo, Adil. Ele disse que, Alex, que campo é esse aqui? Primeira vez que tô aqui, fico impressionado. Ele contando aqui pra mim, primeiro parabenizar ele por ser um amante do esporte, por ajudar a organização do Campeonato Intermunicipal. E ele falando que teve aqui em 2019 quando era terrão. E viu a diferença, né? E assim, a gente faz isso, claro, é uma obrigação por sermos prefeito da cidade, mas também há um bem querer muito grande pelo esporte para poder priorizar. Isso aqui foi feito com recursos próprios, não conseguiu reconhecer ninguém. E a população também gosta. Né? Você vê aqui um domingo, a população está toda aqui. Se você tivesse, você deve ter acompanhado em casa, mas se você tivesse acompanhado o Campeonato Municipal. Todo sábado, todo domingo era lotado aqui. A população de Xelô tem um amor muito grande pelo esporte. Se você fizer, você vê, ontem na Lagoa de Jatobá era a final do campeonato, não sei se vocês estavam transmitindo, mas tá lotado, lotado, lotado. E era campo de terra batida. Terra batida. Então, aqui na nossa arena, que a gente chama, tem até uma estrutura melhor e a população não deixa de vir, né? Diferente, do mesmo jeito que é nos terrão. E a gente espera sempre melhorar, fazer mais, porque a gente gosta do esporte. Quem faz esporte não faz por dinheiro. Não faz por outro benefício, não seja por gostar. A chegada desse rapaz no Iguatu, lá, nós fazíamos parte da liga e fizemos uma junção e ele sabe disso. Ele também é um grande desportista, mas ele sabe que a gente está lá se doando todo dia. Esporte, com as transmissões esportivas. Antigamente você acompanhava na rádio, mas você não vivia a emoção que era, você vê a imagem, né? Diferente. É diferente. Mas Chocolate, impressionante, né, Chocolate? Eu sei que você chegou aqui, ficou impressionado, é algo incrível. É, foi a primeira vez que eu vim aqui na Arena Quixelô, hoje. Comentei com ele, comentei com você na entrevista, fiquei muito grato, brilhante o trabalho. E até dei a minha opinião com relação aos prefeitos da região que cruzam os braços para o esporte. Eu sei que precisa gostar, se eles não gostam, mas façam pelos desportistas da sua cidade, que eles merecem. Eu só digo isso. Obrigado, Chocolate. Adiós, Júnior. Satisfação. Chocolate, satisfação, prefeito. Vamos lá. Vamos lá. As feras vão saindo aqui. Só para finalizar, prefeito Adiós Júnior. É um jogo importantíssimo. Eu percebi ali que foi muita conversação, claro, fator de motivação, mas é a demonstração de que está muito nivelado todas as competições, nivelado também todas as equipes. E está aí aberto. Agora, cidade do Cedro, né? Esse gol foi importantíssimo, esse gol no finalzinho, Alex, porque se nós fôssemos para o certo com o resultado adverso, mesmo vencendo lá pelo placar que fosse, era pênalti, pelo regulamento da competição, que eu acho até que o regulamento poderia ser revisto. Ora, o saldo de gol é critério em todas as competições, por que que aqui não? Mas o resultado do A2 nos permite vencer lá e passar adiante, né? Então eu espero que nós consigamos jogar lá e jogar melhor do que jogamos hoje. Hoje a bola não entrou, de fato. A equipe criou muitas oportunidades no primeiro jogo, mas a bola não entrou. No segundo tempo, eu acho que tem um pouco do cansaço, tem um pouco da acomodação de já estar vencendo o jogo. E isso fez com que nós levássemos o empate em seguida. Na tentativa de desempatar o jogo, acabamos tomando um contra-ataque que fez com que o time do Cedro fizesse o 2-1. Mas nada está decidido, nem para um lado, nem para o outro. E nossa equipe com certeza vai ao Cedro com amplas condições de sair de lá com a vaga. Muito bem, percebendo que motivação de sobra, tem de sobra ainda. Claro, a gente conversou com os atletas, eles sabem que podem render mais. Que nosso time, na minha visão, é superior ao time do Cedro. Mas a superioridade não se traduz na teoria, se traduz em campo. Em campo, os times realmente criaram o resultado do jogo, 2-2. Ninguém foi superior a ninguém no jogo.
primeiro tempo foi, nós somos superiores, segundo tempo eles foram superiores. Mas jogador por jogador, aí tem que faltar as condições de passar adiante. Só para finalizar, aqui a entrevista, passar para você, para apresentar a transmissão. Eu conversei lá com o Ailton durante a transmissão e deu um problema no carro da equipe do Cedro. E o Ailton, na entrevista, disse em alto e bom tom, a gente recebeu ordens suas para que pudesse colocar um outro carro à disposição da equipe do Cedro para que pudesse trazer caso não tivesse as condições. Parabéns, é por aí o caminho mesmo. A gente, claro, todo mundo quer lutar para que possa ser o vencedor, mas o fair play ele é fantástico e a solidariedade também. Isso aqui foi algo que destacou, os internautas perceberam também e tem que dar os parabéns. É por aí o caminho, viu, Adil? Muito bom, parabéns. Não, Alex, isso pode acontecer com o time de Xelô, pode acontecer com o time de qualquer time, né? O Joãozinho, como eu já lhe disse no começo da entrevista, no começo do jogo, é um grande amigo, é um grande prefeito, é um cara, assim, de um carisma formidável. Eu estava brincando com ele até agora no WhatsApp, ele dizia que a equipe dele ia ganhar de 3-1. Quase ele vence. No final teve um jogo, um gol ali, que eu disse, meu Deus, vai dar os 3-1 do Joãozinho. No final acabou 2-2. Então a gente está aqui para cooperar um com o outro, para se ajudar. Isso fortalece o esporte amador, fortalece a região. E quando isso acontecer comigo, eu tenho certeza que ele faria a mesma coisa. Adil, obrigado mais uma vez, prefeito, mais uma vez. Boa noite, satisfação, uma honra enorme estar aqui em Quixelô mais uma vez. Pronto, tá bom por hoje. Vem cá, Ítalo, vamos finalizar aqui, Ítalo. Nós dois aqui juntos, vem cá, Ítalo, vamos para cá. Técio, vamos passar para você, Técio. Agradecer aqui mais uma vez. Essa parceria aqui incrível. Garoto, parabéns. Eu gosto demais de fazer pista com você, cara. Você é show. Técio, passo pra você aí. Eu e o Ítalo aqui finalizando o nosso trabalho. André, valeu, Andrezão. Andrezão, incrível, André. Parabéns, meu filho. Obrigado por tudo. Rubão, cadê Rubão? Só levanta a mão, Rubão. Obrigado, Rubão. Vamos embora pra casa. Muito feliz. E Técio, satisfação, viu, amigo? Ao lado dessa pista aqui, uma imagem do André, junto com o Rubão na técnica. Passo o comando pra você, Gogó de Ouro. Uma honra, enorme satisfação. Obrigado, torcedor, pelo carinho, obrigado pela liderança, obrigado pela imensa audiência. E passo para ele, o Gogó de Ouro do Centro-Sul, Técio Júnior, com você, Técio! Grande abraço, valeu, garotinho. Alex Santana, um abraço a você ligado com a gente nessa jornada esportiva hoje, que selou no Intermunicipal. 2-2 aqui nesse primeiro jogo, jogo de volta no próximo final de semana na Vaca Morta. Um grande abraço, vem Brasil Esportivo, Glauber, narrador esportivo aí da Mandacaru FM. Obrigado, os amigos também lá de São Paulo acompanhando nossa jornada esportiva. Estamos chegando à reta final, obrigado Rubens Duarte, trabalhou aqui na direção de imagens, técnica e tudo mais. André Wilco na câmera, jornada dupla aqui também na Arena Souzão. Encerramos por aqui. Um Brasil de audiência, a gente volta no próximo final de semana. Obrigado e que todos tenham uma ótima semana de trabalho com as bênçãos de Deus. Um grande abraço, meu Brasil Esportivo. Valeu, Rubão!